pessoal sou eu o pequeno Smirnov. o Ben-Yur já vai começar mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras as grandes aventuras do pequeno Smirnov até mais bem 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 E aí, galera, tudo bem? E aí, tudo bem, galera? E tudo, tudo bem, you're. na verdade, tudo, tudo, tudo bem. Tudo Ó, Cara, queria tudo começar you're. hoje falando, porra, a galera é... Às vezes eu vejo no Instagram, né, a sabe, galera... Sabe o que eu achei engraçado <laughs> que que é, porra? agora? Vai lá, fala, é. vai lá, vai lá, vai lá. Que eu lembrei agora que você começou com porra a frase da última vez eu não sei se foi a última conversa que a gente teve se foi pô, toda vez que eu rezo para Deus eu falo Deus pô acho que Deus se importa Com esses palavrões e aí pô ficar. sempre eu vejo é uns posts no Instagram ah. da galera com um novo amor né e aí é hum. ai meu amor quantos momentos não sei que lá é, queria dizer que é muito especial estar aqui com você, aí porra, passa umas semanas, acabou o relacionamento, aí é, <laughs> qualquer, apaga todas as fotos com o cara e aí tá com o outro já, semana que vem ou duas semanas depois, é com a mesma isso coisa é... escrita, amor, quantos momentos lindos, é. Isso é no geral é um caso específico Não. Você tá <laughs> incomodado porque parece... Daqui, assim, que é um caso específico. Não é específico, é um comportamento é. padrão que, infelizmente, eu vejo é... Tá tudo bem com o seu relógio? Claro, pô, meu relógio, ele manda, é. como é que é? Avisos pra eu respirar, pra eu ficar mais atento. Hum. Se, se, ele fala, será que é hora de meditar? Vamos, sua pressão sanguínea tá um pouco alta. Tá bom, é, essa é a sua primeira vez, esse é o Benio Podcast. Eu sou Yuri Moraes hum. e esse é o Bento Ribeiro. O Benro Podcast hum. é um podcast mais... Mais cast do Brasil porque alguns podcasts são mais pod mas o nosso é mais cast é. rapaz e eu vou te dizer galera muitos, tá boatos, mais, né? é, muitos boatos estão correndo aí na internet que a gente é. é mesa cast mas a gente é podcast tá não tem mesa cast que não parceiro tem uma mesa mas não é mesa cast é um podcast que, que faz tá? um mesa cast é uma mesa a gente tem uma mesa. Mas não, esse não é mesa cast, esse é podcast. Então vamos anotar nas agendas e no diário aí, hein? Isso é, isso é podcast. Tá, tá bom, tá bom. Hoje é dia de segunda de metal, cara, no Benhur. É, e não vai eu ser sei. a esquerda nem a direita que vão derrubar Calma. esse podcast, não. Desculpa, acabou. Já a gente vai chamar nosso convidado, Rafael Bittencourt, um dos criadores do Angra Puts. aí, que é a grande banda clássica aí, grande músico. E fã do Bo Burnham, cara, que eu não sabia, olha só. Olha. <laughs> Fã do Burnham. Desculpa, a gente conversou um pouquinho aqui antes do, de começar. E... Eu, é... Eu, quem é fã, assim, fã máximo é o é o Tony. Do Rafael. Né. Hoje é. ele falou, pô, traz o Bento, traz um pouco de pó pra gente O Meu sonho, era nós <laughs> três juntos. Eu falei, Tony... Não, um pouco demais, é, Tony. Tem uma família é, aqui, tá? Relaxa, não é o um melhor exemplo, né? É. Pra um pai de família. Mas aí ele falou, não, foda-se, foda-se. <laughs> Eu falei, não, cara, não. Na boa. É. Aí é, é engraçado porque é verdade, né, cara? É, foda. Mas enfim, cara, hoje é. O Tony tá feliz, cara. Essa semana é a semana de aniversário do Tony. Veio o Rafael Bittencourt e vai vir o Wagner Boys ainda, cara. Então, Puts. tudo coisas relacionadas com a vida do Tony. A gente se preocupa com o Tony aqui, né? Show, cara? é verdade. E... Ele acha que não, mas. É. É. Mas enfim. O que a gente tem que fazer mesmo? Ah. Episódio de hoje patrocinado pela Insider. Não, não acredito. É Sério? verdade. Mais uma vez, Insider. Caramba, esse patrocinando. podcast, vou te dizer, tem os é. melhores patrocinadores, né? Hum. E um dos melhores, talvez, talvez o melhor de todos é o que traz pra você o programa de hoje. Porque o que interessa é o hoje, né? Sim, o amanhã agora. É, o amanhã não existe ainda. E o passado também não já existe. passou. Não, não existe, existe mais, porque passou. Você lembra? Não é exatamente o que aconteceu, né? Exato, porque, né? Eu não lembro de nada, então não aconteceu nada. <laughs> Mas eu vou te falar, é. Então, de hoje, hoje, quem tá vestindo a gente aqui, ó, a minha camiseta e é do Yuri, oh. é do Insider, oh. Oh. nossas tech shirts. Estamos é vocês hoje, exato, hein? Exato, olha, a gente tá verde hoje. É? Minha cor predileta, por sinal. Eu ah. vou te dizer aí, sempre se pergunta: por que, que é tech shirt? Por quê? O que, que é isso? Tech shirt? É, oh, exatamente. Por que, isso Eu vou te falar agora, meu amigão. Sabe por quê? Porque essa camisa aqui tem uma tecnologia, certo? Que evapora o suor com muito mais facilidade. Que não deixa aquele suor impregnado no corpo, entendeu? Aquela nhaca mesmo. Aquele fedor desagradável né, de suor. Talvez seja só eu. <laughs> mas aí ele melhora muito. E o melhor de tudo, ele combina com vários estilos. Você já pode emendar várias coisas. E uma das melhores coisas, você não precisa nem passar a roupa. Entendeu? Ela já tá, ó. Eu, às vezes, chego rápido, deixo meio jogada no, no sofá. E aí ela tá meio amarrotada. Mas eu já pego, rapaz. E eu nem preciso passar. Tanto porque eu nem tenho passador de roupa. Ferro! <laughs> você nem sabe o nome disso, né? <laughs> É, usa o código bem 12 para ter 12% de desconto no site inteiro da Insider. Tem cueca, tem, porra, tem meia, tem um monte é. de coisa maneira lá. E tudo de alta qualidade. E compra sua da Tech shirt ou uma dessa aqui, ó, essa aqui, ó. É uma maiorzinha, não dá para ver direito, Meu mas show, é bonito, irada, bonito. É... Você esqueceu de dizer é, uma coisa, oversized. né? Esqueceu de dizer alguma coisa? Qual? Cupom eu acabei de falar do um... Falou mesmo. É, cara, então eu, eu esqueci que... de ouvir. Vai. Tá o passado <laughs> realmente não existe para o Ben. <laughs> e aí eu vou te dizer, é. olha e você também que eu sei que e mulheres sofisticadas, inteligentes, estão ligadonas aqui no Beniuá também. Todo dia quando a gente transmite, elas, né, certo? Elas param, param elas descem do cavalo e param suas atividades, certo? Um happy hour, um trabalho sofisticado no escritório, periria, certo? E elas também podem vestir modelitos aí da Insider, basta aí no site tem modelos aí, você vários combinam com o seu Se estilo. Se você toca numa banda de metal e fica girando a cabeça, suando, cara isso Tech é. Shirt, cara, pra por que você, não? Rapaz. Ó, Benio 12, código, muito obrigado Insider por patrocinar mais um episódio clássico, obrigado. talvez, aí, vamos ver. E aí veste a sua Tech Shirt aí, fala pra gente o que você achou, tira uma foto, manda aqui que a gente vai talvez mostrar não sei, mas a gente vai gostar de ver Boa, obrigado Insider e... Também temos camisetas novas do Benhur da loja. Tony vai deixar o código aí do lado. E já tem a aba direto no YouTube aí, ó. Você tem lá comunidade, não sei o que, é, na canais. Que ela tem loja agora. Então você vai ver todos os nossos produtos lá. Acho que se pronuncia loja, né? Loja é o nome da loja. Cara. Show. l o l l Tava te testando, já. parceiro. Aqui é um eterno teste. Gosto de testar as pessoas. <laughs> Vamos fazer um teste? Vamos, claro. Roda T3. essa vinheta aí, Tony. <laughs> Tem é, outro teste. É verdade, tem outro teste. Tem outro teste. <laughs> Antes da vinheta, tem o teste cego que eu esqueci completamente. É, quero, mas eu que quero ver, tá porque você deu sorte Olha, nos últimos testes cego. Se cegos. a tua cabeça não tivesse grudada, oh, você oh, perdia, oh, parceiro. Oh, oh. Os últimos testes você deu sorte, é, mas é? agora a gente deixou mais difícil. É aqui. mesmo? Como? Três camisetas. É Você tem que falar quantas camisetas que são da insider e quantas não são da insider. já ouviu falar de um personagemzinho chamado Matthew Murdoch? Vulgo demolidor. Matthew McConaughey? Não, Murdoch. Ele ah. tem os sentidos totalmente apurados. Isso eu, Ken. Eu tenho todos os sentidos apurados. E a visão ah. também, né? Temos três camisetas na mesa. Opa, e eu tenho que descobrir o quê? Qual é insider? Qual não é insider? Tá. Então. Hoje tá difícil, hoje tá complicado, rapaz Hoje tá complicado Por favor, não me faz passar vergonha hoje aqui tá complicado. Hoje tá complicado Essa, acertei? Você <laughs> tem um toque mais... Vai lá, Deixa eu ver, vai. vai lá Posso ir? Pode, cara, quantas são insiders, pois... quantas não são insiders pois. Me dá um tempo, o tempo tá correndo? Tá correndo O que que é isso? É o alarme é... É. Ah, isso é um alarme É, pra tá. você parar Me e... dá cinco segundos, me dá mais cinco Tá bom não, é cinco segundinhos, tá? Vamos. É, como é que é? Espada justiceira, Me dê a visão <laughs> além do alcance. Então, ó, essa daqui eu vou dizer que é insider. Tá Acertei? Bom. Acertou. Eu vou nem cara. abrir o olho. Eu não sou assim. Eu nem abro o olho. Será que tem outra insider aí? Pô, rapidinho. Vamos embolar, porque eu não quero coisa fácil para mim hoje, rapaz. É. Hoje não. Não quero facilidade. Então vamos lá. Essa daqui, ó, não é a da encerrada, ah! rapaz! Rapaz! Caralho, você é o campeão do teste cego, é, Obrigado, hein, cara. obrigado, papai. Vamos pegar aqui. Valeu. E agora chega de teste, Tony. Chega de teste. Show. Vamos passar essa vinheta de verdade? Paulo para todo mundo, ben -ur. Grande Rafael, seja bem-vindo ao bem um, um... Opa. Opa! E aí, cara? Já tá? Já voltou a, a vinheta? Já saiu Já saiu. Estamos, aí, estamos ao lá, vivo para algumas cidades do Brasil. Quem que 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 seleciona mesmo. no YouTube qual cidade que vai passar, assim. Merda. Deus permita que a sua cidade seja uma das selecionadas, porque. Ó oh, e antes que eu me esqueça, ó, oh, seu presente da Insider. Oh, cara, muito obrigado, muito obrigado. Aliás, eu também tem é. um presente. Poxa, não o acredito. Senhor, eu só tenho um hoje. Pô, tem que o é um HQ que eu escrevi. Porra, irado, ó. o Templo das Sombras. Legal. A gente já legal. sabe quem legal. vai levar. Sendo né? Sendo os senhores. Com bookplate. também. Chique, hein? Bookplate. Será pois que vai é. ser eu que vou levar é essa a resposta também? Auto... Autor Já está é? autografado. Está é. é. autografado aqui para a Yuri, cara. É, obrigado, legal mesmo. Viu? Obrigado, Valeu. Insider. Obrigado a vocês. Legal. Sabe que tem duas pessoas nesse podcast, né? <laughs> a vocês, eu claro, falei. Claro, claro. <laughs> Ficou chateado, né? Não, relaxa, relaxa. Obrigado, irmão, por ter vindo aqui. Viu? Cara, eu que agradeço o convite, estou muito feliz. Mesmo? Você é calmo, né, Rafael? Agora é. que eu percebi que Cara, você é. Eu, na verdade, é. eu procuro é. É, manter a calma. É. Eu sou ansioso. Hum. Sou bem ansioso. Então. É um eterno trabalho de ir respirando e tentando manter a calma, né? Quando, ah. na verdade, a minha natureza... Não sei nem se é minha natureza, mas, assim, o, se, eu não tomar, se eu não procurar oh. ser calmo, eu acabo sendo um cara você escreveu agitado. isso ou desenhou também? Não, seguinte... Você é um desenhou ex... também? Não, não, não. Tem Porra, um ilustrador. É eu, isso aí eu fiz com em parceria Pô, arte, do, do Ale Santos, né, que é um, ilustra um ilustrador maravilhoso. Foi assim, um dos professores e coordenadores lá da, da, da Pan-Americana de Artes. Porra. porra, irado. Você é top de linha, hein? É, não, o cara é muito bom. Aliás, é A história aí, não eu não eu. sei, porque você vou ser honesto, eu não li ainda. Não, vocês vão. Mas eu eu acredito espero que vocês né? que Tomar, parece. Eu sei que, que é você grande. também escreve, né? Sim, o sim, passo quadrinho, tudo. né? Então, então, depois você me dá um toque, né? Então, tá o seu feedback. É. Mas eu tenho. Então eu fiz em parceria. Eu, eu tinha uma história. Que, foi, que chama o Temple of Shadows, que deu origem a um, li, a um disco do Angra. Sim. Na verdade, ele a, as músicas começaram até antes da história, mas... Deixa eu mas... só falar aí, a edição lindas hein? A impressão, caprichadaço. É, foi, é, foi uma parceria com a Estética Torta, que é uma editora de Minas Gerais, que está se especializando, de certa forma, em quadrinhos para o mercado rock. Né? Ah. Então eles têm o do Slayer, tem o do Dio, se eu não me engano... Que maneiro. Tem o a fizeram do Chaves. Ah, é? Olha. Um é outro grande um... metaleiro aí um da história. <laughs> Deixa eu te <laughs> falar. É. O, que, que, o que, que é quadrinho para o pro, pro público rock? O que, que é? O que, que é mais? É mais rádio que O que é mais? Não, é uma coincidência, na verdade. É que é, ele é, é uma editora... É feito pelo público do rock, pela não, galera é do rock. É, os assuntos, os quadrinhos, o, o assunto nos quadrinhos dessa editora, muitas vezes, mas não sempre... É, ...interessa o público rock. Por exemplo, um quadrinho da Slayer, entendeu? É, que isso aqui. O... Interessa isso aqui... o público rock, não só o público fã em quadrinhos, é meio isso. Né? Isso aqui veio de um disco do Angra, entendeu? Então, Exato. O pessoal que gosta... Aí, uh, é. o Felipe Castilho, que uhum. é um roteirista, muito bom também, uhum. ele nos ajudou a transformar essa história no, no, em quadrinhos. Uhum. Um quadrinho um, página 2, pá, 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 foco no cara, sai do cara. Propôs a apresentar um novo personagem, que é o, vamos dizer, o vilão, né? para gerar movimento na história. Qual que é a história do. É uma história fictícia que eu escrevi sobre um cruzado, um cara uhum. nas cruzadas, que se vê matando né, os inimigos lá em nome de Jesus e passa a questionar isso. Né? Uhum. E no que ele questiona e se nega a matar o inimigo, ele falou: você assim, Num, numa batalha lá, ele não quer espetar a faca no, no muçulmano, mesmo sendo atacado, ele está sendo atacado. Aí ele é ele, o colega dele de, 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 do batalhão lá deda e fala você tá, você tá excomungado, né? Você uhum. tá excluído e tal. E a, não, e ele é ferido, ele é ferido e tal. E ele é acolhido e cuidado por uma família de muçulmanos. Ele uhum. é um cara ferido no chão e a família de muçulmano então acolhe ele para cuidar dele e ele melhora e tal. Oh, os spoilers todos, hein? Cuidado, hein? Essa é uma Não, parte pequena bastante... da. É. é, bom, já todo mundo é. spoiler, né? Mas, mas já essa é, que a que a conversou... é a jornada de desse cara de autodescobrimento, redescobrimento dele, do que ele acredita. E... Exato. Né? exato. E para o leitor, o questionamento, né? Porque ele se aplica é, é atemporal, né? Até que a gente, que os seres humanos né, parem de, de brigar em nome de Deus, a história permanece atemporal. Sabe. Image Comics, tá ligado? Não. Esse selo é uma. É um selo que, que, que uma galera super bombada, assim, nos anos 90, 2000, de Ué. desenhistas. Não, Image, pô. É, uma editora, sim, mas eu tô dizendo o como spawn. surgiu o Spawn. Ah, tá, é. tá, tá, tá. Uma Cara, galera... eu, eu, eu sou ignorante mesmo. Não, relaxa. Não, não, não. É porque eu até vou um procurar jeito. no Google. Mas é. é uma galera super bombada, assim, se reuniu e fazer essa editora que era mais underground e aí. O Todd McFarlane. Ele lançou uma época no passado que era um título que era do Kiss, que Olha era da isso. banda Kiss, que era Psycho Circus. Ah, sim, né? E aí era com a banda assim, eles eram uns personagens assim de quadrinho. Eu não me lembro como é que era, mas era uma coisa meio de terror assim, meio de Ah, eles gostam. O Kiss é, é bem cross, -media. eles já fizeram uns uns filmes do passado, que estão no parquinho, <laughs> bem trash mesmo. Ah, é mesmo, O Kiss é. eles, é. eles fazem tudo, né? Tem caixão é, do Kiss, tem qualquer coisa. Posso te falar é. a, a melhor é. que eu ouvi nos últimos é. tempos do Kiss, cara? É. Eles hum. lançaram encordoamento pra Air Guitar. <laughs> Não vem nada? Vem seis pacotinhos vazios. Caralho! Fazio. É, então você é. tem lá o encordoamento do Kiss, todo bonitão, papapá. E aí, dentro, uns saquinhos, envelopinhos, igual de encordonamento normal, seis pacotinhos, todos vazios para Air Guitar. É, então, é. Você compraria esse, As inventaram. pessoas comprariam para guardar um. As pessoas já não tiram <laughs> da embalagem nada mesmo, elas guardam, tipo, elas item guardam. de colecionador, então nem faz e, diferença ter e coisa... E o pacote? Aí. Cara, eu consigo imaginar, é. olha só, o Jim Simmons. Né? Consigo é. imaginar um cara, vamos dizer, de uma, de uma marca de cordas, tipo a da Dario, uh -huh. né? chegando pro pro Dincimos e falando Dincimos eu tenho uma proposta para fazer uma corda do Kiss aí o Dincimos analisa analisa tá, tá, qual é o público ah o público são os guitarristas uhum. hum, ok e quanto custa x tá legal o cara levanta ele fala não não muito obrigado eu não quero e o cara vai embora aí o Dincimos pensa cara eu não quero vender só para guitarrista eu quero vender para todos os fãs do Kiss <laughs> não é e outra ele me falou que o custo de fabricação é X. Se eu não botar a corda dentro, fica mais barato. No fim das contas, o cara vai gastar a mesma coisa. E vai comprar. Porque é fã do Kiss, não porque vai tocar guitarra. É. E o cara da Dadar nem ficou sabendo que a ideia dele ainda foi melhor. Ele vende corda sem corda dentro. É. Para todos os fãs do Kiss, não só para quem toca guitarra. Então, é, é impressionante a inteligência do cara. E, e a certeza de que o fã vai, vai comprar... Uh, o quis estampado em qualquer coisa, mas não pode ser aleatório, um, um, um controle remoto, um isqueiro qualquer, não, sempre com alguma sacada que que que, que mostre que é o quis mesmo, uhum. porque isso é tão engraçado, você sabe, já, já virou, já virou folclore o merchandising dele, né? Então, uhum. quanto mais ele faz as pessoas rirem, rirem com o seu produto, melhor é. eles yeah. tinha uma, uma ideia de continuar a banda depois que todo mundo morresse, né? É, não, já, já iam começar um tempo atrás uh -huh. essa coisa de uma espécie de franquia, não uh -huh. é, que seria o vamos dizer o cover oficial do Kiss para dar e o show do Kiss com toda a sua, com todo o seu glamour e o endosso oficial e eles ali por trás, né? Uh -huh. Aí eles fazem sempre uma última turnê, uma última turnê, uma última turnê, como essa que tá rolando. Uh -huh. <laughs> Você foi, né? Não, dessa vez não. É? Não, porque eu já estava decidido a ir ao Metallica uhum. e já não tenho idade para ir dois shows na mesma semana <laughs> foi legal Metallica puta foi cara é. foi demais foi demais foi demais porque o Metallica eles tem um lance que assim o show é um pocket show os caras num espaço pequeno o Lars a, a, o praticava do, do, do Lars é quase o tamanho do chão assim sabe todo mundo mais ou menos do mesmo uhum. nível pertinho um do outro ali E... Puta palco gigante, quase o tempo inteiro vazio, com uma porrada de telão, uhum. pra, pra todo mundo ver eles tocando ali, os sons mesmo. E eles tocam os sons de todas as fases da banda, entendeu? Os caras uhum. tocam em estádio, então tem, tem, tem Eu conheci fãs de todas as, fases. <coughs> todas as músicas do Metallica num jogo de videogame que era, tô acredito. Qual? Que era Guitar Hero, que tinha aquela guitarra. Era Guitar, Guitar, Guitar Hero. A, Hero. E, Sério, é bom? E, era bom, e tinha. O do Metallica era o mais difícil. E era o mais viciante, tinha todas as músicas aí, tinha. Sério? Uma, tinha as animações da banda mesmo, me Esse, Puta, esse era, um, era o melhor que tinha, era o Metallica. E. Porra, eu queria tanto que eles relançassem isso, né? Mas o Angra não teve merch, não? Merchandising, assim? Coisas assim, produtos. O nosso merchandising, a gente. Uh, não, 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 não temos essa relação com os fãs do tipo de lançar um pacote de cordas sem nada dentro e eles acharem não, engraçado. Não, não, não. Ser não. Isso. Eles vão falar, <laughs> esses caras são <laughs> mercenários mesmo, filhas <laughs> da puta, dominadores. Não, não precisa ser isso, né? Mas. é, Sim, a gente, é, a sim, é, o a gente bem, tem tá. um merchandising. Aliás, as bandas de heavy metal, é importante o, o lance do merchandising e na composição mesmo da receita para a banda existir. Né? Isso é, é importante tem, pra caramba. Tem muita pirataria no Brasil né, de merchandising. Também, também. Tem pirataria até melhor às vezes. Que eu... não, é ruim para vocês <laughs> ter tanta pirataria? O que vocês acham disso? Olha, a, a... bom e ruim, né? Uhum. O, o, o bom e ruim no mesmo sentido é o seguinte: você tem um concorrente de certa forma desleal. Sim. Muito bem, né? Mas não tem problema. Ter esse concorrente, porque o lado bom disso é que ele estabelece um padrão. Você não pode estar pior que ele. Uhum. Você não pode estar pior que o pirata, certo? E, e, e o pirata, ele quer fazer algo que seja bom e barato. Ele não quer fazer algo ruim. Ele vai pensar pelo barato, mas quanto melhor for, melhor vai vender. Né? Tinha uma celebridade aí que eu esqueci o nome essa semana, eu estava lendo aí Sertanejo. O Gustavo <laughs> Lima faz o tchê, Não sei, o que, que ele fez? Não sei, que isso... o, algum site estava usando a, a imagem dele poste e vendendo camiseta com a foto dele, assim estampada com o filho dele, e o cara não tinha a menor é, noção <laughs> do de que, mer que, que, o que, que era isso, caneca, Olha tudo só. com a imagem do cara, ele perdendo maior, é. maior grana e não autorizando. né tipo uma, uma, sabe, uma típica foto de paparazzi, assim, ele andando Sim. na rua e estava estampado em assim, uma camiseta para vender. É, bom, você vende tudo, né? Eu ouvi falar que no World of Warcraft os caras vendem o dragão, vendem o escudo, ah, vendem. Ah, nos videogames. Né? É. é. Por quê? Você vende, né? Você... Não, mas isso aí é absurdo. Isso, não, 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 mas não, você tá ligado nesses videogames? Não, game, eu fiquei joga? sabendo hoje, hoje, através do Felipe, baixista do Angra, a uhum. gente estava tocando e ele contou que ele gosta de jogar esse jogo e tal e que e tem uns caras que eles chegam nos, puta, nos níveis avançados lá, de repente o cara Sei lá, ele consegue voar em cima de um dragão, um pássaro muito louco. E, <laughs> e por ele ter, ter é, conseguido isso aí, ele vende para outras pessoas que não têm a capacidade, vamos dizer, né, uhum. de pegar o próprio dragão. E outra coisa que eu achei interessante é que tem sequestro. Sim. O cara, com todas as suas mochilas e armas, etc., o cara investiu 20 mil reais naquele, personagem, naquele avatar. E aí conseguem sequestrar dentro do jogo aquele cara. E ele pede em off pra pessoa, na vida real, né? Dinheiro. 3 mil, sei lá, para soltar o cara. Caralho. Olha só, é um crime cibernético dentro dos jogos. É, né? Eu lembro que teve uma vez no World of Warcraft que os caras tiveram que separar o, o servidor do Brasil do resto do mundo, porque tava tendo isso. A galera ficava só dentro de mim, roubando todo mundo. Caralho, a galera Dei, sequestra falava, até no... Assim, a, a, a reportagem era muito boa, assim... Oh, o jogador L3, L3K, que é tipo Lelecta, tá, né? <risos> <risos> roubou três jogadores, aquele lá, no mesmo dia. Sim. Caramba, mas é. é tipo sequestro relâmpago, saiu do, da vida real para um jogo. É um sequestro relâmpago. É, exato. É tipo o Elon Musk falando: olha, o metaverso vai dar certo, se não é entrar brasileiros. <laughs> eu tô brincando <laughs> brincadeira tu viu esse negócio do Elon Musk aí, tu acompanhou? dele comprar eu o acompanhei ele, ele comprou, comprou o mas ele não comprou ele, não não comprou. Comprou. ele falou não? que? ele acabou não, não comprando ah, pá, é eu, a, a notícia que eu ouvi foi que comprou mas aqui é também foi do boca a boca ele, ele falou, cara, falou eu vou comprar, só... ele deu pra trás e daí ainda tá nesse negócio. Ele falou: não, eu quero comprar, mas tem que comprovar que não sei quantos por cento é usuário real e não usuário falso. Ah, legal. Exato. E até limpa um pouco é. a barra dele, né? É. Porque parece que ele tava querendo investir numa plataforma de liberdade de expressão já contestável. É. Não, assim, o que eu, o que eu acho que ele quer fazer é o que ele já faz do Twitter agora: que é tipo, ele. Solta umas frases, sobe o dinheiro pra aquele um negócio, ele ganha um monte de dinheiro. Só que ele vai fazer isso mais mais de uma maneira mais simples, assim, né? Sim. Pra tipo o Mr. Burns lá é. dos Simpsons, né? É. Mas será que é pra liberdade de expressão mesmo? É, é. Eu acho que não. Não, né? eu estou dizendo... Não, mas será é. que esse propósito? Talvez. Cara, seja, falando, né? tem gente. Boa. Tem gente que está acreditando, né? Na realidade que hoje conecta a civilização humana, que é a internet. Né? Tem gente que leva a sério, acredita que aquilo é o mundo, sabe? Uhum. E eu acho que é isso que ele está fazendo. Ele está brincando, na é verdade. Ele, ele conseguiu uma espécie de inteligência estratégica para ganhar dinheiro com, com isso. E, e não tem jeito. Né? Na internet você seduz, hipnotiza, uh, manipula. Você não acha a pessoa... que a internet é, é, é o mundo mesmo, mas as não, redes sociais é que são realmente talvez um, um problema, é... uma epidemia? Mas a internet em si, né? Pô, a gente pode ter milhares de. Né? Não consigo imaginar a vida agora, né? Sem ela. Ah, eu também não. Sem a gente Mas ter um a vida celular. Existe. A vida não, a não, existe, dela, óbvio. Né? Mas eu acho que as vida. redes sociais, quando a galera fala que é a internet, eu acho que é mais as redes sociais, não ah, acho, tipo Instagram. Sim. Hoje, e, existe hoje uma é. promoção da, da, da futilidade, assim, muito grande de uma época para cá. Assim, um... E isso é, para mim, não é culpa das redes sociais, assim. Eu me... e, sabe? De você tem que postar milhares de fotos suas e ficar se comparando eternamente, Sim. né, com as pessoas e tendo esses algoritmos que decidem que notícias que eles te mandam para te estimular meio negativamente, né? É. É que tu não assim, é muito ligado, não. Em... Sou, sou, sou dependente, né, disso. Hoje você, hoje é tipo um rio onde você pesca o seu peixe para você viver, né? É. Então, a gente depende de ir até esse, até esse rio pescar esse peixe de um mercadinho de bairro se ele tiver na internet ele já vai ter mais sucesso ele vai ter um outro universo de pessoas sei lá que ele pode vender e vai para o correio e põe as coisas e vende sei lá mas o fato hum. é que as redes sociais elas são um, espe um espelho das próprias pessoas espelho de nós entendeu então o que faz essa vaidade nessas né, coisas futilidades elas aparecerem é porque nós estamos numa fase muito superficial da humanidade. Mas a gente está acordando para muitas coisas e confuso, porque a gente foi bombardeado com tantas verdades, tantas informações. Né? Eu, eu tinha enciclopédia na minha casa, era o máximo de informação que se encontrava era ali, e no Jornal Nacional. Uhum. Agora não é mais isso, é você com toda a informação do mundo ali e notícias também, com diferentes perspectivas e lados. É. Né? Eu, eu fico imaginando quando é que o Google se tornou a maior autoridade de informações do mundo, inquestionável, assim, é. o maior pro, filtro pro, de informações O Bento fala isso porque ele, para ele é o Facebook, né? Cara? Não, mas eu estou dizendo assim, <laughs> não existe outra, outra ferramenta quando você vai pesquisar que não é... que é uma água? Está aqui. Não, ó. já, já. Aqui. Ah, não, tu fiquei... traz a tua? Não, que eu não confio lá com a gente. Estranho, hein? Estranho. Trazendo a tua própria não, água. É, eu boto o um própolis. Ah, ah, tá, se, se quiser tomar que... a sua, fica à vontade também. Não, é. imagino, né? Mas assim, quem controla que informações, o Google vincula ou É, o Google. Con... Não, mas. Por que, que ele é a maior autoridade? Ah, e quem sei. filtra aquilo, quem controla aquilo? Eu acho que é uma empresa que cresceu demais e tomou poder disso. Tinha várias concorrentes no começo da internet, no Brasil tinha o um KD, lembra disso? Essa resposta é, é quase simples, porque é. é assim, quem controla são os acionistas. É. Sim, mas né? o Google é tipo a fonte de informação oficial da internet. Todo mundo, quando quer procurar alguma coisa, dá um Google. É como se fosse uma, um oráculo de informação é, suprema o, de o, todo, toda mas a quem é? A concorrência não se deu bem, né? Yahoo não se deu bem, todo o lembra que tinha Cadê no Brasil? Tinha vários, hum. mas eles você começaram Você lembra que Quando muito... foi vendido o Google, ele é uma, uma fábula, muito dinheiro, uh -huh. porque é tipo você inventar uma, uma arma nuclear, um negócio que não é. tem preço para quem quer ter poder. É. é, é. você tem uma ferramenta de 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 de, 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 busca, conexão, de, pesquisa, de né? conexão, de conexão e de informação muito forte. Então, por exemplo, aí os caras, é, se você tiver dinheiro, né, o poder para comprar uma boa parte das ações do Google, você é, vai mandar. Você perguntou quem que manda? É. Né? Mas aí eu sou um acionista, eu não estou tomando as decisões internas assim. Estou querendo uma fatia como um businessman. Eu acho que estou pegando uma fatia do negócio que está indo bem coração, mas eu não tô decidindo, né? É, depende que conteúdo depende eu tô, Quanto você é acionista, você faz essas reuniões com o pessoal todo mês, sabe? De, é, isso, de, de, decidindo a é, direção que o negócio vai... Desculpa, mas a gente só está aqui no âmbito da especulação é, total. É porque é. a gente ah, mas eu pensei que isso era mínima... brincadeira. Né? Não, mas eu estou dizendo assim, alguém poderia isso realmente... isso não é um mesa cast. Não. É. <laughs> mas alguém... Por isso que não é um mesa cast. <laughs> alguém, poderia, alguém poderia, de fato... Se a gente fato, tivesse que... não estivesse especulando, é. seria um mesa cast. É, mas alguém, de fato, você o Yuri, ou alguém poderia vir... Olha, não, galera, eu já pesquisei sobre esse assunto... Eu não, sei que geralmente, quem faz isso... Geralmente, sou... numa empresa grande, quando você é um acionista muito grande, você tem essas reuniões, você decide é. para qual caminho a empresa é. vai. É. Não, e assim, é assim, tem os valores da empresa e os acionistas todos têm que estar entendendo os objetivos, as missões. Né? Por exemplo, a Al-Qaeda, você resolve comprar uma grande fatia do Google, não sei se pode. É. Não sei, entendeu? Agora, se os caras do, do, do petróleo, da saúde... Não sei quem são os caras, mas são os caras que estão... É. Uh, manipulando a gente, que nem o, o Elon Musk, que faz a gente ir pra cá e é. ir pra lá, manipulando é. os mercados, né? Porque será que ele comprou o Twitter, né? Essa você? É porra, você tá com o um cabelo, né? Em cima, tô né? Tô com o cabelo. Porra, cara. parabéns. Porra. Graças a Deus. Eu aprendi. O meu cabelo tava. Meu cabelo é muito ralinho, né? E eu. Uh... Mas é grande, né? E grande e não tenha é, falha, tem né? velho. Pô. Pra quem estiver no Spotify é. e não está vendo, nós estamos falando do cabelo mesmo, tá, pessoal? É. Não, assim, mas tudo bem. Mas não é, pô, porque é, geralmente a galera é tipo bom jovem, sabe? Ele tem puto orgulho ainda de ter o cabelo original, original dele ainda, né? Tipo, normal Sim. e não ter perdido. Não que seja ruim, né? Mas Sim. perder, mas é uma dádiva mesmo, né? Você manter o. Seu cabelo original e grande ainda, né? <laughs> Ué? Bruxa, obrigado. É. Eu fico feliz de né, é. você ter adotado. Valeu o banho. É, valeu o que investir no meu shampoo, amor. Continua é. comprando. E deixa eu te perguntar: como é, é que você é encara essa tecnologia toda e essas redes sociais? Como Cara, é que você navega por essas é, coisas não, assim? Isso até é com o que eu queria perguntar. O Angler existe desde quando? Desde 1991. Então vocês pegaram muito tempo da banda sem internet, né? Sim. Então como que foi quando Sim. chegou para tipo? Qual cara é o impacto olha só disso. Estamos falando de 30 é. anos, né? Um é. Ano passado inclusive nós completamos 30 anos. Pô parabéns cara. Obrigado, Obrigado. parabéns. Obrigado 30 é. anos. Esse podcast e... também. Que Outro legal. <laughs> que bom. Chegamos é a 300 é. anos, pessoal. É. 100 anos de bem, -viver. É mais para 30 dias, vai. Assim, é. Não, vocês estão bem. Vocês começaram no passado. É, vamos é, fazer um ano agora. É. Mês Sim. Então, legal. Pô, muito bom. Sim. muito, muito bom. bom. Só fiquei com inveja que os é. Deixa ele falar vai. dos 30, 30 anos <risos> agora. <risos> Do que, que foi <laughs> Falei, fiquei com inveja dos 30 anos que os competisse. Ah, assim. é. Com alguma coisa. Relaxa, é. eu então, né, nós, nesses 30 anos, muita coisa aconteceu. Você tem ideia, uhum. né? A primeira demo que nós fizemos, nós fiz, gravamos em fita cassete. E uhum. mandamos por correio para a gravadora, que também nos respondeu por correio. E eu acredito que, naquela época, apareceu no escritório do nosso empresário uma máquina de fax e tornou a coisa mais ágil, mais rápida. Uhum. Então a gente trocava fax. Quantos anos você tinha no, no começo do ano? 19. Caramba! Você começou no início da sua vida, o Angra. Então, Sim, assim, caramba. caramba. Passei a maior parte da minha vida no uhum. Angra. Sou o único da, aqui, do começo né, da formação original. Sim. E tô, tô com 50, vou fazer 51. Caramba. Comecei com 19. Pô, tá bem exasco, cara. Pô, tá com 51, Obrigado. tá bem. Tá 51, bem exasso, né? Parabéns, cara. Tô bem, cara. Graças pouco a a... cabelo branco, né? Não, eu tenho um pouco. Eu tenho pouco? Um pouco, eu falei, pouco. Sim, exato. É. É. Mas tá começando agora a ficar grisal, meu bruxesco. Boa, tá? genética, uma boa genética, boa genética. Uma boa genética. Isso é verdade, cara. Isso é verdade. O meu avô teve cabelo até o final. E falinho, né? O meu pai também teve cabelo até o final. Cabeludo, meu pai é mais falam... cabeludo que eu, assim, em termos de volume. Você tem que seguir o seu avô por parte de mãe. Meu avô por parte de mãe também era bem cabeludo. Tá vendo só... Bem cabeludo. E pra quem é roqueiro, né? O cabelo comprido é uma parte bastante importante da profissão. Cara, isso mudou! Hã? Isso mudou! Ele é. falou com uma tristeza na fala. Tá vendo? É, né? né? quem... É. Isso mudou, tá? É. Costumava ser. ser é Tinha uma época que, se não tivesse, se não fosse cabeludo, você não chamava pra banda. É. Você acredita? Quando eu comecei, era é, tipo assim: é... ah, toca bem, mas não é que tu tem cabelo. Poxa, toca bem. É, os Beatles mesmo, eles foram mó. Na época eles tinham um cabelo meio comprido, assim. Então Forçaram uma, eles a cortar é, franjinha. mas eles tinham um cabelo meio que, né? A galera, porra, esses Sim, Beatles. cabelo Com esses cabelos aí é. compridos aí. Não, não. É. acho que nos anos 80 que a galera, a galera perdeu a linha um pouco, né? Começou a vir twister de sister, assim. A galera começou a ficar com aqueles cabelos. É, esses era mais. É. Tipo, supla, é. né? Meio armado, meio armado de Olha, galera, manda aí, ó vocês aí, mandem aí as suas perguntas, dúvidas, que a gente está atendendo todas as solicitações, tá? Exatamente. <laughs> Calma, é que ele vai entregar uma marmita lá, ele faz isso no meio do Como podcast. Como assim? Ele, ele tem que fazer boas ações durante o podcast. Ah, tá. Ele sai. Mantém a boa imagem. E volta. Mas desculpa, daí você começou com 19 anos. 19 é. anos é. Ah, comecei numa na, na própria faculdade de música né uh -huh. Fui estudar música Caramba, ah, onde você fez na faculdade Santa Marcelina ah. faz me faculdade de artes Santa eu não Marcelina sabia que tinha música lá tem eu conheço pela mo moda faculdade de moda né? artes plásticas e tá. música no ah, mesmo prédio que legal no mesmo prédio e é maneiro a faculdade é cara é, é legal é legal as instalações são ótimas uh -huh. né os professores são muito legais é uma faculdade é uma instituição né é, gerida por freiras uhum. e elas são muito legais muito cabeça aberta assim imagina de artes né mesmo Pô, que legal. por exemplo da minha turma uhum. na faculdade de moda quando eu me formei eu, é, paralelo comigo foi o alexander Kovic. ah que legal Aliás, um abraço aqui para kovit adoro ele também fomos é. colegas de faculdade e ele já era genial entendeu e as freiras, cara, tipo, super apoiavam aquela criatividade maluca dele, uhum. entendeu? Eu lembro que ele fez um desfile na faculdade uhum. e a, a gente fazia os recitais de música. Uhum. O pessoal de, de moda e de artes plásticas gostava de assistir. Os uhum. músicos, né? Sim, sim. Os caras se estu estudando, levando a sério, a porra, né? Aham. Uhum. E os desfiles também eram levados bem a sério. Teve um desfile do Arcovite, que eu lembro, que eu nem lembro dos vestidos, mas é, as modelos, que também eram as meninas as alunas lá, uh -huh. passaram segura passavam segurando cabeças de boneca, só a cabeça da boneca, é pingando sangue, cara, então para não sujar o auditório ele ainda fez um, ele forrou de branco e tal, forrou de branco o caminho e tal, e encheu aquelas bonecas sei lá com, com algum líquido, né, ficava acho que provavelmente assim, né? Uh -huh. né, aí na hora das meninas entrarem então elas seguravam assim pela cabeça e desfilavam assim, todas as meninas, Caramba, né? que legal, despejando sangue, lembrando que isso foi noventa e poucos, a própria estava no começo uh -huh. Pô, que então deveria. esse tipo de comportamento na faculdade assim, sabe? eu testemunhei porque ele era ele era contemporâneo é que... maneira e, <coughs> e as freiras tranquilaça com isso tranquilaças, Pô, tranquilaças tranquilaças porque elas imagina é ali cara a faculdade de artes pode os professores tudo sabe tentando despertar nos alunos a maior loucura possível uhum. e, e dando algum embasamento estético de história da arte referências isso é a parada né uhum. mas o rock and roll tem que ser meio né eu acho que o rock não tem que ser meio punk assim tal então, e Cara, eu sabe acho... as músicas tem que ser mais sabe Sim. assim com mais letras sei lá mais de revolta mais de questionamento social assim entendeu ou, ou meio algumas temáticas mais às vezes sombrias não sei o que é lá mas é ao mesmo tempo tem aquelas bandas é, de rock meio evangélicas assim né de Deus mas essas aí na é meio ridículo desculpa mas não. essa é assim ah eu acho um pouco não, não, vou te falar mais um pouco porque não poucos, poucas é, poucas rappers e, e bandas de rock conseguem falar de Deus sem parecer cafona, entendeu? Tipo Entendi. poucos, se não parece muito cafona, entendeu? Grande tipo um abraço, cara, tá junto. É, grande. tipo um cara, né, sabe? É, tipo, sei lá, é, Jesus, hoje vamos louvar, yeah, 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 porque ele é bom, ele é bom, ele é legal, sabe? É meio bom. Você tipo... tem que fazer uma música hoje até o final. Não, aí, é, não é muito. Pega o violão aí. <laughs> não, eu acho o seguinte, hoje eu vejo que o rock, o que ele tem que ser é intenso. O rock tem que ser intenso. Não precisa ser necessariamente punk, como você falou, ou revolta, de, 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 mostrando uma revolta, né? ou até questionador. Não. Ele tem que ser intenso, porque. Eu, na intensidade de um ser humano jovem, daquela uhum. geração. Entendeu? Ele vai mudar através das gerações, ele vai se transformar aqui agora através dos séculos. Ele foi, ele iniciou, vamos dizer, no século uhum. passado, mas o rock vai permanecer sendo o rock. Né? O que vai definir, o que vai dizer né, lá no futuro, quando eles forem olhar, ah, aqui é o rock acabou, né? depende do quanto ele realmente ainda sobrevive dentro do mundo. Tipo, ainda existe festival rock em Rio. Uhum. Existe, digo, não existe. Mas não tem rock direito, né? Tem, mas ele inclui outras coisas. Por isso que nós vamos entrar numa seara uhum. que tipo assim, então vamos tá, então ok, vamos entender que o rock é uma música intensa. E aí a música intensa que é a intensidade do jovem, o ser humano daquela geração. Então o jovem ser humano, que já não sou eu, eu faço rock quando um jovem ser humano de 1990. Uhum. Eu não faço o rock necessariamente que um jovem ser humano vai fazer hoje. Eu não acho. Eu acho que eu sou mais aquele, um estilo, uma, uma, uma visão que teve no rock. Eu continuo fazendo porque é a minha parada. Tem gente que gosta e tem jovens ser humanos que gostam. Mas eu não sei se é a expressão daquela massa, daquela né? turba de jovens de hoje. Sobre o evangélico, o que, que eu acho? Se a música é intensa e, ele, e, ele, e Jesus, para ele, é um tema intenso, e ele fazer essa mistura, legal. Para mim, eu acho legal. O fato de parecer cafona é que eu acho que nós não somos o público. Eu não sou o público dessas bandas, entendeu? Uhum. Então, aí a minha opinião pode até parecer assim, tipo, ah, tá, é diferente, não me pegou, uhum. né? Mas não me pegou, porque eu não sou o público mesmo. Mas não pegou ninguém, porque... Nossa, mas espera é aí, cara tem mas eles não aí. são... É, nunca nenhum festival oficial de música. Ah, eles concorrem a prêmios de música. Eles têm que ser uma categoria oficialmente separada. Talvez internamente eles tenham não, premiações para a própria... Não, aí preconceito mesmo. preconceito Tanto dos evangélicos com o que eles chamam de mundo secular. Uhum. Okay? A arte secular é aquela que não é evangélica. Certo? Então, esses, alguns evangélicos, eles têm um preconceito com o que é secular e o secular tem preconceito com o que é evangélico. Então, fica essa coisa. Mas, por exemplo, Oficina G3, que é uma excelente banda evangélica, eles tocaram no rock Hill. Não foi na melhor hora, né? Mas tocaram. Quer dizer, existe também um, um mundo né, da convergência, uma zona cinza ali que se conversa, porque eles têm fã, sim. O Oficina Não. G3 tem muito fã fora do mundo evangélico. Uhum. Né? e os evangelhos também tem muitas bandas é, que eles o... admiram fora daquele universo. O Oficina de E3 é realmente um caso que estourou essa bolha aí, porque eu escuto, eu nunca escutei essa banda, mas eu escuto sobre essa banda desde que eu, tô, que eu sou adolescente, sem assim, sabe? Tipo todo, da galera que gosta. Assim. Mas uma coisa que eu fiquei pensando da outra coisa que a gente estava falando ali sobre rock é que, que define o que é rock, né? É. Então assim, você tem alguma resposta? Porque se você pega, sei lá, Chuck Berry, Roy Orbison para Papa Roach é uma coisa completamente diferente. Sim. O é. que, que define, pra hoje em dia, assim, pra continuar assim, se for tudo eletrônico, não é mais rock? Pois pô... é, até a questão da guitarra, né? É. A guitarra, ela era muito presente no rock. Uhum. Então, por exemplo, o rock era um riff de guitarra com o um cara cantando em cima. Uhum. Então, o, o cara cantando e a guitarra fazendo riffs era tradicional em todos os estilos do rock. Uhum. Seja um tema, o Sister of Mercy, não precisava ser um riff Iron Maiden. Qualquer uhum. riff, um riff do Sex Pistols, né? É... O, pô, Rolling Stones e tal. Então essa coisa. Agora não tem, os Beatles um dia não tem muitas músicas que na guitarra não está em evidência. Sim. Então aquelas dos dois troncos principais, né, da árvore do rock, que eu acho que é o Beatles e o Rolling Stones, esses dois troncos já deixa a gente na dúvida. Então, cara, eu, eu prefiro definir assim, música intensa, não precisa ter guitarra, uhum. música intensa que fale sobre, revele de maneira sincera, de maneira autêntica. Entendeu? Uhum. Sem bunda molismo. Não precisa ser contestador, mas se for... Por exemplo, o Frank Zappa, né? Sim. Frank As Zappa é. ele era um músico mais experimental, uhum. né? Que, que, que flertava com a música erudita, com o jazz, com um monte de coisa. É, mas a atitude dele é extremamente roqueira. You know? E o Frank Zappa é amado por, pelos roqueiros também. Então a gente tá... É difícil dizer, é. né? É difícil dizer. É. E tem uma, mas tem uma galera agora que, que faz uma, uma parada que tipo, é tipo um resgate, ou, o rock tem que sobreviver, ou tipo, não de, o rock não é. pode morrer. Cara, tu concorda que tem, tem isso que o rock tá embaixo, sei lá. Tá vendo, aí, cara. Desculpa, desculpa, galera. É outra desculpa. Marmito. Desculpa, é. pô. Já vai, isso já vai acabar em cinco segundos, tá? Eu nunca, nunca cara. Nunca a vida continua, a vida eu não continua. Quero, não é? posso parar a vida, não posso parar é. de viver, fingir que não existe a vida, sabe? É, é, desculpa, pessoal. O Bento não pode parar de viver. É, pô, né? eu tenho Exato. que, às vezes, responder que Desculpa, eu peço perdão, não é por isso, porque não é né, meu. Imagina, é. tá tendo uma reunião de condomínio. Não e é do meu tá precisando feitio. pegar os últimos. É. Não é do meu feitiço, mas. Não desculpa, é, né, pessoal? Bento. E, aí. e é. o que é. bandas de rock vocês gostam? Vai lá, Bento? Eu? As mais clássicas, eu gosto é. do Metallica, ah, tá. na minha playlist tem Rolling Stones, Metallica, Legal. Led Zeppelin, é? Rock é, and? é rock, é. opa. Pink Floyd. Putz, é. isso você tocou a ferida, hein? É, deixa eu ver, Beatles também tem, é rock and roll, né? Elvis Presley tem muito. Tem, tem gente muito... que acha Beatles você acredita? É, é mas... É, é a minha banda favorita, cara. É, então, tem que essa coisa que é. você falou do, do Cafona, né? Eu acho uma heresia falar Total. isso dos Beatles, mas tem, tem gente que não se sente movido, ao tocar. Tem uma música deles que foi eleita a pior de todos os tempos, do Beatles. Uma. Dudu, du, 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 ah, é. du, Boa, du, do, boa, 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 essa não música, dá, bem. Łだ, da, mas, oh, Não, não, bağ... não. Essa do, do do, Não, isso é do. The é Police, né? Ah, é, é do de Polícia. Desculpa. Obladi oblada, Essa é a pior música deles? Tem uma Eu queria eu que a minha pior música Tem uma que foi eleita, isso é The Police, cara. Fundir. É o Bladio que eu tô falando dos Beatles. É o Bladio ah, é? que, Quem que botou nisso? Foi o Rafa Stadeuca. É. O... é tipo <laughs> assim, é, é tipo, pô essa música até já. É, o Offspring plagiou essa música. Sim, você lembra? Eu lembro, tipo assim, pô. Eu lembro. Tipo, Na assim, cara dura, né? Não é a melhor música dos Beatles, mas tá longe de ser uma música ruim. Agora, tipo, uh, bom? É, é que era meio eles. Eles flertavam com meio que tudo que tava aparecendo aí. É, a galera ficou meio assim porque eles pegaram meio reggae, né? Que, e fizeram uma coisa que não é meio reggae ali, né? Mas foda-se também. Tá às vezes Bon Jovi. Qual era a outra mesmo? Guns. Às vezes me deixa, se eu escuto, me deixa com uma sensação estranha. Não, é mesmo? não gosto de Não reggae. gosta de Guns? É tipo aquela, como é? Ah, o primeiro disco do Guns eu acho it's foda. o title. É? É, não, não, não. não. É, bon Jovi, é, então, falei, é. Bon Jovi é ah, tá, o tá, Guns tá, tá, and tá, Roses. Tá, tá. Às vezes quando eu jogo. O Bon Jovi é assim. você também não gosta. Uh, Bom Jovem? É. Eu, eu gosto, mas me deixa, me deixa meio estranho. Eu Sério? É. Mas fica com você, explica melhor. Sei lá, é você assim. Você sente meio... uma coisa quente por dentro? É, na... Não, me deixa meio estranho, assim, me incomoda um pouco, não sei. Sério? Mas é, vai é. é ver que toca um lado seu que você ainda não conhece. De deixar esse lado florar, <laughs> não sei. É. Que lado somente. É, é, sei lá, é um som que às vezes me. me não sei. Desperta alguma coisa que não é... é o Red Hot Chili Peppers, é rock também, eu gosto também. É rock, também, opa, né? cara, É, mas... Ali, aqui, é o, quando pintou... Aerosmith é, eu, eu não gosto, a que... Aerosmith eu não gosto muito também. Pô, é? Aerosmith tem uns discos Olha muito só, bons, cara. Essas, todas mais recentes, vou falar uhum. mais recentes, porque de 90 pra... Uhum. 89 para frente, para mim, já é recente, né? Uhum. É, que, você, que você falou, não são também as minhas favoritas. Nem vou falar Bon Jovi. não é minha favorita, imagina, nem o próprio Smith, que é muito, muito boa. Pô, aquele o Ganzer disco... quando veio, eu achei também não gostei, achei cafona. Ah, é, então era boa, isso foi, que eu ia pô, falar, só o, que eu não queria repetir. O Aerosmith nessas <laughs> é, fases do, dos anos 90, eu não gosto também, sabe? Tipo, é. mas, porra, o Draw the Line, puta, é disco fudido, assim. Os primos, você já viu esse disco? Eles é desenhados na capa, assim? Draw the line, é, é um filme, não? É um disco. Antigas do do Aerosmith. Ah, tá, tá, tá. tá. Então, puta. Mas assim, no ano, no ano 90 não dá, pra mim. Cara, menos. mas assim, tem umas músicas é. deles muito boas, essas recentes. O God of Arma ah, é? Agedon, ah, aqueles videoclipes <laughs> glamorosos eu gosto. É, então é. Essa, aqueles já... clipes que é do do Aerosmith você não consegue contar até dois, tipo, dois segundos ele já muda. Não tem um plano que dura mais que dois segundos. um, do, um, do. <laughs> Tem uma que eu Sério? não consigo é? ouvir é, também é, Do Aerosmith é. Eu não consigo ouvir mais é. Que é aquela Nenhuma? Não, ah, tá, tá, uma tá. só ah, Que é aquela tá, tá, tá. I don't close do do Caralho, eu não consigo music, mais bem. ouvir essa é, música, não, cara mano. Você é. imagina o Bruce Willis morrendo, né, cara? Não, mas tipo Titanic <laughs> também, aquela música não... Você lembra como machucou, né, O final é. do filme? <laughs> é, parece, Bruce Willis é o ídolo da vida dele, cara. Oi? Bruce é é Willis é o ídolo, ídolo da vida é. dele. Sério? Não, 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 é, não é. é meu ídolo, é. Como né? não é? Porra, não é meu ídolo que cinematográfico. que melhores filmes do mundo. Né? É. Eu é. gosto dele no cinema, mas não é meu ídolo da vida, né? Tipo, meu ídolo é Stephen Hawking. Tô brincando. Vou te falar, vou te falar, o... É. gostei do Bruce Willis no. Justamente no. É, see Dead People. Ah, Porra, Sexto Sentido, sexto sentido é claro. É. O Bruce Willis, tá em ah, classes, Bruce Willis né? está em vários ah O Bruce Willis está em morro, pô. Ele faz Doze Macacos, cara. Ele né? é Olha, Doze Macacos, Filmaço, Corpo cara. Fechado, é, Sexto Sentido, Armagedon, Duro de Matar. Não, mas Sexto Sentido. Ah, sim, é. sim, sim. sim sexto. Sentido, com Fiction. com Fiction. Pulp Fiction. Seven, né? É. Imagina, ele não que era você, creio o número. É. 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 Não, Seven não tá. Mas, que, quem o que, que você escutava com 19 anos quando você começou? Com o... 19 anos? É, quem que era As suas bandas. Cara, eu gostava muito de Queen's é. Rice. Queen's Rice é uma conheço. bandaça assim, sim, sim. que chegou assim, num ponto, uh -huh. nessa época, justamente, que eles lançaram um álbum chamado Empire. E tinha uma música Silence, o álbum inteiro, bom. Uh -huh. Mas aí tem uma música chamada Silent Lucidity, uhum. com a orquestração do Michael Kamen, que é um cara foda. Desses também, que depois orquestrou pro Proer Smith e um monte de gente. É um descasso e os caras estavam bombando. Uhum. Mas depois a banda deu uma... uma, uma sei lá, desvirtuaram um pouquinho e foram para outro caminho, né? Sim. Por conta do que o heavy metal, justamente nessa época, no começo, ele teve uma parte dele que saiu da grande mídia e virou uma bolha à parte, uhum. Não é? É, então é. O próprio Metallica deixou, levou o Metal pra grande mídia, mesmo, e, com o Black Album. É, o Metallica acho que foi o maior exemplo, né? De banda. Virou a maior banda do mundo até hoje, assim, né? Sim. Com o Metal. Porque assim, até o Iron Maiden, que é gigante, não é a mesma coisa que o Metallica, assim, né, no mundo todo, assim, de tamanho, assim. Não, é, e é público diferente é. mesmo. É, é, é diferente. E o, e o Iron Maiden nunca fez esse crossover que o Metallica fez uh -huh. de hoje. Atravessar o mundo do heavy metal. Uhum. Hoje, puta, um monte de meninas cantam Odeo a Forgiven, uhum. entendeu? É, o disco deles de, de tributo agora tinha uns caras que cantam reggaeton. É sabe? Você tá falando menininho. É, assim. é ridículos. Mulheres não te viam cantar. Isso, é. <laughs> Esse tipo de música não é pra mulher cantar, né? <laughs> Não, não é isso que eu quero dizer, cara. Não é isso que eu quero dizer. É assim, eles realmente, ah, ah, vamos dizer. Meninas com dizer, um perfil de público que está ouvindo Britney Spears e, uhum. e. sei lá. Justin Bieber, também curte no seu playlist The Unforgiven. Sim. Sim. É isso que eu estou falando. Vocês atravessaram. Não sei se esse estereótipo de público vai ouvir alguma do Iron até porque o Maiden não faz balada, assim, música mais lenta. E aliás, quando eles fizeram, fizeram uma, né? O Wasting Love. Quando eles fizeram aquilo, eu queria vomitar. Criaram um meio fazendo um wasting love vocês Sim. estão loucos cara eu gostava de vocês não terem a palavra love no disco <laughs> né? e tu acha que o engraçado que a maioria da galera rock and roll mesmo não parece que eles né usam sei lá milhares de drogas né o tempo inteiro porque o ambiente é mais sei lá muito heavy metal né? muito de, de, não eu concordo de... que... e a maioria não é né é, muito não é. A maioria é. Fora é os Rolling Stones, mesmo. né? Mas. Cara, mas hoje você vê, há muitos anos, o Mick Jagger é tipo, é. sei lá, vegano, medita, fica sentado de cueca fazendo yoga. É porque falam Faz que eles. Faz aula de dança, aula de voz. Exato. Mas, galera, falam que o Keith ah. Richards e o Mick Jagger eles vão para uma ilha e trocam de sangue todo, Eu de mesmo. dois em dois anos. Eles trocam todo o sangue é. deles. Eu, Eu já ouvi é. esse boato, pode ser sim. conspiração é. ou alguma coisa, mas esses caras, esses caras têm dinheiro pra isso, provavelmente. Não. Mas você escutou no Facebook? Então... Não, não foi não, no isso Facebook, nada, não, isso isso foi muito, muito tempo é. atrás, é. há muito tempo <laughs> atrás. Essa mas coisa Deep web, costela, dela, mas olha só, mas esses caras, eles usaram hum. porra, muitas, esses sim, né? usaram muita coisa sim, mesmo, sim. mas eles estão aí bem zaço, né? É o tipo físico, sei lá, às vezes a genética do cara aguenta, né? Ou também... Tipo de viagem que o cara entra, porque você sabe que a droga bota você numa viagem para cá ou para lá, uhum. né, então dependendo do tipo de viagem, você vai para um caminho, dependendo do tipo de viagem outro, né? E aí, graças a Deus, eles entraram nas viagens que continuar o caminho aí, certo? É isso, eu acho que deve ter acontecido com os caras. Jimi eu... Hendrix, também esqueci. O Jimi Hendrix, cara, uma maior perda que a gente teve, né? Ele vomitou aquela coisa de, de engolir o próprio vômito, né? Quer dizer, nem foram overdose, não foi é. que ele tava tipo. Foi ele... Bebê, breacão, bebê. Eu bêbado. sempre ver essa história também que ele teve uma overdose e engasgou no próprio vômito, assim, né? né? É, um monte de gente aconteceu isso, né? É. O é. Joplin. Não foi é, isso também? Foi também. Quem e, tem. É. E poça, o Francisco né? tá sozinho, né? E o Angra não. Num... Tinha? Rolava isso no, no. Cara, já tivemos fases e fases. São três formações, né? Essa formação atual é mega careta. Mega careta. A primeira formação já era um pouco mais hardcore. que E a segunda também. Também era é hardcore. tempo é careca. Não, mais careta. É ah, assim. mais careta, entendi. Mas certo. assim, a terceira. Por exemplo, por exemplo, eu tenho. Olha só, olha que coisa curiosa, hein? Hum. É. Você conhece alguém que já que nunca bebeu uma gota de álcool de, de bebida alcoólica na vida? Puro conheço, infelizmente. Conhece. Você é. conhece duas pessoas. Você conseguiria botar duas pessoas que nunca beberam na vida na mesma sala, sem da sua órbita de pessoas conhecidas? Não. Eu conhecia, mas eu não convivo com elas, entendeu? Ah tá. Mas conhecia. Mas não, conhe não conseguiria não ah, botar tira. mais numa sala. <laughs> então, duas, né? No Angra, hoje, a banda de revimento, hein? Uhum. Somos cinco. Tem dois caras que nunca beberam na vida, caramba. nunca experimentaram a bebida alcoólica. Quantos anos eles têm? Um tem 31, ah. se não me engano, praticamente a idade da banda, uh -huh. é Sim. novo, e o outro tem 40 e... 40... Caramba, 40? É, eu, caramba, caramba. É. Nunca, bebe, nunca experimentou, né? Assim. Acho que 40 o Felipe tem. Nenhum dos dois. Eles nunca tiveram vontade, Nossa, não é. querem. Às vezes tem brinde de champanhe, assim. Ah, é disco de ouro. Caramba. Você não acha estranho é. isso? Cara, eu acho curioso, né? Não, acho bem estranho, curioso. Acho nunca, curioso acho... nunca botar uma... Nunca? Nunca experimentar, hum, um, nunca você, tomar uma vo, taça você de Você, como nunca... líder da banda, você não fala, vai, ah, prova que você é da galera, senão é. você vai embora. Ó, é. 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 oh, você tá forte você não, não essa, fã, essa Poxa, pinga, é, galera é, não, Cultura brasileira. Não. É. não, cada um com as suas não, verdades, não. pelo amor de Deus. É, é, não. Você existia um vocalista que era de outro país, né? Temos. É o, é o, é o mesmo. Que é. ele é igualzinho o Werdy Jankovic é. é. Ele é, é igual várias pessoas. É. Inclusive a Patrícia é. Pilar. Caramba. <laughs> Sério. E ele, e ele fica, do, ele mora no Brasil? Não, mora em Pisa, na Itália. E ele fica indo e vindo. Ele é italiano, a família dele é de Pisa, hum, né? Ele, na verdade, nem ele é de Pisa, ele é de uma cidadezinha perto de Pisa. E os dois como é? saíram com, com Ciro Gomes, né? Hum? Não, tô brincando, porque <laughs> é a Patrícia Pilar, <laughs> né? ela foi casada com, Ciro com o Ciro Gomes. Os dois saíram com Ciro Gomes. Tava quietinho, é? É? tava quietinho pensando. É, não tá. Mas como que vocês conheceram esse cara? É... bom ele era é. muito conhecido é. uhum. ainda é, né? uhum. quando o anterior o vocalista anterior saiu uhum. a gente foi atrás de um cara que já fosse conhecido na cena entendeu uhum. eu queria muito que fosse um cara que já tivesse respeito com a galera uh, o ideal é que fosse brasileiro uhum. porque tem o lance do doanga ser é uma banda brasileira tal, tal, tal. mas ele é muito é... Conhecido mesmo no, no lance uhum. metal, power metal e tal. E aí nós fizemos alguns shows com ele. Chamaram, a gente estava sem vocalista, chamaram a gente para fazer um show. Uhum. E, e o cara que estava contratando o show falou: Não, mas eu tenho um amigo aqui, o Fabio Leone e tal. E ele era um barco, um navio, Cruzeiro do heavy metal, assim, só bandas de heavy metal, assim, sei lá. 500 bandas no navio, Caramba. vários shows Caramba. todos os dias. Se afundar. E à noite navio? tinha as bandas principais assim, né? É. É, se afundasse, é, isso É uma tipo... tragédia é. internacional. É. <laughs> é. É. E e aí a gente foi com, com o Fábio um, só para fazer esses shows no navio, né? E foi bem legal assim. Pô, por... Cara, gente boa pra caramba, o Fábio, o Fábio é engraçado. Uhum. E um puta vocalista, um cara assim, chegou sabendo tudo, cantando tudo afinado e tal. E o curioso é o seguinte: como esse navio tem várias bandas de vários estilos, nós tocamos para um público muito variado. Uhum. Então, uh, tinha muita gente que nunca tinha visto o Angra. Outros que sabiam do Angra, não sabiam nem como era o som direito e tal. E terminava o show, cara, adorei a banda de vocês, nunca tinha visto, mas, puta, vocês são foda, e esse vocalista é impressionante. Falei, pô, tem, tem um caminho aqui, a gente pode... Eu e o Kiko, uhum. parceiro meu que hoje está no Megadeth, ele... Doideira, né? É, é. Mundo maluco, né? Mundo maluco, bicho, isso é verdade. <laughs> é, a gente estava desanimado na época, mas quando contrataram esse show e o Fábio, isso aquilo lá deu uma levantada na moral, falei, vamos continuar, continuamos fazendo alguns shows... Aí fizemos celebração de um disco, tipo 20 anos do Angels Cry, que foi o primeiro disco, 25 anos. Não? Acho que foi 25 anos do Angels Cry, se não me engano. Com o Fábio. Né? Uhum. Celebrando o nosso primeiro disco com o terceiro vocalista, tipo assim, nossa. E foi legal pra caralho. A turnê foi legal, o clima tava legal. E a gente daí fez um novo disco, que é o Secret Garden, um disco só de músicas inéditas e tal. Fizemos turnê e tal. No meio disso o Kiko saiu. E aí entrou. Um Outro guitarrista que é o Marcelo Barbosa, grande guitarrista e grande cara. E aí fizemos mais um disco que é o Omni, nosso uhum. último de 2017. Fizemos uma turnê 2018-2019. E aí veio a pandemia. E aí veio eu aqui no Beirut contando para vocês. <laughs> Pô, que legal. Tragédia que a pandemia você... trouxe, Nato. Né? <laughs> vocês ensaiam por Skype assim agora? Com tipo ele? isso. <laughs> tipo isso, né? Primeiro a gente é. define as músicas uh -huh. e aí cada um estuda em casa. Sim a gente faz um ensaio que já é um ensaio um ensaio geral não hum. para ver se sabe a música para lembrar mas tipo decidir a ordem decidir hum. conversar com a equipe técnica e tal e obviamente tocar o show inteiro para ir dando ritmo de jogo porque eu, agora o problema é tirar a ferrugem né cara hum. não eu tô... cara eu toco as músicas e falo ah meu deus <laughs> Entendi. mas deixa eu te perguntar como é que vocês sentem é... Sendo uma das poucas bandas de rock assumidamente bolsonaristas, né? <laughs> que mentira! <laughs> mentira ele ele você quer tá pescar lá. alguém assim, <laughs> que fala, é, a gente. Ah, sim, claro. É. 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 Isso começou quando. Não, puta Foi mentira. entregar mais uma mamita. Pelo lá. contrário, é. pelo contrário, né? A banda. A banda não se posiciona politicamente, porque é um cada um ali tem uma cabeça né é, tem cada um pensa de um jeito diferente ali, sim assim, né? mas todos uhum. todos é, são unânimes no que a gente não gostar de extremos uhum. qualquer que seja uhum. entende então isso é bom lá inclusive pelo convívio porque todos são muito educados acreditam no diálogo na conversa né e eu acho que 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 isso acaba fazendo parecer que a banda é uma banda de centro, porque hum. não, não, não atende nem para uma extrema já, esquerda já cobraram nem para uma isso pra, de vocês assim? De ah, às ter... vezes cobram, é? às vezes cobram. é. Mas, mas assim no meio do metal, assim, não. Pois é, cara, hum. cobram. Ah, não, vocês precisam se posicionar. Cara, não sei, não acho que se for uma verdade muito forte, uhum. não é? Assim, algo que a pessoa acredita muito acho que ela tem mais aqui levantar a bandeira e tal, uhum. mas minha opinião ainda não está formada, uhum. entendeu? E, e é uma, e um assunto bem sensível, né? Uhum. Sobre as pessoas estão muito sensibilizadas com esse assunto. Elas uhum. se me um fácil com as opiniões dos outros. Então, cara, eu tipo Vou deixando um pouquinho banho Maria por enquanto. Tu então, acho que as, as bandas têm que ter essa, esse posicionamento político. Foi mal. Desculpa. Mas deixa eu responder para ele. Não acho que não, cara. Acho que não tem que ter. Eu Acho que você tem liberdade artística. Você é. tem que ter liberdade para dizer se você vai se posicionar politicamente, se não você vai falar sobre isso, sobre aquilo, entendeu? É, eu tenho algumas bandeiras. Aquele por exemplo. Cara John, Waters. John Waters não. Como é que foi aquele outro cara? Um cara agora que era uma banda famosa que esqueci brasileiro Pink nem. Floyd o... ah o Roger Rogers, Waters, Roger Waters, Roger Waters né? Né? É. aí ele ele fez no show uma parada né ele é super... contra o Bolsonaro acho é. na época é. Ele, ele é... lembra ele fez Lembro aqui no Brasil e a saíram, galera Agora é. então, algumas por... pessoas saíram do estádio falaram, não é. como sim ele é super politizado o show dele é isso entendeu ele fala sobre a dominação, né, do, do capitalismo, do, do autoritarismo de várias maneiras, né, etc. Isso faz parte da linguagem dele. Eu não acho que a pessoa tem que, uhum. tipo, pô, o, o roqueiro tem, não, pô, o roqueiro se manifesta. Isso tá na, na eu acho que tá na, na, na alçada das escolhas. Se quiser uhum. falar, fala, se não quiser, não fala. É tinha uma coisa antigamente que era a atitude rock and roll, né? Cara, cara tinha atitude rock and roll ali. um <laughs> cara que era um vocalista da banda ele tinha que ter um, ele tinha geralmente uns comportamentos é, totalmente né, é, é, subversivos Joga, é, tipo, subversivos jogar TV do hotel é. acho que acabou e, isso é... um pouco né não ah, acabou né não pá. tem mais essa, né, não. essa figura do do astro de rock é... hoje um astro de rock ele não consegue ser ter um comportamento autodestrutivo e ser grande ao mesmo tempo. Porque hoje, para você ser grande, você tem que envolver muitas pessoas que vão estar uhum. tá ganhando de você e tal, e elas vão sair, elas vão sair de perto, mas ficar isso, isso muito é. destrutivo, entendeu? Você não vai chegar onde você mesmo quer, você vai morrer antes, sei lá. Como ser... a Amy Winehouse, é. vai. Talvez ela tenha chegado num nível ali de, de, como de, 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 como fala? de dependência, né? Muito destrutivo e, tipo assim, as grandes, as grandes empresas começam a pular fora, né? Agora, óbvio, né? Os álbuns delas são acho maravilhosos é... e são best sellers, né? É. Você acha que quando você é músico, desde que você não esteja fudendo né, outras pessoas e seja um comportamento autodestrutivo, eu acho que as pessoas mais ou menos é, permitem, né? Porque. Permitem, assim, mas não, não julgam, você né? Você acha que hoje em dia, é assim? Você acha... Sei, cara, acho que a gente tem mais consciência, porque se você tiver um amigo, um brother teu, que estiver pesando, pegando pesado e começando a entrar numa coisa mais autodestrutiva, você vai segurar o cara. Uhum. E isso vai acontecer com você, se fosse vocês, entendeu? Um, um vai ajudar o outro. Né? Então hoje, tem, hoje a gente tem mais essa consciência. Antigamente, eu acho que tinha. O ser humano, né? Tinha mais a coisa de. As gerações anteriores tinham mais, tipo, vamos meter o pé na jaca mesmo. Vamos pro fundo, vamos ver o que, que tem lá no fundo. Só que muitos mostraram o que, que tem lá no fundo, Não é Mostraram, mostraram que tem é o seguinte: tem um mundo meio que sem volta, meio lunático e de, de, de uma viagem ao ego, né? Uhum. No fundo é uma viagem, a ah, uma viagem ao interior. Ok. Só que se você entrar no, né? No, no teu interior, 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 você está viciado em si mesmo. Né? Você tem que ir buscar dentro de si o outro. Mas essas pessoas que são criativas desse jeito, eu acho que elas não. não funcionam no mesmo. no mesmo nível mental que a gente, sabe? Isso eu também Às acredito. Eu tipo que, uma Amy Winehouse, que é gênio, né? Eu acho que essas pessoas, sabe? Tipo um Hendrix vida. Também, eu, outro sei gênio. Lá, Deve lá. ser difícil viver ali dentro, né? É, então, aquele outro Fred Merce, Essas pessoas, elas não pois conseguem. É. aquele outro Kurt Cobain também. Essa galera, é eles são muito. É, sabe para eles comporem aquelas essas músicas né essas coisas serem artistas desse jeito eu acho que a gente não funciona no mesmo é também acho. patamar que pessoas teoricamente mais normais Mas, você diz em que sentido eles precisam da droga por exemplo é, eu acho que eles são muito uma sensibilidade muito à flor da pele sempre uma uma visão da vida e um nível de raciocínio que a gente não consegue entender. Tipo um, um super físico também, só que diferente, Sim, entendeu? É. Um super matemático, sacou? A gente às vezes não. E aí é, é super retraído e tem um comportamento super excêntrico e você não consegue entender. Ele só não é maluco, destrutivo do jeito um roqueiro, mas Sim. ele tem uma personalidade, uma coisa que não. Que é, essas pessoas eu, acham que não funcionam na mesma. Eu não, não mesma sei se eu concordo com isso, cara. De, do cara, tipo assim, ter que ser autodestrutivo. Pra não, ser não criativo, tem que ser, pra mas. Ser... Não tem que ser, mas geralmente eu acho que. E, tipo assim, às vezes excentricidade tem outras coisas também, assim. Tem, mas eu então, acho que geralmente. Sei lá, é... o, o, o próprio David Lynch fala isso, que é um cara que é. Porra, eu respeito pra caralho, puta artista, assim. Ele fala assim, ah, você não precisa você precisa entender a dor para você falar, e ser sincero sobre a dor para você falar sobre a dor mas Como você é? não precisa estar tá sofrendo sim, mas são isso. tantos sim, exemplos sim. são tantos exemplos é mas é sim, é, sim. e geralmente é os aos trinta precisa não precisa, assim, mas, não mas, não precisa. O que eu tô dizendo assim tipo a gente tem essa ideia de que a gente precisa sofrer para criar um negócio mas essa é uma ideia meio errada eu acho ah, não mas não é nem a questão de sofrer é a questão de você sei lá não aguentar e precisar é de uma droga, é, uma negócio. Eu acho que acaba sendo um perfil que é mais frágil e suscetível, porque por conta da generalidade, é tipo, né? Uhum. Porque é uma coisa que meio que se que se, se autoalimenta, né? Se retroalimenta. Tipo uma genialidade, uma genialidade que uma, uma, uma porta de, de, de genialidade aberta que a droga induz ainda mais. Não é qualquer um que com a droga vai acessar essa porta. Mas o fato desse cara ter essa capacidade, aí ele pode deslumbrar também. E pior, né? Se ele vive disso, se ele vive do aplauso que dão quando ele utiliza, puta, aí entra num ah, ciclo vicioso foda. É isso que eu tô falando, é. isso, isso eu acho que tem mais a ver com o estilo de vida que a pessoa leva ou com a celebridade que ela via, vira com através da coisa que ela cria do que criar em si. Porque você pega pô, vários gêneros. Sei lá, o Jack Kirby é um gênero. Ele não ficava nessa pira. Ele sentava e desenhava todo dia. Tá é, vendo? mas é, foi o que eu falei. É. É. Talvez ele tivesse comportamentos excêntricos também, mas quando você é um matemático, um físico, uhum. não se manifesta da mesma forma que um roqueiro. São, são estilos de genialidade diferentes. Talvez ele, ele tenha as idiosicracias dele que são totalmente é, tão malucas ou autodestrutivas quanto é as mesmo. dos caras, só que são canalizadas uma... Total inadequação social, ou uma total. É, sei lá, várias outras é, coisas. Os sei. hábitos também autodestrutivos de alimentação, ou de outras coisas também, entendeu? Eu acho que essas coisas elas foram muito conectadas por muito tempo. Então, toda hora que alguém fazia um sucesso, vinha junto a droga e vinha junto a todas essas coisas. Mas não tem a ver exatamente com o cara criar. Cara, vocês assistiram o, ah. uh, é Don't Look Up? Sim. É o filme? Sim, sim, sim. sim. Então, vocês lembram que o cientista, né? O cientista, em um determinado momento, ele foi seduzido. Sim. Pela vaidade. Sim. Então, o que vicia não é a droga, é a vaidade. O artista, diferente do físico, eu acho que o aplauso, né? É, sim. Né? O fato de você é, sensibilizar as pessoas, tocar as pessoas com sua arte, né? com sua produção e tal. Porque um trabalho científico, né? Que é a produção do cara... Nem sempre vai tocar dessa maneira que, que, que os fãs se, se sentem tocados, né? Sim. É e bem. aí você aciona, né? Um, uma das motivações é a, a própria vaidade, ou seja, a vontade. Oh, de, oh, a, <risos> <risos> é. a vontade de estar sendo aprovado novamente por aquilo. Ai, não é o ego, é. né? É não, ego. É, é, eu acho que é muito, é muito ego. Assim, são pessoas que são muito sensíveis. E daí, de repente, elas estouram para uma coisa, tipo assim, fica muito famosa, não sei o que lá. E daí vem muita pressão, né? Tipo assim, ah, pô, o próximo disco tem que ser bom, o próximo negócio tem que ser bom, Sim, porque também. eu tenho que manter isso. E aí, tipo, não era Não, uma... é, e é. O que o que põe em prato na tua mesa é a aprovação. É? é? O disco tem que ser bom, porque senão você não vai pagar comida para seus filhos, você não vai pagar a escola nem o seguro. Não é só a vaidade, entendeu? Só que é sua profissão a agradar. E é óbvio que você quer também pela vaidade. Só que o lance é, esse, é o ponto de equilíbrio disso. Entende? É, você né? parece uma pessoa muito equilibrada. Assim, agora? Agora, né? Tipo, então, você, você ah, passou aqui, muito... falando, você passou água. <laughs> Não, mas sério, você passou muito por isso, assim, na cara. Sim. sim. Mas eu, que deve eu... ter sido uma montanha-russa a carreira do Angra, desde 91 para cá. Mas muito. Ah. E todos os dramas que nós vivemos, né uh -huh. que foram no nível pessoal, no nível das de você se sensibilizar com o outro, ah, não, é isso, né? Uhum. Ficar puto e tal, os dramas. estão também no nível da vaidade, no nível do, do, da competição, no nível do ego, claro. E só que esse é o ponto, né? Eu, cara, eu procurei desde o começo não mudar o que eu sou, não mudar o que, como eu, me, como eu vejo, o como eu me entendo quando eu olho o cara no espelho, vai... É. Eu procurei não mudar a minha relação com o meu espelho. Meio isso. Sou uh, humilde? Não, nem um pouco. Sou é, até arrogante muitas vezes, sabe? Mas já era. Eu já era, entendeu? Como uhum. assim eu já era? Antes do, antes ah, do já. sucesso, já, já, já tinha um pouco disso. Aí você não perdeu o centro, prezar aquelas amizades que são meus amigos desde antes do sucesso isso é importante relações com as pessoas ou seja ser tratado não só pelo seu apelido seu codinome o seu é, avatar alter ego sei lá uhum. você não pode ser, se relacionar com as pessoas só pelo que elas veem no seu alter ego senão é isso isso caga isso, cara, é bom se relacionar com pessoas é. que sabem quem você é, ou, ou, que, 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 que te tem por igual. E esse tipo de, de relação é importante. Família, amigos, né? amigos que realmente te conhecem. Você tem uns amigos desde essa época? Assim? Desde os... Tenho amigos certo. antigos, tenho amigos de todas as fases da minha vida. É. Né? Todas as fases da minha vida. Você mantém um contato assim, até hoje, assim? Sim, de todas as fases da minha vida, de diferentes lugares que eu, Pô, legal, que é eu difícil, estive, né? sempre tenho algum amigo que eu ainda me relaciono. Uhum. E mais curioso, eu fiz 50 anos ano passado, fiz uma festa numa praia, uma uhum, praia que legal. só chega de, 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 de canoa, de barquinho, tem Pô. que deixar o carro na outra praia. E eu reuni amigos de diferentes fases da minha vida, inclusive amigos que não se conheciam. Uhum. E foi do caralho, todo mundo se gostou, todo mundo é, foi, é, mas... me reconheceu. Uhum, me reconheceu. Tipo assim, não tava fingindo ser nada ali. Uhum. que Aqueles caras ali não sabem que eu sou, né? Então, mas foi a, bem legal. A, as bandas é gringas, né? De rock, de outras músicas, são, é, é bem diferente a relação de dinheiro, né? E, e, e fama, né? Também, né? Tipo do que as nacionais às vezes eu não é muito difícil a, a, eu acho as bandas é que não estão no gênero uh, sertanejo né ficarem bilionárias, milionários igual esses caras hoje ficam assim né tipo acho que ficam mais ricos hoje em dia no cenário da música são sertanejos universitários essas paradas assim né sim sim e nos é. Estados Unidos quando a galera ficar muito rica uma banda dessa fica bilionária tipo Rolling Stone, sei lá Acabou, né? Eles não fazem mais música nenhuma. Que mentira, né? cara. Pô, nova. A que maioria. Mentira, é. Pô, Red Hot Big... Chili Peppers fez, fez o que mais de novo? <laughs> assim? que esse ano? Esse ano é? Tá bom. Eu é. dei um exemplo ruim. Mas várias <laughs> outras, galera. Vocês sabem, ah, o Stones, né? eles pararam de lançar muito disco, mas, pô, eles. O Bigger Bank, sei lá, dos anos 2000 é um puta disco, velho. Só acho que quando você não ganha muito dinheiro, você. É. Você é. não sente mais uma urgência que a criatividade às vezes pede também, né? Ou tipo uma condição de vida que alimenta a criatividade também, né? Acho que você já passa por isso do da excitação de criar álbuns novos, de shows é. em outros lugares e tal. Isso acaba tem, é, tem ficando. Tem casos e casos. E às vezes quando você vai fazer um show com músicas novas, a galera fica puta, né? Porque eles só querem ouvir os clássicos <laughs> assim, entendeu? É, com Mas vocês fala... tem muito isso? Pô, claro. <laughs> Mas <laughs> mudamos de formação três vezes, então a gente tem fãs de diferentes formações que preferem uhum. essa, que prefere aquela, que prefere tal disco. Então, cês, vocês sim. acham que vocês mudaram muito o estilo? Porque eu lembro quando, quando eu era moleque, vocês eram conhecidos como metal melódico. Sim. É, sim. Era, vocês concordam com isso? Não sei. é O que, que é o metal melódico? cara o metal melódico basicamente o metal com melodias uhum. porque o metal ele pode ser mais gutural que não tem tanta melodia uhum. certo na hora que você começa a falar assim não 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 eu, eu tem uma parte do público de heavy metal uhum. que, que prefere um heavy metal com melodia do que esse gutural com melodias mais uhum. vamos dizer abstratas uhum. né tem melodia mas são um pouco mais abstratas com ruído né uhum. ah, é ruído então a gente vai nesse, nesse outro tronco. Dentro do heavy metal tem esse tronco do, do gutural e do melódico, é o Angra é isso. Uhum. E aí dentro disso a gente mistura muita coisa: rock progressivo, heavy metal do Iron Maiden, uhum. um pouco de riffs do Pantera, do Metallica, mas com o um refrão do Halloween, que é outra banda melódica, entendeu? Então a gente mistura bastante outros elementos. Então, nós nos, e, e várias bandas que a gente chama de metal melódico, né? O tal do Metal Espadinha, Você já eu isso? <laughs> o Igor falou disso aqui. Metal Espadinha é, é um, também um é. grupo de bandas que o Angra também conversa uh -huh. de temas heróicos, hum. Idade Média. Eu sou um heróico, a minha espada, vou vencer o. Blind Guardian. Da... Blind Guardian, entendeu? Também tá metal meio Espadinha. Uh -huh. O Angra estaria na mesma prateleira numa loja de CD, Sim. se ainda existissem loja de é. <laughs> tá na mesma playlist ali. na mesma playlist é. na, na playlist na mesma playlist de muita gente uhum. então cara é é isso né mas sim nós mudamos muito desde o começo porque mas a o pensamento não mudou uhum. o que mudou foram as pessoas mesmo uhum. mudar as pessoas ah. então não tem como você continuar igual e assim 30 seria anos. uma falsidade né porque eu teria que pegar uma pessoa para imitar esse um uhum. outra pessoa para imitar aquele, e aí a gente ser uma cópia do que eu fui. Aí, é, assim, 30 anos, é. é óbvio que você vai mudar. Mas assim, eu pergunto isso assim, quando eu era moleque, eu lembro que tinha tipo, muita... No rock era tudo muito dividido, tipo, assim, tem 200 estilos, e uma pessoa que gosta desse estilo não gosta desse estilo, e hoje em dia meio que foda-se, né? Assim, ninguém tá nem aí para isso também. É, desculpa eu perdi a não, tipo assim quando, quando eu era mais assim, tipo, metal melódico quem gostava de metal melódico já não gostava de trash metal por exemplo ah, sim, sim, sim. e sim. daí tipo é, são é, vários mega mini estilos assim que nos conversavam. É, isso é uma coisa é. que na minha teoria é. é o que enfraqueceu o heavy metal o heavy metal dos anos 80 era um negócio enorme Uhum. Foi assim, o boom do Iron Maiden, entendeu? Uhum. O, o boom do Metallica, Sim. o boom das grandes bandas de heavy metal, a própria ICDC, assim, né que Sim. na época era considerada heavy metal. SDC, si, esqueci essa porra Esse também. De de si demais, é, né? uhum. é uma banda também que teve uma ascensão meteórica nos anos 80, o próprio Van Halen. Uhum. Né? Tudo fazia parte de um bojo que a gente chamava de heavy metal. Uhum. Né? O Kiss tava nesse bojo, heavy metal, O hip, um tempo um, de um determinado momento, era progressivo, mas uhum. flertou com o heavy metal. E aí vários estilos e bandas caíram nesse nesse novo termo, que é o heavy metal, né? Uhum. Só que daí vi, começou a se segmentar pra caralho, mais extremo, não é extremo, é melódico, não é melódico, aí veio o Power, deram, deram a, disseram que o Iron Maiden era Power Metal, né? Eu lembro de uma época que falava que o Metallica e o Iron Maiden era Power Metal, só que o Metallica virou Trash Metal. Mas o que é Power Metal? Puta, então, no fim das contas, o, o, o Iron Maiden... Essas bandas do heavy, de heavy metal dos 80 também definiram estilos uhum. importantes. Que dali nessa árvore, né? na uhum. árvore do rock, né? tem um momento que é o heavy metal, aí tem o mais extremo e o mais é, melódico. Uhum. Nessa árvore tem o, o som. do o, Cada uma dessas bandas, o Metallica, nessa fase, virou um monte de outras bandas que vieram depois. Uhum. Então o Iron Maiden criou o Power, método do empoderamento. E o termo veio depois do disco Power Slave, uhum. que é o disco do Iron Maiden, com temas do Egito e tal, e essa coisa do, do empoderamento. E uma coisa que, né, então você, você pode, você se sente empoderado quando você ouve aquilo e tal, você se sente capaz, e aí você é fã daquela banda, né? Essas uhum. são as bandas prediletas dos skinheads, né? Não. Caramba, ele quer veja. só falar, ele quer só pescar alguma coisa. Não, não, mas uh, não, não, desculpa, vai ser. Não, não, mas sei, sei lá, lá, mas não, sei mas lá mas eu não conheço tão bem os skin para pra saber se eles só... lá no fundo ou vem no meio, né? Só mas era isso que eu tava dizendo. Assim, tipo, porque vocês mudaram o estilo várias vezes. Eu imagino que o público que vocês tinham era meio chato com essa mudança de estilos, né? Sim, e, sim. E assim, hoje em, dia eu, hoje em dia eu acho que isso não importa mais tanto. Ou eu tô errado. Ah, cara, hoje em dia. O público que acompanha uhum. a banda, né? Porque hoje a banda tem dois grandes pilares, vai. A nostalgia uhum. e a inovação. Uhum. Certo? A nostalgia é nostalgia. Então, toda vez que eu relançar um álbum, que a gente celebrar um álbum, aniversário daquele álbum, a gente é, fizer coisas que, que, que mostrem respeito com o passado, a gente vai, então, uhum. alegrar esse pilar do público que é o mais nostálgico. Uhum. e tem o da inovação aquele, aquele público que ainda quer ver a novidade que o Angra tem para trazer certo esse público já entendeu que a gente tem uma espécie de mentalidade um método de fazer e a gente aplica esse método uhum. com as pessoas que estão combinando com a química que a gente tem entre si então hoje o que a gente faz é pegando a gente pega desculpa algumas receitas né receitas que já foram utilizadas no passado. Mas quando a gente junta nesse, nessa nova formação, o resultado é outro. Entende? Porque o método em si ele é simples. Uhum. E, tem, e tem muita margem para liberdade criativa de cada um. Fa faz parte do Angra <laughs> que cada integrante coloque de si dentro da música. É, tem que ter, né? né? Se não você vira cover. Exato. Você mesmo, né? E aí, esses diferentes esses inputs, né, uhum. esses diferentes inputs, eles são o que acabam resultando a banda. Então a, essa essa parte do público que gosta, que simpatiza com o que nós somos hoje, né, com, com, e tal, ama o que a gente está fazendo. E, então é para eles que a gente faz. E para os do mais nostálgicos, a gente sempre relembra coisas e tal. E, e é isso. Não tem, e eu, eu sempre falo, olha Cara, não tem como voltar no tempo. Você está muito apegado ao passado. Você tem o CD, você tem, você tem o álbum, tá cê, tudo cê documentado tem, lá para você ouvir. Você né? tem um disco favorito do, do Angra. Angra? Tenho dois. Tenho três, vai. <laughs> Tenho três. Difícil, é né? É o Holy Land, o Temple of Shadows e o Omni. Hum, o último? É. Eu acho que é. esses três álbuns, eles explicam o que, que, é, que, que foi esses 30 anos de história. Entendeu? Porque uhum. os, alguns fãs, eles podem... Falar, ah, não, para mim, deixou de existir em tal ano. Pra mim, não, eu ainda tô na banda. Uhum. Entendeu? Para mim, não. Eu respeito que o cara ou oh, deixou de existir, ou oh, essa parte eu quero esquecer da, da, da história da banda. Bom, eu tô desde o começo e todas elas, para mim, uhum. são fases da banda. E essa trinca, ela mostra esses 30 anos, assim, de, que não foi. E, assim, um bem diferente do outro. Completa um triângulo assim. Se você botar num triângulo é, é uma complexidade musical de ser estudada. Pô maneira. Mesmo. E eu não tô falando por mim não, Tô falando por todos os grandes parceiros que eu tive na banda também, né? Uhum. E esse estilo é de como é que é que você falou da espada, metal espadinha? Isso é um estilo próprio, desculpa. Ficar, ficar... é, um apelido. é um apelido, mas é um apelido. É, são temas medievais. é Isso é algumas têm temas medievais. Tem algumas bandas de power metal que são caracterizadas por essa coisa meio europeia medieval. Então é o orgulho europeu que é uma coisa que eu não gosto tanto. Ah, o tá. Angra não, porque eu não sou europeu. Eu não tenho, eu posso ter orgulho de, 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 do, uhum. da, da Idade Média no, no meu país, por exemplo, né? que estava recém-descoberto e Matando o Índio, e é isso que a gente estava fazendo. Então, a nossa realidade, a gente faz a mesma coisa, só que conta. Como que era o paralelo, o próprio Holy Land, um dos discos que eu utilizei era isso, qual era o paralelo na época, por exemplo, do barroco no Brasil. Né? O que estava acontecendo o barroco na Europa... E no Brasil eles já, já existiam pianos uhum. que foram trazidos, já existiam igrejas né, que estavam sendo construídas, não eram as grandes catedrais de lá, mas eram muito bonitas. Não é? Qu quais países que o Angra é grande pra caramba, assim? É. Olha, tem três países é. onde o Angra. Não, dois países onde o Angra uhum. é muito relevante, que uhum. é o Brasil e o Japão. Caramba, esses Japão. dois são os principais países, posso dizer. Uhum. Aí vem a Europa, não como um país, mas como um uhum. região, né? Uhum. E aí aí vem Estados Unidos e América Latina, uhum. que também juntos, né, representa bastante. É, o não, Japão seja. adora, né? Os brasileiros, adora, né? Que... adora é, Metal é, e Espadinha, por sinal. É. é, é por conta dos games. Hum. Tem muitos games que usam essas que músicas, tem esse universo acho. tanto hum. temático quanto musical. É. Soquei. Então os caras gostam, entendeu? É, porque me pareceu um né? estranho, né? Dragão e é. medieval com rock and roll. É, pra um muita caramba, gente é né? cafona. De novo, desculpa, é. a over sim, a palavra, sim, mas. É. Às vezes é pra, pra outras pessoas que olham. E, e fala, aquele. Ah, é cafona. Uma também, é parada Para Pra mim, é o... eu também acho cafona. É. Mas eu entendo que o meu público ama. Boa parte dos fãs do Hanga. Do Angra? Apesar do Angra não ser espadinha de carteirinha, né? Foi uma coisa meio nórdica, né? Nórdica, pois dos é. guerreiros nórdicos... Das... Sabe o que eu acho? Coisa meio racista, até. Também acho. <laughs> acho meio paga-pau. É. Acho que é um pouco do, do complexo de vira-lata, né? De, de tipo... Cara, acho a nossa, nossa é. mitologia muito mais interessante, né? Eu também. E, assim, nada contra esse estilo musical, mas o outro que você falou eu também cara eu nunca eu já ouvi algumas músicas mas eu nunca consegui entender qual nenhuma das letras assim aquelas são <laughs> caramba alguém, como é que se entende essa a, a letra algumas coisas não são muito entendidas não é para ser entendido mesmo porque tem a questão da sonoridade né como se fosse um bicho mesmo falando né como se fossem coisas tão no, no, no na, na, tão é, na, como fala viscerais que eu preciso dizer daquela forma, eu preciso dizer, na, na, vamos dizer, quase que na raiz da na, na minha origem humana, que é o... entendeu? Então tem coisas que não tem nem como pôr em palavra, é um bicho puto e Sim. defendendo seu espaço e se sentindo acuado muitas vezes, que é como, vamos dizer, a... muitas vezes eles se sentem num mundo que realmente oprime, né? Sim. Então tem isso. Tem uma coisa da expressão. Então não é pra entender tudo. Sim. Mas tem muita gente que. Com... Mas depois de um tempo, quando você se acostuma com aquele tipo de, de, de canto, você começa a entender como que eles articulam a palavra ali no meio, entendeu? Até pra distinguir um vocalista do outro. Como é que o cara fala, porra, eu prefiro Sim. muito mais aquele cara tem diferença, que faz né? do é. que o outro, que ele faz um <laughs> meio, meio estranho. Mas tem diferença. Né? Sim. É. Eu é. Eu não sei, acho acho é não, mas, né, curioso. Não, curte, não? não, não é, não é resto, questão beleza. nem de não curtir, é, mas é. eu só para vocês agora compor música é a mesma mesma viagem de antes ou, ou mudou? Nossa, mudou, né? A gente tá compondo um novo álbum agora e depois da pandemia, depois de três anos, né? Então, tem o um componente da saudade. É gostoso estar junto, sabe? Mesmo, a gente se gosta. É, então, esse componente da saudade acho que é importante. Tem um, um componente de, pô, passamos três anos, porque a nossa turnê encerrou em 2019, né? A gente tá voltando agora. Então, para nós, é né, Fazem três anos que a gente não se encontra. Desculpa, cara. Cada um, por exemplo, o Bruno foi morar nos Estados Unidos, o Fábio mora no, no, em Pisa, o Marcelo mora em Brasília, o Felipe mora em Jundiaí, eu sou o único que mora em São Paulo. Então. Assim, geograficamente já. É, é difícil, mesmo acho. sem pandemia, né? Já, é. já atrapalha um pouco. Ibiza, é? Não, é perto de Pisa. Dá tá Torre Torta, não é? Pisa. Ah, sim. É, torre, é, torre de torta, Pisa. Torre de Pisa. Ele mora ah, em Ele mora na Itália, então. Na Itália. Ali é. Ali é. Como que é o nome? delícia, hein? Cacete, esqueci. Que o nome que é essa porra? Hã? A área, aquela área bonita é. pra caramba do. que, que cor... eles não desentortam aquela torre, né? <laughs> não pode, cara. Não pode. É. Se eles é. conseguirem manter em pé, já tá Sim, bom. É. Porque aquela porra. É, fala que vai caindo, né? É. Lentamente, Sim. mas Tão... eles vão cada é. vez mais caindo Deixa Eu é perguntar. Ah. Você foi também entregar uma marmita? Não, não. Não. No banheiro, cê, cê quer ir? Ah, eu pensei que marmita era uma metáfora de ir no banheiro. Não, não. Não, não. Mamita, Posso ir? É outra... Vai lá, vai lá à vontade. Você não vai nenhuma... entregar marmita, não, né? Não. Não é nenhuma metáfora, Não, é. é um serviço social que a gente presta aqui na geralmenteas. E aí, quem que você entregou hoje, cara? Não entreguei nada. Você tá você falando, achou, viu cara? Viu o seu Soares hoje? Um amigo, amigão, meu amigo. É. Meu, meu amigo. Meu amigo. Eu Eu posso falar cara. de boa com você ou? É. Vai continuar destilando o seu preconceito e Não. ódio do bem. Curiosidade. <laughs> você viu o seu Soares hoje? Quem é Soares? Ih, pessoal, eu acho que ele inventou um mendigo na rua. Ah, né? tá. <laughs> é, ele falou com tanto afinco no último programa, mas talvez... Eu não tô falando que o meu amigão é mentiroso, Caramba, mas talvez... talvez claro que eu mentira. lembro, é que eu, eu chamo mais é de soa, né? E aí, você falou assim, eu não lembrei. Mas o que que eu ia falar mesmo? Agora tu me tirou de concentração. Ah, Desculpa, a desconcentração. Desconcentração não, o que eu ia falar. Desculpa se eu tirei a concentração do reizinho aqui. Tu tinha falado alguma coisa e eu tinha é. respondido, né? É, assim que funciona o podcast, geralmente. <laughs> não, mas tu falou um negócio, qual é. era o assunto que, que tava rolando? Porra, te dou 100 reais se lembrar. Qual era qual o assunto? O assunto do quê, que Quando você tá ele vendo? saiu. É. Eu ia falar um negócio, a gente começou a conversar uma parada. Perguntei se tava bem... O <laughs> que, que a gente tava falando, Tani? Já não lembro mais. Porra! Que desastre! Eu acho que tá, tava só na sua cabeça isso, porque a gente falou de marmita, depois é. eu falei do Soares... Ah, hum, tá. Eu não consegui verbalizar, eu só pensei. É, foi uma conversa que E tava bastante. falando de pizza, da, da torre de pizza. De pizza. Delícia. <risos> <risos> uma boa pizza agora, hein, Caramba. rapaz? Ô, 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 Bento, eu vou falar pra você que você tem que maneirar um pouco nessas, nessas marmitas <laughs> suas. Porque você entrou no meu carro hoje eu já senti o cheiro de marmita, cara. É porque eu tava levando um pouco da comida no meu saco e aí tava vazando o cheiro. <laughs> Porra, cara! Vamos acordar. É, se essa é a sua primeira vez? É o meu podcast. Sou eu, Marnece. é o Bento Ribeiro. Poxa! Mano. Estamos de volta. Vamos, vamos para umas perguntas pro Rafa oh, aqui. Homem branco não consegue pegar um tempo. Pode, à vontade. De folga. Hã? Não, mas minha marmita não é metáfora, não é metáfora para nada. Era marmita mesmo. É, ele realmente leva um pouco de marmita no saco todo dia, cara que bom. Que bom. <laughs> Ele fala, acabou de falar isso. Que bom. É, <laughs> Maneira de dizer. Desculpa. É o STF. Para de monitorar a gente, tá? <laughs> saco. Ó, sou. Foi mal, mas sua mamita às vezes vai no saco dele. Sim. É. Vai lá. Cara, Sabe que eu vi da janela do banheiro enquanto eu mijava? É. É. Algo que fazia tempo que eu não via: um passaralho. Um passaralho. Ah, é verdade. A gente tem lá. Vocês é. têm um passaralho o, né? O Tony, do o Tony colocou lá por algum motivo, né, Tony? É. Você sabe por que, que você colocou lá? Nelson Rodrigues, né? Caralhinhos voadores. Mas, mas por que, que você colocou bem na visão dos do, é. convidados vêm quando eles vão no não, banheiro? É porque pra, pra ser. Ah. <laughs> ah, é. É, Isso, é porque é. para ser um, o, do Nelson Rodrigues tem que estar no banheiro, né? Ah, aí são os caralhinhos voadores dos Sete Gatinhos. Hum, ah, um abraço ideia. pros os caralhinhos voadores aí. Eu vou tá começar expectado. umas perguntas. Entra aí, Muito Tony, para você fazer umas perguntas também, cara. Fechou, já vou aí. Ó. É, cara, você, ô Tony. Ô, conta, Tony. conta uma história da, da sua fanabilidade pela banda Angro. Como você é? Fanabilidade. Com seu fanabilidade. <laughs> tá bom. É. Ah, história tem bastante, cara, porque eu conheço desde 94, né, cara? Então, Olha só. São 28 oh. anos aí. Olha só. <laughs> Acompanhando 94, a Em 94, o Tony tinha 5 anos. Tinha 10 anos, na verdade. 10 <laughs> anos? Caramba. 10 é. anos. Tanto Cês... que o primeiro show que eu fui foi só em 99, no Fireworks, lá no Credit Car Hall. Pô, você já era é metaleiro legal. com 10 anos? Já, mano. Quem, pra... te... Quem te introduziu? Meu irmão, mano. Meu irmão, ele estudava violão erudito Olha lá no só. Souza Lima. Olha só. E ele conhecia também uma galera lá do Santa Marcelina nessa época. Oh, yeah. E aí um cara, que eu yeah, não yeah. sei exatamente quem foi, mas era mais velho, porque já estava no, no Santa Marcelina. É, falou: ouve isso aí, tá ligado? Para o meu irmão, ele trouxe aqui para casa. Ouvi. No dia seguinte eu já passei pra, pra Fita Cassete para ouvir com os amigos na escola, no Walkman, tá ligado? Legal, <laughs> e a galera ali curtiu e, e seguiu. E o louco é isso, né? Que além de. De, de conhecer a banda há tanto tempo, é, influenciou a gente a tocar também, né? Tanto que um é o baterista da minha banda, o Daniel, que também é produtor musical. Para quem, quem não conhece o Daniel, ele tem uma, a barrigada né, que do banho <laughs> é uma história do primeiro episódio. Esse é, o Guilherme, esse é o Guilherme. Ah, não, desculpa. Esse é o Guilherme, mas também o Guilherme. Ele é baterista da sua banda? Também. Ah, é, você é tem que duas o Daniel. É, o Daniel é do Inheritance. Né, que ah, então, é desculpa, o não é esse que tem a barrigada. É, mas o, o Guilherme também gosta bastante do, do Angra. A gente já foi é. show junto também. E até o, o Guilherme, ele chegou aí no primeiro show lá no, no Blackjack, né? sim ele foi lá primeiro só que ele, ele não tinha é, então, ele, e ele não tinha idade para entrar então ele ficou na porta do lado de fora que o som tava alto que vocês levaram coisa para caramba sim. lá né e foi realmente então a gente acompanha desde lá cara e que legal e influenciou bastante o nosso som também né o som que a gente faz e aí o, o Bento queria saber se o nosso som é metal espadinha então, é o que eu até descobri que a minha banda também se enquadra nisso, mas Sim. eu não sabia. Eu conheci quando o Igor 3K veio aqui ah, tá. que é aí que ele falou desse lance aí do, do metal espadinha. Que começaram a, a, falar, a me mandar mensagem falando que minha banda era de metal espadinha e eu ainda não conhecia esse termo. Ah, então, Só você que é, metal são power metal. É, é metal progressivo. É, metal progressivo. Metal progressivo, é. é. É que hoje todos sofrem dessa... Eu vou até fazer uma piada, mas eu nem vou fazer. Mas, mas relaxa. Não, faz sua piada aí. Não, não, não Aproveita o vou. palco Pronto, aí do senhor. A deixou é... a gente curioso. O Tony é... e a Jéssica pediram para eu não fazer essa piada. Eu ah, não é, vou mais suja. fazer. Ou ela, ela fere os sentimentos ou a liberdade do Era a honra, é, a honra então. aí. É o mais importante no Brasil, né? Processo. A Jazz já tá putaça, a mão é, dela tá tremendo sim. ali, ó. Você fere é a honra das pessoas aqui. Uma vez eu tava no colégio e a banda Biquíni Cavadão veio gravar <laughs> um especial lá com a gente. E o vocalista me tratou super bem, cara. E ninguém me tratava bem nessa época. <laughs> eu sempre vou lembrar um isso. Abraço Um abraço, Biquíni Cavadão. Uhum. Quando o vocalista do Biquíni Cavadão quiser vir aí, tá convidado, ah, cara. Lembrei disso. <laughs> Pior que eu tenho uma história com biquíni cavadão também, mas de leve, assim. Ah, valeu. Mas não é tão legal, não. não. <laughs> Caramba. É tá. que, tipo, é... O... Sabe o que eu lembrei, Digo. Tony, da sua história? Que o Mano primeiro Mano. disco que eu comprei, que eu quis comprar, também foi do Iron Maiden, cara. Olha aí. Oh, Sério? Dele. Aquele Best of the Beast, que era um livrinho, sabe? Sim. Porque eu jogava Magic, daí a, as artes do Iron Maiden, acho que me chamou a atenção. Sim, daí sim. Falei, Pô, Olha isso só que, faz que legal. É, tem até hoje esse livrinho aí. Uh, no final do ano passado, uhum. a gente foi chamado pela própria Magic uhum. para anunciar uh, no novas cartas que eles iam colocar. Ah, que que é rata, é, pô. Tipo, três cartas, eu acho, que entraram no baralho. E aí eles chamaram o Anga para gravar uns negócios. Pô, né? é, que maneiro. Influencer de RPG. Assim. Foi, é, cara, <laughs> eu me senti tão. Eu fiquei feliz. Que maneiro, pô. Muito massa. É, vocês são amigos de outras bandas ou vocês se odeiam? Assim? Quem? Vocês, a banda de vocês circula sim. com outras bandas. Sim. Ó, oh, na verdade, dão é o seguinte, toque, é, saem isso juntos. Isso é uma coisa curiosa, você tá falando no coletivo, cada um é de um jeito, certo? Não, sim, Não. mas. Outro dia o Felipe tava no show do Tears. Não, um amigo falou assim: pô, vocês estavam no show do Tears for Fears, né? Eu falei, cara, eu acho que o Felipe foi. <laughs> ah tá, então, então, então vocês estavam. <laughs> é, de certa é, forma, mal, mas tipo, eu mal, não fui, é, verdade, né? verdade, é. é doido, de estar é. numa banda, é isso, é. né, cara? Você representa meio que todo mundo. Mas eu, a verdade é que nós, é. do Angra, temos uma boa relação, acho que com boa parte da puta da maioria das outros artistas e bandas. Mesmo legal. Né? eu vou uh, Um cara morar. Você mora em São Paulo? Moro. Tu, tu conhece o Fábio? Tipo. Um bem é, no Assim, às vezes o cara fala assim, porra, vocês estavam entregando uma amita lá e daí a polícia parou vocês, você tava com a mão na parede e falo, não, não era eu, cara, eu, era o é, Bento. Não, Sim, eu vi vocês ali, é. né, tipo, tomando uma geral. Tomou, é, pois é. Mas você tava falando que a relação da, da, da banda era boa com todas as outras bandas. É, ainda. Mas. É, eu já temos uma boa relação de maneira oh, geral. Ainda tô, sobre é. isso. Mas eu tô falando assim, vocês tocam num lugar, por exemplo. Você e outra banda. Hum. Pequeno Cavadão. <laughs> não, mas outra Esse show seria maneiro. Eu queria ver o público, então vamos lá. É. é, outra banda. Eu tô dizendo assim: terminou Isso o é show, cultura, vocês falam. É, Sim, então, não, terminou eles... o show, vocês vão pro camarim junto, e aí tomam uns gorói, e falam: vamos dar uma saída aqui, esticar em algum lugar, não sei lá. Sim. Claro, você desenvolve afinidades também. Uhum. Não é que saem cinco de uma banda com cinco de outra banda, todos de mão dada gritando, hey, somos, Não, uma, somos duas bandas. É. É. Sim, sim, sim. Tem afinidade, mas você fala, ô hum. oh, cara, sei lá, curte tomar uma, vamos esticar, Você entendeu? Isso aqui, isso aqui. Aí você vai criando laços entre essas bandas de indivíduos. né? Quem que é o cara do, que você acha mais maluco que você tenha um laço, de, tipo, sei lá, o Kiko tá tocando com o Megadeth, tem alguém assim que você fala, caralho, eu sou amigo desse cara agora, assim. Ah, de, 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 é. de... Tipo, alguém que de te influenciou, sei lá, alguém que você escutava muito? Cara, é... Jorge Versi <laughs> <laughs> Não deu pra eu falar, eu não ia falar nada. É. Você até tentou, né? É. Você tentou, tipo, não falar. Ah, é, eu vi uma pausa no pensamento. Tá? Eu é. que um A gente que é de comédia, por exemplo, é o Adamastor Pitaco. Ele tá sempre é com a gente. É? O Adamastor Pitaco tá sempre com a gente no nosso aniversário aí. Sério. Grande abraço da Master Ven aqui no hein? Mas tem alguém assim que você. Olha só, quando eu comecei, eu comecei hum. com a formação lá do, do Oficina dos Menestréis do Oswaldo Montenegro. Uh -huh. E quando os Oswaldo Montenegro veio pra São Paulo, tá aí, começou a fazer uma espécie de formação de artistas. Uh -huh. Que é essa oficina do Menestréis tinha dançarina, cantora, cantor, músicos, capoeirista, tinha de tudo. Uh -huh. Acrobatas, né? Então foi bem legal e estar, estar é, conhecê-lo na época já, já foi um pouco isso, uhum. né? De estar tá com um cara, porra, eu a música do Condor do festival eu adorava aquilo, um pouco mais moleque, um pouco uns, uns anos antes, entendeu? Bandolins, meu pai amava também, meu pai ouvia muito os do Montenegro. Então uhum. estar em está em contato com o cara foi foi legal pro cacete Pô, que legal Aí depois nós fomos gravar o primeiro do Angra no, no estúdio do Kai Hansen, que é o cara do Halloween. Uma dessas bandas metal espadinha, Sim. tipo um dos fundadores do metal espadinha. Estou errado, Tony? Isso aí mesmo. Um dos... do confere? Dos primeiros, confere. Halloween banda alemã. É Halloween é aquela do... I wanna know, né? isso. É, isso aí. Lembra? Então, o cara é. que compôs essa música, eu estava no estúdio dele. Caramba. É. E Então, esse foi um dos, dos caras. Aí nós tocamos com o Bruce Dickinson, do Iron Maiden. Ah, é maneiro, né? Não sou amigo, né? Sim, Não sim. posso falar que sou amigo, mas tipo, só de ter tocado com ele já no mesmo ambiente, né? Duas vezes. Porque foi uma vez ele foi na Rádio 89 aqui, ele veio. Uhum. E precisavam de dois caras fazer um acústico com ele. E ah, os caras do Anga estão estourados aqui, vou vou, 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 vou chamá-los para tocar contigo, né? Ele falou para ele tanto faz, né? Se é do Anga, ele só precisava de dois caras do violão uhum. para tocar no, no estúdiozinho da 89 para. Todo mundo ouvir e tal, né? E aí fomos, eu e o Kiko, né? Tocar com o Bruce Dixon lá, no estúdio 89. E tem um momento da música dele, que é Tears of the Dragon, que vira um reggae. Sabe esse pedacinho? Sabe esse pedaço aí, Tony? Sim, sim. Como que é essa parte de reggae? Ah, no meio da música tem um solo de guitarra, isso aqui, daí. Porque o Roy Z, que é o produtor e guitarrista uh -huh. desse disco, do Bruce Dickinson, ele não só é latino, como tem um, todo um, uma latinidade no estilo dele, tal, tá, tá, tá. Eu acho que é coisa dele, né? Uh -huh. Bom, eu cheguei pro, pro Kiko e tive a brilhante ideia de assim, cara, vamos na hora do reggae tô, fazer uma menção ao Bob Marley. Se o cara gosta de reggae, né? Então a gente começou com a um, Shota no meio da música, né? E entramos num reggaezinho, assim, tal, mudando um pouco o reggae dele, né? Beleza, tal, tal. Aí depois volta o refrão, ele cantou. Cara, terminou a música, terminou a coisa, a sessão lá. Do, do... Era tudo ao vivo, né? que uhum. ele deu uma ralada, bicho. Ele falou, quem que falou pra vocês mudarem minha música? <laughs> quem que deu autorização, porra, pra vocês mudarem minha música? Tá Porque legal, ele foi. Né? ele Era ao vivo na rádio e ele foi surpreendido, e tipo, isso era uma falta de profissionalismo. Você surpreendeu um Sim. artista com uma ideia dessa, né? E aí, o Kiko já, tipo, tipo japonês. É, tô então, tá brincando, depois isso. Estão ele entregando ele... uma mita Pra ficar tocando Bob se... Marley no meio da minha música. É, porra. É. E... Porra, mas é... porra, mas só um freestyle, né, cara? Freestyle, também, né? porra Exato, é... ele não compreendeu é... a Exageando nossa liberdade. Um pouco, né? Mas e aí, mas não deu nada. Não deu nada, tanto que uns dois anos, um ano depois a gente tocou também junto na França. Ah, tá. Num showzaço também que o Angra fez num puta teatro lá que é o Le Zenit, que hum. é um, puta, um teatro Grande para caralho, bom para cacete. Os caras, é, o cara essa é essa última chance que eu vou dar para vocês. Nada de improvisação não, hoje. Não, Chega de gente, Bob Marley. É. Não, a gente não, não ele nem lembrava cara. quem era Ele não lembrava quem era a gente. Uhum, e eu não, não, fiz nenhuma questão também de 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 revivar, refrescar memória. a memória do cara. Boa. é, vamos ver umas perguntas ó, aí que eu... falando ainda sobre essa, esse companheirismo de banda aqui, ó o, o Diego Padilha ele mandou 10 reais e fala assim ó, máximo respeito ao Bruno Valverde que foi do metal espadinha do Angra ao ruído do Sepultura em um dia e meio Rafael Isso. e Bento, obrigado pela arte de vocês <risos> valeu <risos> Ele não agradeceu os é, pois é. Tem pessoas, às vezes, que são educadas. É, é porque a gente foi, fez um lance Nossa, que é. gente, a gente tem que dar ouvir O Braga aqui agora. É. Então, é, o Bruno Valverde, o batera do Angra, uhum. aquele que eu falei que tem quase a idade da banda, né uhum. tem 30, 30, 31, a banda tem 30 e tem 31. Ele... O Batera do Sepultura, você falou se nós temos boa relação né, com as bandas. O Batera do Sepultura, que é o Eloy Casagrande, quebrou a perna no, na turnê dos Estados Unidos agora, faz um mês. Faltando três shows para acabar a, turnê, a parte da, dos Estados Unidos. Caramba. E ele e o Bruno, Batera do Angra, são muito amigos e tal, tem a mesma formação, e ele confiou então ao Bruno que substituísse, que o substituísse tipo, em um dia e meio. E o Bruno, cara, tava tarefado pra cacete, gravando vídeo aula, aprendendo música, pegando umas 3, 4 gigas, também mega ocupado, bem naqueles dias. Mas aí ele abraçou a história tal, e pegou as músicas em um, um pouquíssimo tempo, em tempo recorde assim, e o pessoal tá parabenizando ele por isso. Eu tô contextualizando pra vocês não ficarem é. boiando. É, oh, maneiro, maneiro. E porra, o cara aprendeu, assim, dois dias as músicas? Porra, foi, né? Não a foi, bateria? Aí? O Tony viu isso. Porra. É uma bateria difícil. Né? Rolou na internet. É, não, sim. Por isso que eu falei. Dois Cara, dias, porra. Sim, olha só. Ele recebeu, que... ele recebeu a notícia. O Eloy, o Eloy ligou pra ele na segunda-feira. Ele quebrou a, a perna no, no show de domingo. Hum, como que ele quebrou? Tava saindo da bateria e no palco tinha um buraco. Ah, caiu dentro do buraco. Que boa hein? Quantas é? vezes isso já aconteceu? pois é. Sei lá, um buraco, não acidentes né, no palco é, assim. é acontece às vezes. É, de, de, é surpreende ver que é nos Estados Unidos, porque isso é um palco é, perigoso sim. e lá tem tudo. Tem bombeiro, isso aqui para verificar se tá certo. Né, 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 Você e... Já teve algum Aham? em palco nesses 30 anos? Acidente, é. cara. Não, já tive caganeira e já tive <laughs> duas. Já tive algumas vezes um acidente que ele é recorrente, mas Aham. é muito é besta. Mas é horrível quando acontece Que como alguma coisa no camarim Antes de entrar no palco Pego um chiclete né? E tô lá tocando com o chiclete Só que logo nas primeiras músicas Eu tenho alguns backings para fazer Vou lá ir no microfone, canto duas linhas e volto Com uhum. né? o chiclete da boca não dá O que que eu Já aconteceu assim umas três vezes Mesmo, é um acidente meio recorrente Puta, tô com chiclete aqui Só que eu preciso dar uma cuspida nele uhum. E ele gruda, o cabelo voa e ele hum, gruda no caramba, cabelo. que se assim: que no merda. que eu faço isso, <laughs> pff, ele, gruda, ele gruda no cabelo. E aí você tem que correr lá atrás. Quanto mais você bangueia, mais ele fica <laughs> grudando. E tem um ponto do show que eu falo: corta, vou lá pro hold, falo, corta. e às vezes o cara vai cortar com um canivete que tá no calça. <laughs> Aquele corte que cê tem que, lindo. aquelas botas de bombeiro que dá para você colocar uma tesoura, sabe? Boa. Mas o rock and roll permite <laughs> Tem que levar cê... um barbeiro no Raider, tem que botar um. Mas o rock and roll permite você cuspir Fazer um... na plateia, né? Você toma na... a galera. Pss, aí todo mundo yeah! <laughs> Pois é. é. Pois é. Teve, um, teve uma mulher até que, numa banda dessa, mijou no cara. Não, rock, mas é que você cuspir né? Um alguém na plateia e gruda no cabelo da é. pessoa. Não, não vai, vai adorar. adorar tá? Nunca mais vou lavar. A noção do Bento de show de rock. É que foi o que ele foi, que foi o do Bruno Márcio. Sério? Mas tu viu. Não, <laughs> essa história é brincada, grave. Né? Ele falou: já... fui num show de rock. Né? Amei, isso é pop, verdade. pop rock. Não né? nada. Mas deixa não eu te falar, é. tu viu essa história dessa é. mulher que, ela, que era de uma banda de rock, e mijou no cara, no, no, no palco? Sim. Na boca do cara. Sim. E sim. o cara ficou. Tipo, tu viu isso? Eu não, te mostrei agora? esse vídeo. Foi vi. recente, assim, tipo, sei lá, meses atrás, não é? Meses ou um ano no máximo, né? Sim, é, acho que mesmo. foi começo do ano. Ainda. Sabe quem é essa aí, ô Cara, é, eu não lembro da, da banda. Eu vou, vou pesquisar aqui já. Falo. Sim, é. mas também correu correu todos os corredores. Você Isso sabe mesmo. quem é essa mulher? Não, eu soube da notícia. Da notícia né? e é, aí eu que eu soube da existência é. dela. Uhum. Mas ela é muito é, tipo, ela é muito respeitada aí, tem muita gente que gosta dela, né? Não é só yeah. ela não é, não é conhecida só porque mijou, ela porque tem outras mulheres que provavelmente mijam no palco, né? Parece que ela cagou. Tinha um tá, cara tá? tal de <laughs> Quem que é, Tânia? Tá. É, deixa eu ver Vê aqui. Aí. Aí. Uri, é, Sofia Urista. Sofia Urista. É, já o nome banda, já é sugestivo. Hein? Da banda é, Breath Against Não conheço, ah, né? caramba. É, mas acho que ela participou de, de algum... De algum... Reality de, de, ah, de voz, não então. era isso? Então tá, então isso é isso. Era é conhecida aí. e tal, foi conhecida. aí fez isso. Falando, tipo assim. é. tá é era só um adentro. Era... Os caras devem ter participado de um The Voice, isso. pegou sua banda de rock, saiu em turnê, todo mundo falou assim, você é fabricada, você não é de verdade, você não tem atitude, <laughs> <esse>. é. você <laughs> vende esses programinhas é. aí de, de ídolos, etc. Blá, blá, blá. Eu falei, ah, então tá bom, dá toma, a boca aqui toma. que eu vou me janer. <laughs> Pois é. Bom, oh, né? O ah. Emerson ele pergunta assim, ó, Rafael, revisitando algum solo mais antigo do Angra, tem algum que você não consegue mais tocar ao vivo? Olha, uh, se tivesse eu negaria. Então Nossa. essa pergunta, essa resposta já é. Não, é igual, não. Porque isso acontece. Tem alguns solos que são difíceis e, e na inexperiência, né? Eu criei solos muito patéticos também, solos que são, tipo, desconectados, de, impossíveis de executar. Porque você faz um pedacinho, grava outro pedacinho, grava outro pedacinho e tá ali seu solo, né? E eu parei de fazer isso, eu criei solos que eles têm uma, uma fluidez, assim, pelo braço coerentes, né? E aí tem alguns que realmente me ferram hoje em dia, né? Mas nem vou dizer qual, porque agora todo mundo vai ficar prestando atenção quando eu for no show... Olá, vai, errar, vai errar, Escreve o aí caramba. o que você acha que é e que o Tony vai ler todos no fim. A gente vê não, pela expressão não. dele se é ou não é. Tô Pronto. brincando. <laughs> Os caras vão é acusar. Bom, mas uma é. das coisas, inclusive, que eu aprendi no, no seu workshop, Rafa, uhum. é que eu ia nos anos 90 ainda nos no seus workshops. E é que tudo bem errar, né, cara? Não, não tem que ficar com essa chatice de, de, de dar o bem de... Claro que é ideal, que você acerte bem, mas se errar, não tem problema. Continua a música lá e foda-se, né, mano? Nunca fala isso, não sei de onde você tá tirando, não tô brincando. Não sou mais a mesma pessoa do workshop, eu penso totalmente diferente. Não, eu acho que sim. Tem que... Tem que... Existe sim margem tanto para o improviso quanto para o próprio sim, erro é. e para a espontaneidade do, do momento, né? É. Porque obviamente você grava os discos, a gente a gente grava sempre explorando nossos limites técnicos, etc. né? Sentado no ar-condicionado com uma Coca-Cola, um café, sei lá, podendo por repetir horas, 10 é. mil vezes. Exato. Sim, sim. É. E um belo dia você está lá na frente das pessoas em pé. Né? É, às vezes Suado. a Suado, tá numa posição diferente. Às vezes tem uma microfonia rolando algo assim, o cara... no cabelo. Várias pessoas... <laughs> Várias pessoas. com uma placa, me dá uma palheta. <laughs> tirando a sua atenção. Falando nisso. Aqui, ó. Nossa. Essa é antiga, um Até nova, meio gastinha aqui. Essa é. quando era nova já era velha, <laughs> já era. Já era mais ou menos. É uma... essa palheta é promocional, a gente não toca com essa palheta. Então hoje eu vou te dar uma aqui. Que, que é, foi é tocável. É, é. é, é então, né? eu, eu também nunca toquei com essa aqui, não. E realmente, eu ganhei essa aqui quando eu tava pegando o autógrafo do Kiko e do Eduardo Anoi, e você brotou do lado, assim, com um saquinho de palhetas. Hum. Tipo, né? Tipo, eu só, só ouvi o barulho assim. Eu, eu tava no barco. saco dos dois, né? Era. Foi, foi na, na, na Unip, um no, no, no show do, da, da, da Nig, né? Do, do, de guitarras, que foi inclusive muito bom aquele show. O Tomate apareceu do nada também. Sim, Não também sei era, você era do vendo. time. Era o time da Nig, que era o encordoamento Nig, né? A fábrica de encordoamento brasileira. Sim, sim, sim. Aí tinha um time de guitarristas e tal, tal, tal. É. Foi demais esse dia, demais, demais. Lembro ainda muito bem. Eu vi um filme uma vez que o cara trocou as unhas por palhetas. E aí, tocado, <laughs> sinistro, assim, ele tocava sinistro. Ele trocou todas as unhas por palhetas. Não, é esse? mas tem gente Como que, assim? que dá um tratamento nas ah, unhas. Ah, entendi. Né? O cara colou palhetas. É, ele... mentira, eu inventei, mas seria é. maneiro, né? <laughs> Pode ser. Não, olha só. O banjo americano ele tem um sistema semelhante: que os caras, em vez da unha, eles, eles colocam uma espécie, que é uma palheta, né? Vestida no dedo. Cada Bom. dedo tem não uma um paleta filme, assim <laughs> que o cara trocou não existe assim. não, não mas ele, é inventou, ele inventou ele é olha aí, ó, mas é plausível mas é plausível tá vendo? não sim está mostrando que ele é a própria fonte criativa ele falou que ele viu é. um filme que o cara substituía por Windows sabe por quê por que eu falo assim antes é. vou, só explicar rápido para não pôr tá. mais de longo, porque a gente pra não, não lê as perguntas não porque a gente não lê as perguntas porque às vezes eu conto uma ideia minha só que eu falo que eu vi num filme. Aí se a pessoa acha maneiro, eu falo bom. E se ela acha que é ruim, eu falo, é, esse filme é foda Mas eu não falo nada, aí é um filme, entendeu? O é. texto, dizendo Entendi. assim. É, coisa. é, um, é tá um, um pouco de insegurança, hein? Não. É. Ó, <laughs> é. oh, vamos lá, é. para próximo. É, o Guilherme Moraes mandou sincão e fala assim: ó, queria saber se o Rafael tem alguma história de bastidores de algum rockstar gringo para contar. Tem. Quem era babaca, quem te se. Te surpreendeu positivamente também, cara. Me lembro do ACDC. A gente abriu para o ACDC faz bastante tempo, acho que 96, né? No Paquembu. E aí o ACDC estava, nós, para de abertura, estávamos ali, vamos dizer, né? de certa uhum. forma próximos, né? E aí a gente estava, eles estavam entrando, entrando assim, né? E eu tá consegui um contato visual, né? Com o com o Angus Yang. E ele, assim, é um, esse foi o maior. E eu tive um diálogo com ele. Que eu nunca mais vou esquecer. Qual foi? Eu fiz. Hi. E ele de longe fez. Hi. E seguiu. <laughs> e foi um diálogo, porque teve um contato visual, eu disse algo, ele respondeu. E, e aí foi realmente inesquecível, porque, cara, vou contar isso para os meus netos. Né? Teve o Bruce Dixon, que também, num show que nós abrimos para o Iron Maiden na Espanha. E a gente assistiu o show do palco. Esse a gente estava mais perto, já estava uhum. no palco já tinha subido na vida. Não falava só oi de longe, né? Aliás, o Bruce já tinha tocado duas vezes conosco. Cara, seguinte: o Bruce Dickinson, cara, ele tem uns 60 anos brincando, né? Uhum. Canta pra caralho, dirige avião, é professor de história, o cara é daqueles meio diferentes, né? Uhum. Diferenciados. E, cara. E uma energia no palco, ele cantava pra caralho que canto operístico, que precisa de força, etc. Fôlego, corria de um lado pro outro. Começou o solo de guitarra, ele veio pra trás do palco, tinha uma esteirinha assim no chão, um negócio de, de borracha. Começou a fazer abdominal. Caramba! No meio do show, cara. <laughs> e eu, tipo assim, já tinha trancado a academia há uns cinco anos. Caralho. <laughs> tá eu falei, porra, bicho. Maneiro. Demais, demais. Ó, oh, é, vamos ver aqui, Rubens de Souza Júnior mandou R$ 6,66. e é pra <laughs> lembrar do Aeromay, né? É, um número que a gente gosta bastante aqui também. E fala assim, ó, um grande abraço para vocês, eu, Rafael, melhor podcast. Tamo <laughs> junto. Obrigado. Valeu, valeu, é nóis. Nice. É, aqui, ó. Ah, o Guilherme Moraes mandou mais R$ 10,00. Valeu. E obrigado. fala assim, queria perguntar pro Rafael... É, que vive a fama no dia a dia. Por que tantos roqueiros que alcançaram seu sonho de fama e sucesso são tão depressivos e chegam ao suicídio? Você já chegou numa teoria sobre isso? É teoria, especulação, né? Uhum. Podcasting, que é. Eu acho que justamente aquela se reconhecer de maneira diferente do que o público te vê, né? Porque muitas vezes o público te vê otimizado, né? Uhum. Ele te vê com filtros, ele te vê da maneira que ele quer, uhum. Sup, sabe assim, sei lá, superlativizado. Você ele te vê não é nem o seu melhor, porque às vezes ele vê coisas que nem é de você, né? Uhum. Sua, são suas, são um alter ego, um avatar, um stage persona, né? E aí você enfrentar o você do espelho, o você da solidão, o você que outras pessoas te veem, os seus defeitos, uhum. né? Você com as suas limitações, etc. Não é fácil. Eu acho que esse dá um bug em alguns casos, dá um bug de personalidade, uhum. entendeu? Dá é um bug de personalidade mesmo e o cara é fica difícil de conviver. Pode crer. Isso só é só uma é teoria, mesmo. né? Uhum. Porque se, for, se tivesse fundamento seria um mesa cast. Exatamente, cara. Que não é um mesa cast. Chega de ficar chamando a gente de mesa cast. Não é porque a gente tem mesa aqui, é, né? É, vai quebrar essa mesa no próximo episódio. <risos> <risos> oh, a Suzana Sugimori, mandou ah, 20 reais. É isso, beleza? Oh. Ela falou assim: ó, salve galera. Feliz semana de aniversário, Tony. Muito obrigado. E fala assim: ó, Rafa, você agora também é um podcaster com o programa Amplifica. Tá sendo legal conhecer outros estilos. É, ouvir Angra em Bossa Nova, como conciliar isso, a banda e a vida social? Ah, primeiro, tudo obrigado, Su, pela pergunta. É, sim, eu sou um podcaster, eu tenho um, um podcast chamado Amplifica, onde ah, gente conversa sobre música. Uhum. Né? Pessoas bem diferentes e, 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 e também artistas profissionais uhum. da música, também de áreas tal, totalmente diferente. E tem sido muito legal isso para mim, porque. É, eu estou sempre procurando as afinidades, seja no campo pessoal ou afinidades musicais. Uhum. E eu vejo o quanto a música proporciona isso. Primeiro, porque os músicos têm uma certa. já uma conexão, uhum. uma língua específica. Não sei, né? O Antônio tá fazendo assim com a cabeça. É como uma matemática, né? A música é, é uma linguagem. Né? É, então tem isso. E aí as afinidades pessoais, se a gente vai conversando, orbitando nisso aí, faz umas jams, umas a gente toca. Eu toquei Angra, versão Bolsa Nova, esses dias e tal. Então, pô, tá sendo um aprendizado, um aprendizado fodido. E é você e tá... sozinho? Eu sozinho, eu tenho o diretor, o Deco, que tá comigo, e... Ele... Tipo, mais ou menos como o Tony tá fazendo ali, ah, é. só que eu tô até querendo importar essa ideia aí da, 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 da tela. que eu acho que. Fica, que, que é Todo legal. mundo querendo adaptar as ideias do Ben Yu, hein? Isso aí já tá indo longe demais. Mas em Studios Flow. Eu vi o Igor com o um fantochinho lá, vi várias coisas. A gente não fica falando aqui. E a gente vai Mas falar isso. Em breve. vai acabar. Muito obrigado. É. Tu brinca. é. é. Não, ideias boas, né? É. Não, mas legal, legal. Ideias é. boas, mas hum. então é isso. E tem o então o diretor, né, que a gente vai meio que trocando uma ideia às vezes. Ele vai interagindo e vai dando, me botando no limite às vezes também. Uhum. Quando eu estou muito eufórico. E, e é isso. Eu vou conversando com as pessoas e grande verdade é o seguinte. Quando começou, quando a gente começou, a gente começou com um formato que que tinham dois estúdios. Dentro de um, dos de um dos estúdios tinha uma banda, uma banda do Amplifica, a nossa banda foda, assim, só de nego foda. E a gente fazia versões junto com os convidados. Convidava o convidado e tal, e criava versões inusitadas e tal. E também, estava sempre colocando um amplificador que é um novo talento. Alguém jovem que está procurando um espaço aqui para fazer uma versão conosco, uhum. certo? E aí, corria para um outro estúdio e fazia o podcast. Conversava nesse outro estúdio. Então, uhum. ficava uma coisa assim... Fazia essa, esse começo musical e tal, tal, tal. Chamava a vinheta, corria para outro estúdio e Pô, fazia maneiro. o podcast. Era exatamente isso. Hum. Aí aconteceram várias coisas que, que a, a, a verba de apoio diminuiu, né? E então, a gente agora foi para um formato mais simplificado, que é o pré-amplifica, onde a gente fica no estúdio também, na frente uma mesa de som e tal, mas conversando e... Tocando o que eu chamo de Momento Cifra Club. Uhum. Põe o Cifra Club, já ouviu falar? Sim, sim, sim. Cifra Club, já ouviu falar? Não. O Cifra Club é tipo assim um, um portal onde tem um monte de letra com os acordes da música. Cifra é, tá. é o acorde da música. Então você vai lendo a letra, olhando os acordes e tocando. Então muitas vezes a gente faz esse Momento Cifra Club. E eu fiz com porra, artistas do funk, hip hop. Ah, é. É, putz, vários. Sertanejo. Não, Sertanejo já foi? Não, Sertanejo ainda não ah, foi. Aproveitando, Pop. Aproveitando isso, o Daniel. É filmado só? Filmado é. também? É ao vivo. Mas é filmado ou é só áudio? Não, é, é filmado. Tá. É, é do filmado. Flow também. Ah, é do Flow? É. Ah, isso aqui. Ó, oh, Daniel Sano mandou 19,90, falou: fala, queridões, quero pedir pro Rafael pra improvisar um solinho na música Pássaros. Abraços, valeu. Pássaros é uma música que a gente tem aqui. Sério? Assim, eu não sei se pássaros a gente vai fazer, a gente pode fazer uma música nova aqui, porque a gente, todo episódio a gente faz uma música eu não quase. Não sei, né, mas assim... Sério, eu adoraria. É, vamos fazer. Até o fim do episódio a gente vai fazer uma música inédita, vamos pensar num tema Ué. aí. Manda seu tema aí. Eu adoraria. Mas tem que ser um Saco, tema que não tem nada a ver é. com a gente, tá ligado? Pra mas a gente, assim, pra ficar a guitarra bom. não sei onde ligar, né? Não, não, um violãozinho mesmo. Violão tá bom. É? É, violão é Na verdade, tem, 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 tem um amplificador aqui. <laughs> Mesmo? É? Tem, tem sim. Mas dá pra ligar uma guitarra agora, Você não dá, planejou cara. isso. Não, não planejamos, mas vai, acho que é, pega. Uma guitarra eu rapto. trouxe. É, tá bom. Vamos vamos trouxe uma guitarra? Trouxe, é? que eu tava no ensaio. Caramba, então vamos ver. Até o fim do episódio aí vai sair alguma coisa. É, Tá bom. A Bento que adora fazer música fez uma cara boa aqui, ó. <laughs> ah, é. Vamos lá, vai. É, vai lá, Tony, continue. Vamos lá, ó. Hum. É, deixa eu ver aqui... Uh, Celso Câmara mandou 20 reais. Obrigado. E fala assim, ó, Gurizada Medonha, o podcast de vocês está foda demais. Sou muito fã do Rafael, como músico e pessoa, sempre ponderado e equilibrado. Boa, é. então... obrigado. Você medita, cara? Não é sempre, mas obrigado. Você medita? Medito. O que você que faz? O que, que eu faço para é meditar? Porque eu vi na hora, já que... Não, que tipo de meditação? Porque eu vi na hora que você... É porque... calma, assim, quando chegou aqui, fala tudo meio... <laughs> Cara, eu, eu, eu olha, é. eu tenho amigos é. que, que eu tenho feito muito podcast também para divulgar uh -huh. o Amplifica, uh -huh. não é? e, e divulgar o livro do Angras, uh -huh. podcast pra gente se divulgar e conversar, né? Sim. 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 E eu tenho um amigo que falou assim: cara, estou preocupado com você, porque eu tô vendo você muito abatido, muito cansado. Então, a verdade é que assim, tô fazendo coisa para caralho. Uh -huh. Então hoje. Então pode ser que eu esteja também num momento de cansaço, mais do que meditativo. É? <laughs> Mas é. assim. Sim, eu medito. A meditação entrou na minha vida num momento, tipo, caótico. Caótico. E eu tenho ansiedade. Uhum. Sim, eu, sei lá, sofro de ansiedade, não sei, né? Tenho tendência uhum. a me deixar levar pela ansiedade, certo? Uhum. E, então, a meditação, esse negócio de respirar e tal, é um pouco pra, por causa disso. Porque a... tem uma outra força que, tipo, ah, me deixa a mil. Oh, é por isso que respirar em seis é bom. É mesmo? Faz um, mesmo. dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, pra controlar a ansiedade, às vezes. Você é, tá. mas eu não tô mentindo, é verdade. Legal, é, três, porque depois... Não, eu acredito. Respirar em seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, expira, entendeu? É, e aí você, você faz inspira isso. Respira três. E solta três, em três. Então nós... Ah, tá, tá, entendi. Sei? Então é seis, na verdade, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Mas três, se você contar assim tão não. rápido, você é. já não tá meditando. Não, é, mas é, é eu o... acho que é o contrário, Bento. Você puxa em 3 e solta no dobro. Aí você solta no 6. No ah, pode ser. Porque aí sim você tem uma, uma tranquilidade. Você é. puxa 3... Pelo que eu ouvi, é 3 a 3, tá, <laughs> né, galera? <laughs> é, não, porque senão você vai ficar geral, ansioso. Geralmente, mais é. Geralmente, São várias né. cidades lá na Índia com, com geralmente, vários quem é... estilos diferentes. Quem... Tem um semblante muito sereno e calmo e fala, mas calma, geralmente a pessoa é um turbilhão por dentro, entendeu? Sim. Posso contar uma outra é coisa? O, é o oposto, às vezes, eu acho. Tá? Eu acho também. Uma outra coisa que eu estou aprendendo com o Amplifica: uhum. eu tenho uma tendência a interromper os que estão falando. Nessa, uhum. nessa história de ansiedade, a minha tendência é tipo. tá falando um negócio. Ah, não, mas blá, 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 eu vou te atropelar. Vai <laughs> ver é que ele é ansioso. E lá no Amplifica, eu estou aprendendo. Uhum a dar espaço para conversa. Isso é muito importante. Eu tomei muita bronca do, do, do diretor. É o convidado que vai falar e tal. Você está interrompendo muitas vezes, etc. E, então, a dinâmica da conversa é uma coisa que eu estou aprendendo bastante. E é. aqui, vocês, vocês dois, vocês já têm uma dinâmica legal para caralho conversando. Tanto que vocês têm lá o Pix que nem precisa de convidado. Obrigado. Não é verdade? Só dinheiro mesmo. Então. <risos> então... <risos> <risos> né? e... Mas é. Então, aqui, cara, eu não eu preciso. Se eu ficar meio quietão, vocês vão falar. E aí eu preciso. Eu, tô, eu testo muito isso, o limite. Aonde é realmente para eu falar? Quando a bola é minha. Uhum. Isso é isso, entende? Então eu estou aprendendo muito isso. Ah, eu vou falar quando a bola for minha. Às vezes não me perguntarem, começarem a conversar. Eu vou respeitar. Eu é porque isso. às vezes o cara que você está falando também, ele. Ou ele tá nervoso às vezes, né? Que é natural. Pô, mas Tem gente que é mais. O capela, a gente não conseguiu falar nada. É, ver aqui. Às vezes a pessoa é mais expansiva. Às vezes você ah, se acostuma a operar meio num modo de, de tentar incentivar a pessoa a falar. Mas às vezes a pessoa não precisa de incentivo, né? Ela precisa de corte. <risos> <risos> é, né? Isso então é a mesmo. A gente vai para os casos. Ó, Fernando Luiz mandou 5 reais e falou: Bento, hoje tem um gordão do seu lado. Hoje é tudo tão bom e fácil. Que o tempo voa. Rafael, o cara legal, seu podcast é da hora. O que você tem a dizer sobre o cara. É, o cara é um cara que sempre vê um espírito do meu lado. Ah, é? Aí ah, hoje é um gordão. É. Ele vê na... através da internet. Um gordão. Ele não vê nada, só quer encher o <laughs> saco. Né? <laughs> é. Tava então, é, tá lá o... também. Sabe que pode ser aquele o... aquele boneco Michelin do Ghostbusters? Aquele, aquele é Puff Marshmallow, aquele Ei. homem de Marshmallow. É, o homem do Michelin. Marshmallow. Eu achava quando eu era moleque, você acredita? Porque meus, meus primos eles tinham esse boneco do Michelin e eu jurava <laughs> que era do gosto Quando eu cresci, <laughs> eu vi que não era. Tô viajando também. Caramba! Essa marca mas de pneu muito, hein? né? Essa marca de pneu criou um mascote que, é, é, que, que as criançadas né? ama. É tipo assim, uma parada que não tem nada a ver com um caminhoneiro que vai comprar aquela porra, é. né? Pô, mas <laughs> é bom saber que não era só eu que confundia o, é. o homem de marshmallow é. com o da Michelin. Michelin. Michelinho ou Michelin? Michelin, é. dependendo é, de você que tiver. É. Um deles é. vai processar o outro daqui a pouco, né? Boa. Marshmallow. <laughs> é. Ó, oh, o Guilherme Moraes mandou dezão e fala assim, ó. queria opinião do Rafael do porquê bandas de metal não alcançam o mainstream hoje em dia, assim como no passado. Ao passo que mesmo com a pirataria, artistas de pop e hip hop conseguem continuar nas paradas. A Metallica, que era, você está louco? É, mas são um poucos exemplos. É, mas sem... Sei lá, na responde desculpa. Não. É, não, <laughs> então, é, é, é. Agora você ficou influenciado pela minha resposta. É. Não, não, isso, não, relaxa. É, hum. é o que um pouco aquilo que eu falei. Eu acho o heavy hum. metal se segmentou demais. Uhum. Hoje, heavy metal é um monte de coisa. E uhum. dentro do heavy metal, o cara não gosta de todos os estilos. Ele gosta de um caminho dentro do heavy metal. Eu gosto, desse, desse, eu gosto de metal espadinha, Gosta de trash metal, eu gosto de metal extremo, Gosta de death metal. Então, eu acho que tem, tem isso, e enfraqueceu como um movimento. Mas, tem bandas, vamos dizer, de rock americanos, que tem estouradas lá no Estados Unidos, tem uma cena forte, muito influenciadas pelo heavy metal, né? Uhum. Sei lá, o Avenged Sevenfold, o Trivium, é, agora tem o Bring New Horizon, né? Bring New Horizon, uma banda estourada pra caralho. Heavy metal, diferente, vamos dizer, vai, uhum. né? Essa galera, essa galera não ganha o dinheiro de verdade vendendo show, né? Acho que a música em si, a venda de CD, isso não tem mais, né? Geralmente você faz parte de um streaming, eu acho que você deve receber por fazer Sim. parte de um serviço de streaming mais, né? Sim. E não é, em vendas de CDs e músicas. Não, CD não, mas o streaming junto com os shows e junto com o merchandising. Como que é o streaming pro Angra, assim, é um negócio É legal, cara. É. A gente tem as nossas músicas licenciadas na... Distribuídas pela CD Baby, uhum. né, na maior parte do mundo. Uhum. Em alguns territórios de gravadoras que, que a gente não tem, a gente não recebe nada, porque a gente é, recebeu, teoricamente, um adiantamento para gravar o disco. Uhum. Né? Então, da, da, de alguns territórios, a gente não ganha nada. O streaming é deles e eles dão um adiantamento para você gravar uhum. o disco. Em outros, você recebe. Então, se, geralmente, esses, essa trinca uhum. né, distribuição digital. Que é a distribuição digital, não só o streaming, mas tudo que é distribuído digitalmente. Uh, o merchandising e o show. E aí você vai compondo a receita e sobrevivendo. Entendi. Okay. Mas olha, o que eu ia dizer só da pergunta que eu atropelei você um pouco, era que, tipo assim, eu acho que geralmente surge um estilo novo, e esse estilo bomba pra caramba, tipo metal, foi nos anos 80 assim, e algumas bandas viram superstar e duram um pouco mais, assim, e daí surge outro estilo, e daí Vai, isso vai se repetindo, né? É difícil um estilo, tipo, tipo sei lá, vai ter uma banda de, sei lá, de folk que vai estourar pra caralho igual era antigamente, sei lá, não sei. Tipo é. assim, num nível, tipo, metálico, é difícil, né? É, eu acho que hoje não Hã? tem mais. Hoje o, a, toda, todo o cenário musical é bem mais segmentado. Até os uhum. grandes artistas do pop uhum. já é mais segmentado, né? É, tem muito pouco, assim, aqui atinge todo mundo, assim, Sim. sei lá. É, você tem que criar o seu culto particular e foda-se o resto que tá ao redor, né? É. Bum. Não, porque todos esses. Todos esses artistas, eles têm. Que você nunca ouviu falar, mas eles têm seus cultos particulares. Exato. Quando você bate o olho, tem bilhões. Tipo assim, é. eu nunca. Escuto, escuto o Justin Bieber não sei o que ele está fazendo mas é. eu sei que tem bilhões que sustentam ele num sim. nicho particular é né? um culto o Justin Bieber é, um é nicho. quase um culto é se você tem aquela galera fiel, metálica K-pop por exemplo, você já sim. ouviu algo do K-pop? isso é muito né? maluco né? é, é então, muito grande, muito forte e muitas vezes você nunca ouviu na nossa época, sei lá, uns anos atrás, não tinha como você não ouvir Michael Jackson. Isso, porque é. você não ia conseguir lugar. viver é, no planeta isso, Terra é, sem é, é, ouvir o Michael Jackson. Exato, você complementou mas você consegue bem. hoje sobreviver mas, sem ouvir o Justin Bieber. Mas Justin e Bieber, você que... já escutou alguma música dele? Não, sim, sim, você liga sim, um sim, rádio, pai. às vezes você escuta, mas é. eu estou dizendo assim, você pode driblar, ter... você pode driblar isso facilmente, você não escuta um rádio, sim. você só pode... É, mas mas pode o, só... o Justin Bieber é um caso que acho que mesmo assim você vai escutar uma música. Eu só dei um exemplo, assim falando que é é, eu não sei, cara. Dá pra você criar o seu lixo. Mas talvez eu nem saiba. Você precisa me dizer, ah, isso aqui é Justin Big, ah, ok. Diferente da época onde. Aquela, você já ouviu? Baby, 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 baby. Then then be my. Boa. Não conheço. Não ouviu essa, tocava tá na inventando. época que Não! <laughs> era quando ele era criança, sei lá, ele <laughs> cantava isso aí. Ah, a, a <laughs> so, so, sorry, você sabe cantar? Sorry? É. I did it again. Não, do Justin Bieber. Sei lá que era. Sorry, mas eu tô dizendo assim. Essa... Sorry. Pô, essa música eu tô conhecendo sei, mas eu não tô conseguindo pegar a, a flow dela. É, Pô, essa música não tem. Sim, tocou muito. Não que eu quisesse escutar, mas é impossível. Não. É, não. Tipo, Lady Gaga, assim, tem uma Lady música, Gaga, né? sim, pô. Sim. Aí eu já. É, Lady aí eu já ouvi mais porque. É. Bom, aí já tem outro não. tipo de público, né? Distribuer é. É. mais adolescente, acho que a. Juliette, é, é impossível você não ouvir. <laughs> Já ouvi, Todo lugar. já ouvi Juliette. Já ouvi Juliette, já ouvi Isa, já ouvi... Ah. Opa. A Isa é legal, né? Ah, é que... A Isa é boa. Porra, a... muito boa. É, é, cara, a, é a, eu, é, a Isa meu. eu acho legal. Eu a também, a acho... Anitta também, cara. A Anitta assim, também um é super legal. A Pablo eu já fiz um cover dela lá na. Não amplifica. Tem nada contra essas pessoas, não. Eu acho Vai. elas super foi legais. Um amplifica ou foi? É, não, foi, foi um. Apesar de me recusar a escutar qualquer música dela. <laughs> eu acho elas super legais. <laughs> Sério, jogo. De quem você tá falando agora? <laughs> Todas essas você me jogou aí. Não, brincadeira, Cara, Anitta, eu gosto. Não tô falando que eu. Canta uma música da Anitta aí, Benton. <laughs> oh, das poderosas. Essa é nova, hein? É, essa. Mas alguma? Ah, agora. Poderosa, são das poderosas que vêm a ah, Por exemplo, eu tô assistindo. É, eu não lembro agora, se você me pedir para contar, eu vou saber. Mas eu tô assistindo o seriado, o, a série uh -huh. da Anitta, né? Onde ela mostra também o lado humano dela, o lado manager, o lado é, empreendedor, né? né empreendedor né, e tal. Legal pra caralho, entendeu? Sim, sim. Então, é. e aí ó, as músicas com dança, é um pop. Pop, ah, tipo, é. refrões, dança, corpo de baile. Ok, não é o meu estilo. Uhum. Mas ela faz bem pra caralho. Ela faz é. bem aquilo. Tem valor, pô. Diferente de sertanejo, né? Tô brincando. <risos> <risos> não sei, eu tô brincando, hein, galera? Mas tem muito, tem valor mesmo, é. pô, Eu acho demais, Anitta. Precisa conhecer pouco, né? Me dá o violão que eu vou fazer um sertanejo que vai deixar você chorando. Vai lá, Tones. Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó. Ah, deixa eu ver. É, o, o Pedro Leite mandou assim, cão, e fala assim: Rafael, entregar marmita quer dizer acender um Johnsons. <risos> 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 yeah. É, cadê o que mais oh, aqui? Só um segundo. O Ra Ramon mandou 10 reais e falou: Sou fã do Angra há 20 anos e ninguém concorda, mas Fireworks é o melhor. Só a música foda com a melhor balada e metal ícaros. Perfeito. Ah, legal, cara. Obrigado. É um. Não é um álbum dos mais aclamados, mas é muito cultuado. É, é. um álbum que tem seu clã de admiradores. O pessoal não é tão aclamado. Cara, eu acho que a gente, é um. a gente saiu um pouquinho da ideia original. Uhum. O Angra tinha uma ideia original que a gente propôs. Tinha heavy metal, uhum. espadinha, etc. Uhum. Nesse álbum, a gente foi com uma coisa mais rock and roll, mais Led Zeppelin, sabe uhum. assim? A gente tava falando de The Who, Genesis. Uhum. Led Zeppelin é uma homenagem mesmo. A própria música Metal Icarus é uma homenagem a, aos, aos meus ídolos também, da, da, uhum. né? Da, do Acho rock legal. mais antigo. O, eu faço uma menção ao Fly By Night, do Rush. Uhum. É. Pô, maneiro, maneiro. Mas e aí, Tônis? Vamos lá, vamos lá. É, aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Aqui um precisa do Bento. Oh, é, vou fazer uma enquanto você procura. Tá Nicolas Senzi, Senziani mandou 10 reais e falou: Rafa, você curte jazz? Obrigado. Curto também, não sou um grande entendedor. Hum. né? Eu gosto do, do jazz mais tranquilo, sabe assim? Miles Davis, eu curto, é mais tranquilo. Eu gosto do Pat Metheny. Né? Do Lyle Mays, que era o tecladista também do Pet Metal. Gosto do T Keith Jarrett, que também é um pianista fudido, mas também da. Onda. Mas pode, mas chance essa é a agora, pergunta Bens, mais falar. Essa é a pergunta mais arrogante que alguém pode mas fazer. Mas essa é, só, essa é só a sua chance de falar Miles Davis, é. cara. Agora, é. agora caberia você falar Miles Chet Davis. Baker. Porque às vezes a gente tá falando de Baker. qualquer coisa que ele chega é. e fala Miles Davis. É, é. é. Telonius Monk. Mas eu vou te falar. É, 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 o que que era é mesmo? É, essa é. é a pergunta o mais arrogante. O a, apesar de Monk eu... também tem uma onda. Tá, gosto, é. daquele jazz que eu. Eu mesmo. gosto muito do Ornette Coleman, sabe esse cara? Não. Porra, ele é irado. Conheçam jovens. É? é maneiro mesmo. É saxofonista, ele, guitarrista? Ele fez um disco que chama The Shape of Jazz to Come, que é um jazz tipo, completamente maluco. E depois Ó. todo mundo começou a copiar ele. Ele veio meio isso assim. Então, é. como eu disse, eu é. não sou tão entendedor, é. entendeu? É. É, fui ter aula de jazz é. com um grande amigo, que é o Michel Leme. e Esse, sim, é um grande guitarrista e grande entendedor de jazz. Mais óbvio, ele me mostrou Sony Rollins, me mostrou o próprio Joe Contrain, me mostrou umas coisas oh, que demais. são enfesadas mesmo, é. ah, é, O jazz que eu curto é o Jazz cantado, ela Fitzgerald, uhum. entendeu? Esses, Chet o... Baker. O Chet Baker é cantando? Alguma parte dele, é. né? Nina. Tá. É. Nina Simone, legal. Tem, tem, tem vários uhum. é, artistas assim, que cantam que eu curto, também porque meu pai curtia muito esse jazz uhum. cantado. Dos musicais, né? Do, do, da Broadway, eram bem por assim. por game, game Bass, né? Do, do Gershwin. Então essa onda eu gosto bastante. O jazz, malucão, eu não acompanho. Sim. E me estressa, me deixa ansioso. Sim. Não termina nunca. Me <laughs> é, deixa ansioso. É. Ah, é, não consigo parar de prestar atenção, é. porque música realmente toma minha atenção. Mas eu fico tenso, ansioso com aquilo lá. Então eu curto mais um jazz um pouco mais tranquilo, Aliás, o Lyle Mays, que é esse que eu falei, o tecladista do uhum. Pat Man, esse é fenomenal. Essa é, mas essa é uma das perguntas mais arrogantes que alguém pode fazer. É mesmo. Se, alguém... se curte jazz? É. Você gosta de jazz? É, melhor você eu curte que... jazz? <laughs> é tipo assim, eu curto, mas será que você é... é culto o suficiente para <laughs> curtir jazz? Pois também? é, por isso que eu estou falando. Eu não sou culto o suficiente, é. tanto que minha, minha atenção com jazz, né, ela um limite. É, você curte jazz moderadamente, mas assim, você teria coragem de matar alguém? Por conta do, de não. ser um jazzista? Não. Um ser, como ser humano, você acha que você conseguiria matar alguém? Acho que sim. Claro, Acho que todo mundo pessoa, conseguiria é. matar alguém. É claro, isso aí é um impulso que, ah. é, tipo assim, você não, não tem, e é uma especulação tão tão... Tão baixa, né? Não, não, e, e é tipo de explicação, assim. <laughs> é uma pergunta que a gente faz aqui sempre. Ah, tá. <laughs> Você, algo no futuro, quer dizer, né? é difícil dizer, mas eu acho que, as, eu acredito que as pessoas, para defender, por exemplo, seus filhos, uhum, né? claro. para defender a sua própria vida, né? é. ou até a sua própria honra, tipo assim, sei lá, o cara quer me comer na força, é. E, é. O caso e eu puder, defender e eu tiver um objeto né, pontiagudo. O, o seu caso, para defender o presidente também, né? Como assim, para defender? Você o presidente? falou que você mataria alguém para defender o presidente, cara. Nossa, Mesmo? ah, tá louco. O atual. Né? Demorou, jamais, né? O né? atual. Mas while... é, realmente... chama de sobrevivência, né? Claro. Eu acho, óbvio. tipo, porra, para, somos animais, é, não das contas. É, não tem essa, não. Nossos ancestrais é, matavam por nada, por nada. É. Por tipo, você assim, me dá essa pedra e não, bá Acabou. <laughs> Lua de Souza mandou 666, o número favorito do Beny. Falou, Lua de, do Rio de Janeiro, conta aquela história que deram plena intro da Nova Era sem querer, sou muito seu fã. Plena intro da Nova Era? Ah, teve mais de uma vez, cara. É? Teve mais de uma vez. Mas eu nem vou entrar em detalhes, porque isso é, é, vai virar aqueles cortes que depois, depois eu vou ficar sofrendo <laughs> com o que vão dizer a respeito. Mas sim, aconteceu mais de uma vez que soltaram a introdução do show sem a gente estar pronto. Uhum porque a gente tinha pessoas no show na, na, na equipe que muito rigorosas né com horário uhum. e nem toda a, nem todos da banda eram tão rigorosos assim ou nem sempre dava tempo de estar de volta depois do jantar vamos dizer uhum. né? e aí, mas, mas tinha um horário para soltar a intro né tinha uma pessoa na, na nossa equipe que falou não quando der o horário do show eu vou soltar a intro então, apareceu que essa pessoa fazer de propósito, de estar pronta pro show, só pra ver a gente com cara de bosta, ah. correndo, ah, apertando o cinto, é, botando a guitarra é. pra entrar no palco, entendeu? Aconteceu mais de uma vez. São aqueles pequenos poderes, né, cara? Pequenos poderes, né? Exato. Tipo, assim, tem gente pessoa, que não tem maturidade é. para os pequenos poderes. Pô, esses Boa. maconheiros eu vou começar na hora, eu quero ver eles correndo. <laughs> é. Boa, Jess, é. temos esse corte, hein? <laughs> não, eu não mencionei <laughs> nomes, então pode é. cortar à vontade. É. Co Coloca assim, ó, não vou mencionar o nome da pessoa que fez isso. <laughs> não. Vocês não vão botar no título um nome que não foi mencionado, pelo amor de Deus. É. Tô brincando. Aí já é uma especulação que é. vai transcende o podcast, Sei. mesa cast e todo tipo. Ah, a gente só põe menciona nome. Só que no vídeo tá. Eu não Você vou conhece mencionar essa história aí, Tony? Você conhece essa história aí, Tony? É, não, não conhecia, não. Ah, essa então eu ótimo. não conhecia não. Então pronto. Então, não vai saber quando eu... tá é. Não vai saber não. quem é o nome. O Herbert mandou. O Holy Land me fez querer aprender um instrumento. Hoje sou baixista e vivo de música, tocando pagode. Mas o Angra me colocou nesse caminho aí, tá vendo? aí Mas... Legal. Show. Show. E quem somos nós, por exemplo, porque nós misturamos muito, né? A, mistura a música brasileira. Não dá para misturar a música brasileira e falar que não gosta. É, fizeram já a versão de forró, né? Lá no, no Nordeste, então realmente rola bastante. E aqui, aproveitando de, de falar sobre música brasileira, o tio Montagui mandou cinco reais e falou assim: salve suas forças. Rafa, fale sobre como foi gravar com Milton Nascimento. É, Late Redemption, né? É um marco e merece muito mais reconhecimento do que tem. Sim, foi muito legal, foi um, uma das histórias também inesquecíveis, uhum. né? Eu me lembro que então nós convidamos o Milton para gravar a música Late Redemption, uma música que ia ter parte em português, parte em inglês, e tal, uhum. ia ser um, um dueto, né? Um diálogo lá, musical. E ele queria gravar num estúdio específico lá no Rio de Janeiro, então nós fomos, foi eu e o Edu. O Edu falasse que uh, uhum. um dos vocalistas, que já este ex vocalistas da banda. Né? Uhum. É, e aí chegou lá no, no estúdio e tal, a uma emoção, né? Um estúdio legal, tinha uns caras da Globo assim, pô, cara, que legal, né? Subir na vida. E, e aí a gente ia gravar, o técnico do estúdio recebeu um telefonema e falou: Puta, não acredito. Rafael, você se mexe no Pro Tools? falei, meu, sabe operar o produto? falei, sei, sei cara, o meu pai acabou de ser internado eu preciso ir e você foi operado daqui a algumas horas eu volto para fechar o projeto, a sessão, etc falei, bom, tá bom, né aí sentei lá o Milton já tava lá, tal super simpático super acolhedor e tal, entrou né na, na, na cabine né e então eu fiz o papel de produtor o papel de tipo, vamos lá Vai lá, vou, vamos voltar daqui, vamos lá, vamos fazer a música. Uhum. Beleza, E comecei. E voltava, e voltava. E eu, e eu me vi numa situação muito difícil, cara, porque basicamente o cara que está ali operando tem que fazer a pessoa cantar no tempo, entrar na parte certa, é, cantar a letra certa, afinar, pô, afina tal palavra, tal palavra está desafinada. Você não estava tocando também? Não, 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 não. Só estava... A música estava gravada. Ah, tá. E o Milton estava só colocando a voz na música. Entendi. Eu estava operando... O computador que tô... sincronizando a parada. Imagina é. ele aqui na guitarra. É, Imagina isso, né? galera. Não. Vamos lá, aí o cara vai. É pô, errado. Rafael tá errando, hein? Porra. Aí eu volto. Pô, pô tô galera. Tô é. começou uma discussão com ele mesmo assim. É. É, então. Cara. E aí foi foda porque o eu, eu, foi um momento assim de tensão, né, meu? Porque um ídolo, né? Um ídolo e, e, e eu não tinha toda essa experiência também para para Pra, pra falar, pô, faz de novo, né, Milton? É, repete tal parte. Ó, tal parte não tá afinado. Você tá, tá saindo do tempo, você tá... Toda hora você canta essa parte aqui, você tá... Ô, Milton, Milton, porra, vamos Milton. levar a sério, porra, irmão. Exatamente. Poxa, pelo amor de então, Deus. Então, você já gravou oh, algum um disco, é, Milton? Cara, né? Porra, é. Milton, tá com tá, tá, é. meu, meu Meu tempo... Galera, meu... tamo pelo Milton, tá? Imagina. <laughs> Ninguém fala assim com essa galera, né? Ninguém. Ninguém. Fernanda Montenegro, por favor, menos. Faz menos um pouco. Você tá tá demais, cara. É, é, galera. Tamo aqui pela Fernandinha, tá? Vamos logo, Fernanda. Vamos lá, velho. Não erra dessa vez, não. Vamos não, lá, tá. sério. Todo mundo quer ir embora, pô. Não tá é só tu... você, Alguém não Ninguém tá? pede pizza é. que eu já vi que vai demorar. É. É. Ninguém, Ô. né? Sandro mandou cinco reais, muito obrigado. Falou: Rafa, o Skylab ficou puto com você mesmo no, e no Flow com o supla? Ele parecia profundamente revoltado no Flow. Pois é, não, eu não sei se ele ficou puto, ele não foi com a minha cara mesmo. Ele não, é? Tava, é, não gostou Caramba, de mim. Não ideia, foi né? com a minha cara. É, né? Sei lá, né? Não gostou. Mas ele chegou a brigar com você? Não, é? não mas ele se exaltava. Se é? exaltava por conta de opiniões, assim que tipo, tá bom, ok, mas Tipo o tipo quê, assim, de Tipo, por exemplo, se o Johnny Rotten é, e criou um, uma, uma, como chama? Eu, eu, eu acho que deu alguns bugs também algum, algum, no significado de algumas palavras. Uhum. Né? Por exemplo, então eu falei que o, o que eu achei legal. Uma coisa que eu achei legal no momento punk é que eles trouxeram muito o comportamento, o estilo de vida para o pro produto Sex Pistol, para as bandas, para o uhum. rock em si. Né? Não era só toque bem, faça bem sua parte e entretenha as pessoas com sua música. Não, tinha uma coisa de de uma revolta social eles eram tinham toda uma classe de desempregados na, na, na Inglaterra uhum. e os e os punks vieram como expressar isso isso para ele foi um insulto terrível porque eu estava diminuindo os Sex porque a galera do progressivo quer dizer tinha um preconceito <laughs> comigo como se eu fosse parte de um tipo de estereótipo um avatar pronto com opiniões prontas também e aí ele ficou revoltado que eu estava diminuindo o sex pistols porque o comportamento diminui o pessoal do progressivo só quer diminuir o punk e Eu falei pff, tá ok para ele isso era uma coisa muito séria muito importante e ele se exaltava com esse tipo de coisa que eu acho que eu acho que é o tipo de coisa que você não precisa se exaltar eu acho que você tem uma opinião é real ah, oh, sex pistols pink floyd oh, tudo bem ok uhum. tá vendo você é. acha que você virou um avatar do metal espadinha no Brasil <laughs> talvez, cara, talvez. Mas o Skylab também, ele tava, ficou bravo aqui. Aqui também? Mas eu acho que ele só não ficou bra mais é, confrontativo comigo, porque sei lá, eu gostava de dinheiro. Assim, que, ele achava que isso não. Ah, é que é assim. o de neoliberal é e aí é mas eu acho que por causa do que meu pai era um escritor que ele gostava eu acho que aí contornou a, é, a deu o estresse mas no, no caso dele também deu tio estava o Supla no dia uhum. e o Supla e, e, e o Skylab... super super lulista né e aí deu tio também na cabeça dele porque o o Supla é filho de, de grandes petistas vai, históricos né uhum. e e, e o Supla não, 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 não falou, meu. Não sou lulista, não, sou, não, não tenho afinidade com nada disso que você está falando aí, entendeu? Uhum. Eu tenho Minhas ideias são diferentes, pá, amo meu pai minha mãe, e nem se posiciona nem para lá nem para cá. Isso para ele foi também revoltante, porque, porra, como não? Caramba, então eu acho assim: diga. é um pouco talvez. Não, seja, não acho que seja teatro, acho que é o tipo dele mesmo que ele se revolta. Acho que. Ele tem algumas. Ele tem. Ele é muito. tem uma personalidade e uma opinião muito forte, mas também inflexível. As, opini as, as ideias dele estão já engessadas há muito tempo e ele vai morrer lutando por elas, meio de maneira quixotesca. É, tem um pouco disso, mas é uma mentalidade que não é só dele, não. Muita gente adotou Sim. essa meio que postura de guerreiro. Sim. Guerreiro, Exato. social, não, não contendo nem nada. Mas Exato. É, é, é tudo bem. É só uma característica mesmo. Não é, Sim. É, Foi maneiro quando ele veio aqui. Não, também. foi maneiríssimo. Foi não, maneiro. posso falar? Ah. Eu foi falei, cara, eu te admiro por isso, pela sua sinceridade. Hum. E depois. Puta, sabe o que foi pior, bicho? Na verdade, hum. o pior foi que depois do programa, hum. ele ainda escreveu um texto ah. sobre a minha participação no episódio de ontem com o Supla, o Igor e o Rafael. O que ele fala? Puta, aí ele descascou. Aí todo o amor que ele despejou do, no supla um dia antes uhum. já virou um, sei lá, uma, um desprezo, Sim. sabe assim? Quer dizer, ele estava super, super simpático com o supla né, no dia. Comigo, já não. Aí ele só continuou destilando o desprezo dele. Mas eu acho que... Fiquei pensando, cara, desnecessário. E outra, por que não disse na hora... Algumas coisas, né, que estavam oh, tão engasgadas que eu volto para casa e escrevo, olha, uh, sobre minha participação ontem aqui no BEIUR, eu queria deixar claro que quando às vezes quando você se distancia da situação, às vezes você faz uma reflexão ou outra sobre onde você estava e pode acaba gerando... Pode ser. Fazendo pode o ser advogado meio... do diabo. Sim, pode ser mesmo desnecessário até. Mas... Aí a coisa tomou um pouco de vulto, porque falaram, pô, cê, saiu, saiu, sabe, essas notícias da internet? Uhum, Noticiaram sim. na internet. Por exemplo, o Whiplash deu a seguinte notícia, que tão sem, são os clickbaits, né? Uhum. Sim. O Whiplash deu a seguinte notícia. É... Rogério Skylab detona Rafael Bittencourt no episódio do Flow. Caralho. É. Tá Briga bom. entre o Rogério. Detona. É, é quebra, detona. nossa. Detona. Quebra internet. As <laughs> pessoas falar assim. Bom, é, é, é. Exato. Tipo, é. Faz parte da linguagem hoje, né? Eu acho que as pessoas que devem de criar suas próprias defesas para não ficarem caindo em todos os clickbaits que ah, estão tipo, aí pra... Eu não clico em nada, eu vou no no comentário e alguém graças a Deus já sempre escreve a, a, a manchete então eu vou ali primeiro que eu nem abro para não dar não dar contabilizar <laughs> para essa galera entendeu alguém no comentário sempre escreve nada essa era mentira ele só comentou isso aqui isso aqui isso aqui sabe já fala o que é está que escrito ali então olha ali porque você eu olha no tão... comentário. é nossa que dá uma raiva então você clica e é exatamente só a manchete não tem mais nenhum dado <laughs> além da manchete era só isso pra você clicar é e o famoso é boboliu é uma reprodução nossa me dá uma, uma agonia era os jornalistas de é, celebridades jornalistas de gamer pf, <laughs> jornalista de quê fofoca pf, exato sério, então cara? assim isso é existe, estamos vivendo né? tem que ter alguma proteção para tipo não levar tão a sério e seguir a viagem porque putz. É, pode é acontece, né? mas teve mais algum outro caso de podcast que que deu mal, que é. deu ruim não? É né? Não, foi só isso daí mesmo, cara, que que, que deu esse, esse jazz aí, mas porque não foi com a minha cara e ah, então né? aí o que aconteceu? Saiu Sim. essa notícia no iPlash e, uhum. e alguns e comecei a receber a mensagem né? Não. Oh, você não vai responder, você não vai responder, pa pa pa, detonou vocês aqui, lá. Vai regar. É, vai regar, vai regar. Aí eu comecei a ficar irritado com isso. Uhum. Aí eu peguei, fiz um fiz um, um vídeo. Falei, ó, sobre. Pedi, o pessoal tá pedindo pra dar uma satisfação a respeito disso aí. O que comentou comigo. Né? Não tenho. Não vou dar uma satisfação. Não tenho nada a dizer mesmo. São opiniões diferentes. Ele tem a opinião dele, tem a minha e tá tudo certo. Véio. Galera. tendência estendendo é, essa porra. Galera. A, a, Se galera, é ou não é o Johnny Rotten. Ah, pelo amor de Deus. Para. Não é tão sério assim. Vai ficar brigando. Galera. Então, olha ele só. ele realmente vai colocar um amplificador não, aqui é pela assim. primeira vez. Uau, né? Então eu vou dar uma mijadinha. Não, vai, não lá, é vai, é assim, lá. galera. Eu não é. Não vou dar satisfação. Vou visitar tá o pedindo... passaralho. Vou visitar é, o passaralho. Vai lá, vai lá. A galera tá pedindo satisfação, <laughs> então eu vou gravar <laughs> esse vídeo para dizer que eu não vou dar nenhuma satisfação <laughs> ainda. Valeu, espero que seja a satisfação suficiente para vocês. Caralho. É, tem que apoiar no A gente tem que trabalhar essa, essa é. sacolinha da Insider aí, hein? É uma boa, né, cara? Tá caindo bastante. É. Eu não sei qual é a solução também. É porque esse lado da mesa é um pouquinho mais inclinado para baixo do que esse lado. Porque esse aqui, não. ó. Ele fica em pé. Mas isso, como ele tá um pouco inclinado para baixo aqui nessa mesa. E galera, a gente quer comprar uma mesa nova. Você acha que a gente não quer? Mas. Ai, cara. Depende mais de vocês, né? <laughs> Ué, tô sossendo verdadeiro. Né? Você acha que a gente não quer? Ai, vamos cantar, né galera? Eu vou te falar, eu não sou cantor, cara. Porra. Qual que vai ser o tema que a gente vai fazer, eu inclusive, sou cara? Cantor, Qual que você cara. acha que é um bom tema pra gente fazer? É, um bom tema é. Um bom tema, um bom tema, um bom tema. Fim! Estamos indo embora! É hora de ir embora! It's time to go away. Porra, é isso? Vou ficar sozinho aqui. Porra. E aí, Tony? Semana de aniversário, hein? Quarentinha, hein? Quarentinha. Hã? Ah, porra, pra cima da gente aqui não, Tony. Chegou os 40, chegou o clube. Um clube seleto. Porém, aí. Um clube de prestígio. Pouca gente tem o, tem o prestígio de chegar na cidade mágica. A vida começa aos 40, galera. Queria eu ter a maturidade que eu tenho agora, bebê. <laughs> que bizarro, imagina. Que, Entendeu? Que Caramba. Muito foda. Imagina um bebê. É. Mas acontece que vivendo e aprendendo, né, galera? Vivendo e aprendendo, vivendo e aprendendo. E aí, galera? Qual que é o tema you que a gente lead, tem que fazer essa música? You aí? learn. Ou o tema we're, despedida. We're alopecia. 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 É, Vamos ver É, cara. Eu vou te dizer alopecia. Você já viu que hoje saiu no jornal que chamar um homem de careca é assédio sexual, tá? na Inglaterra foi eu pesquisa no Google isso, acho que eu tô mentindo no Deus Google mas é, tá, chamar alguém de careca galera, é assédio sexual tá então não sou eu que tô dizendo, tá na lei e lei é lei, não cabe a mim discutir lei, nem você discutir lei cabe obedecer leis cegamente, sem nunca questioná-las, por mais idiotas que elas possam parecer e a é lei é lei. Me chamou de careca. Ding-dong. Sabe quem é? Processinho. Chegou. Porque. Finalmente. Nosso dia chegou. Dos carecas, galera. Dos carecas. Quanto, quanto que eu já não ouvi. Numa festa. Você é careca. E aí? Quase como. Não é mesmo? É uma violência. A alopecia é um assunto sério, entendeu? Assunto sério, destrói milhares de vidas. Milhares de vidas. Cabelos saudáveis, você não sabe o que é isso. Para um homem, cabelo é tudo. É o molde do rosto. Se pudesse viver dentro de uma série dos anos 90, qual seria? Seinfeld. Pô, Seinfeld é bom, hein? Eu viveria. Eu, assim. essas... Eu já quis recriar isso na minha própria vida, para viver para sempre no é, ambiente. você já desse. tem o Kramer como seu amigo. Você tinha quase o esquema completo. Eu adoraria viver numa sitcom dessa, cara. Nossa, cara. Nossa, adoraria. Não, mas se você vivesse no Friends, você viveria? Eu viveria, viveria. viveria ah, até. Não escolher... é mesmo minha primeira escolha, mas tá ok, né? Todo mundo você vive isso. Você assistiu bem. Grey's Anatomy? Porra, esse eu não viveria nem fodendo. Aquele dos médicos, né? Onde todo mundo morre, eles estão na cirurgia o tempo inteiro. Tenso, chorando, casos extraconjugais. Tô fora. Eu quero é <laughs> que tudo termine com uma musiquinha feliz, né? Vamos fazer Todo uma é... música sobre o quê? Metal espadinho? Tá indo preso aí. Tu, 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 tu aí acaba o seriado e aí no seriado seguinte já Foda-se, já tá né? tudo resolvido, galera. Just a joke. Just a joke. Vamos fazer de ah, alopecia, oh, vai. Ô Tony, mas o Tony ligou a guitarra na, na mesa, o que que ele fez? Cara, alô, aí, eu alô, posso... alô? Que eu entendi, ele... Alô? Ah. Como é que é? Vamos lá. Alô, peça! Alô, peça! Ah, é... Eu não consigo porque eu vou tossir. Isso <coughs> é, é impossível pra mim. O que, que você fez com a guitarra, Tony? Você ligou na mesa? <coughs> tá ligado <coughs> já? Imagina, <coughs> <gente> explode <coughs> tudo. Primeira vez que eu ia ligar uma guitarra nesse estúdio, hein? Puta merda. É igual nice. a panela de pressão. Cuidado, galera. Tá ligado Cuidado, pessoal. Com panela de pressão e amplificador não se brinca. Não, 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 não. Uou! Shwing, swing! Wayne's World, Wayne's World. Excellent! Party Time Wayne's World! Lembra? Lembro. Cadê esses filmes, cara? Vamos lá, galera. Bota esses. Disponibiliza os filmes antigos. Eu não quero mais esses filmes novos, não. Tudo horrível. Põe os filmes antigos você no. Você viu seu que é a série streaming. do Mike Myers ficou falando de Adrenocromo? É, eu vi. Um gente me mandou. É, eu vi assistir. É um cara de conspiração, Tudo assim. Tudo que, que a gente olhando. começa a falar nesse podcast vira um tema, né? É, cara, então liberaram aquele que... melatonina foi porque Alê Moura fez um vídeo sobre a agora é agora tá na moda né mas quem inventou bom Tony Tom Tony, Hanks. Tony você pode vir aqui Tony dá um Ih, help rapaz diga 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 tá aí tá, tá aí tá aí eu não Vamos tô achando um plug cara não tem plug né essa, não, tá... um, essa é o wi-fi, um... essa, é o wifi <laughs> essa é o wi-fi sério <laughs> Essa é de Wi-Fi. Não, não é possível. É essa? É, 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 é Bluetooth, essa. É, é. Ah, agora que eu entendi. Peraí, cara. Peraí, foi mal, foi mal, peraí. É uma de estudo essa agora. Não, eu já entendi qual é que foi a ligação. Foi mal. Peraí. Bluetooth. O que aconteceu? É. Os dois cabos são roxinhos iguais. É. E aí eu me confundi. É. Qual furico? Ah, tá. Os dois têm. O que eu trouxe tem a mesma cara do que o do Tony. Aí ah. Eu... Vamos ver se agora vai. Fing! Faz aquele som de microfone. Yeah. Olá, tô... tô te mandando. Vê When se When the truth is é é. out to be heard and you you Peraí, qual que é Don't mesmo? you want somebody that's to that's love that's Jim Carrey, right? Oh, don't you need somebody to love Aqui é, ainda, the ainda the não tá chegando nada. Não. Se, eu, deixa eu ver a saída ali. Mas ele não começou a tocar. Começou? Ah. Ah, galera. Essa daí eu precisaria olhar. Engraçado que se não tá ligado na tomada, não sai nenhum som da guitarra. É isso mesmo? Não é igual um violão, é assim, pô. É a primeira vez ah. que você tá vendo uma guitarra. É estranho, <laughs> você né? Se encosta em alguma coisa. Uou, é esse é o som que começou o show. De volta pro futuro. É, e agora alguém chuta se essa caixa. você bota na mesa o do MesaCast, olha lá, começa a sair um pouco mais de som. Porra. Mas não tem que ligar nada na guitarra? Tem, tem que ligar um carro. O é. Hendrix, ele botava nas costas, ó, fazia assim. Tocava com os dentes. Com os dentes, porra. Como que é? Ó, vê, vê se chega lá, eu vou fazer só assim tá. pra si. é? você. Boa, Mas é. de música de Jimmy Hendrix. Não né? é, não, É porque ele sempre improvisava, tudo era diferente, porra. Sim. A mesma música em todos os álbuns é diferente, cara. Tem três horas, às vezes, às vezes tem um é, minuto. É, agora tá eu tô sentindo aí. Ah, agora eu é ouvi. Agora. Esse chiado tá gostosão, cara. Vamos lá, hein? One, one, two, three, four. Qual é o tema, Bento? Trema é Alopecia. Sei você falar sobre a Lopécia hoje? Não sei, deixa eu ver. Sobre... Esse é o que a gente chama de som abelha. Alô! Ah, oh, o da desculpa, puta, cara, meu fone foi tá mal alto pra desculpa, caralho. Desculpa, bicho. desculpa. Deixa eu baixar aqui, caso desculpa, aconteça Desculpa, desculpa, não vai, porque eu tava naquele. Moça foi mal, também, desculpa, é eu juro, meu. juro que não foi de propósito, galera. Já tomou um tapa uma vez por causa disso aí. Não, eu já vou tomar um dois hoje, né? O um cara aí, joga né? a guitarra aqui, o outro. Ananana, ananana, ananana. Alô, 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 Seattle! Boa. Mas tá baixo pra mim, hein? É, tá um pouquinho... Comenta pra eles aí, Tony. não consigo, é... Tá legal, hein, Tony? Como é que eu, eu vou sei, entrar na, na música sem... Sem... É... Não, na verdade aqui é pra mim tá vindo um sinalzinho, mas tá vindo baixinho o sinal. Agora melhorou, pra mim. É porque vai. a saída de fone que você botou, ela é, ela é estéreo. Ah. E o cabo é mono aí já. Aí dá uma zoada dá já. Dá uma né? zoada. É. entendeu? uma música do Vai, vai, vamos, vamos. Vamos lá. fazer o seguinte, vamos cara, lá, eu vou lá. botar no mic mesmo, ok? É, um pouco, vamos beleza, galera, vamos nessa, lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Show não pode parar. Quem que tá se apresentando aqui, o Tim Maia? Não começa nunca, pô. Bom, isso chama o humor, galera. Eu só quero... Uh! Rock and roll! Yeah! Alô! Alô, Pécia! Alô, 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 Pécia! Alô, Pécia! Mr. Pécia! Alô! Alô, é você na plateia, Pécia, Pécia! Vamos falar, vamos falar sobre o um assunto que precisa mudar! <laughs> Alô, Pécia! É um problema. Um problema que precisa mudar, precisa mudar, precisa mudar. A gente precisa encontrar a cura. Precisamos encontrar a cura, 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 cura pra alopecia, alopecia. Alopecia, alopecia, tanto mulher quanto homem. Vamos curar nossa alopecia. Políticos, STF, você tá com a peste analô. Alopecia. Vamos Bom. Vou respeitar a alopecia do Bento aí. Ah, caralho, cara. Nossa, Foi meu. intenso, hein? Isso, Claro, porra. Ah, foi intenso foi... isso Nossa. aí. Quer fazer uma mais calminha, Cachicó? é eu... um melódico que você Tu falou. falou que era do rock melódico, cara. Você <laughs> é violento, porra. oh, oh. Rock. <laughs> Eu não tem nada de rock tá. Esse é o fim, certo? É um cara na minha frente Que tão tem alopecia e se diz diferente Falando como se fosse melhor do que a gente Que tem alopecia e nem se sente Gente, respeitem a alopecia do seu parente Apesar dele ser um pouco diferente, ele também é boa, gente. Ele só não tem cabelo em algumas partes da sua cabeça. Talvez em todas as partes. Queria que apareça fios, mas fios não crescem. Eles só padecem, padecem como os moscas. Moscas num esquema político de roscas. O PT destruiu o Brasil. Mas a direita também é. Yeah. Todos destruíram o nosso Brasil. Mas antes quem tava destruindo o Brasil, eram os índios, eram os índios, eles estavam. Antes da gente destruindo o nosso país. Uma cultura diferente que agride nossa cultura ocidental! Ocidental! <laughs> Mentira, é. Índia legal, galera. E é isso, olha. Próximo Tura daqui a um mês, hein? Beleza, galera! Valeu, Ohio! Obrigado, Ohio! Todo mundo em Massachusetts faz barulho! Valeu! adoro vocês! Valeu galera, eu tenho que responder um negócio aqui, peraí, agora é sério hein? Peraí, eu preciso responder uma mensagem aqui já... Tava dando o final da música! Uh! Mas vocês continuaram! Yeah, yeah, yeah! Yeah! 790 reais! Muito dinheiro Mas eu não vou discutir, meu rapaz 790 reais? Muito dinheiro é, Mas quando Se nasce Um janeiro Você nasce Com Mais dinheiro Principal Herda dos seus pais, vamos herdar, herdar para gastar, vamos herdar, mas não serem cuzões. Ok, galera, valeu. <laughs> Destroid. As datas da turnê estão no site. Oh, oh, as não. datas da turnê estão no site. Vamos falar essas datas aí. Então fala aí. O que você está concentrado aí, Bento, com esse número de 790 reais? O que aconteceu? Vamos dar uma. Eu estava buscando. Como é que ficou aí, o volume é... aí, Toninho? buscando as informações. Do... Até que funcionou, bem. funcionou, funcionou é, aqui sim. Aqui veio bem. É. Eu botei mais alto, mas. É que <laughs> funcionou, desculpa. Rock é um território meio desconhecido. Ah, sabe não. que eu vacilei. Eu podia ter posto o um microfone ali, ó. Ah. Ah, esse é, é, o, meu, esse é era o meu timbre Esse ah, é o meu timbre Melhor, melhor, Fica melhor assim. yeah, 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 yeah Valeu Detroit Chegando na área Sintesóide Detroit Beleza, a gente é uma banda muito conhecida No Rio de Janeiro Em todo o Brasil, certo? Os Lesbóticos, valeu galera! Quero tocar pra vocês nosso novo sucesso aqui do nosso disco novo: é... Capitalismo. Nós amamos! Vamos ser capitalistas! Capitalistas, rock capitalista, muito se fala do rock evangelista. Do rock progressista, do rock marxista Mas nós somos um rock, um rock capitalista Joguem dinheiro no palco pra gente É, a gente ama dinheiro Nós somos um rock capitalista Não marxista, não marxista Capitalista, neoliberal Neoliberal, neo, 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 neo. Matrix, matrix, matrix Matrix, matrix! Plug é a sua cabeça da Matrix, Fim. Gostaram, galera? É isso, aí? hein? Adorei. Brica, um pix adorei aqui, adorei fazer uma é música. É enquanto... autobiográfico mesmo. Não. Não. Adorei fazer uma música enquanto bem tu faz um pix aqui para ajudar, né? Todas essas famílias ao redor aí, né? Oh, irmão, Sim. <laughs> quando uma pessoa julga, ela é julgada 30 vezes. Isso é verdade. Mas brincadeira. Fala, fala das datas da turnê aí. Putz, são várias. Eu preciso pegar o celular ali. Pô, fica à vontade. E aí eu também dou algumas outras... Oh, uh... Boa, mensagem. Onde compra a revista, o livro? Onde que a galera compra? Então, esse livro, o livro Templo das Sombras, para quem não viu, a gente apresentou esse livro no começo da, da conversa. É na esteticatorta.com.br. Na editora, né? no próprio site da editora tá por enquanto, à venda. Show. Que é torta.com.br Banca de jornal, não? por Livraria? enquanto não, por ah, enquanto não. Vamos pegar lá. Que é. está entretido hein, cara. O irmão. 790 reais. Me erra, parceiro, me erra. Só te digo isso. Tu sabe o que é melhor para tu? Fica, na, fica, na, fica, segue o teu facho, tá? Fica pianinho na parada, senão a coisa vai esquentar pro teu lado. <laughs> Batata tá assando aqui. Você prestando só... atenção no que tá acontecendo aqui? É, ou você só tá falando qualquer coisa? Eu acho que eu não tô prestando <laughs> atenção. tá muito por fora, parceiro. Tu tá muito por fora. Isso é, que eu, isso é o que eu chamo de carregar alguém nas costas. Vocês cê quer, querem esperar o Bento fazer o pix Ô, dele? irmão, acho que todo mundo tá fazendo um serviço aqui. Nosso convidado, que você Caraca, tá que desrespeitando cara. no momento. Eu tô tá vendo? A... Aí, ó. Isso aí. Depois e eu o tô pessoal aqui. comenta aí, pô, esse Bento, não acredito oh, que tu ele quer fez que meu filho isso. almoce amanhã ou não? Tô passando Se, um dinheiro seu, seu pra filho ele. filho almoça essas marmitas que você entrega por aí? Tu quer que meu filho é. durma amanhã numa cama? Olha crise? só, pô. boa, vamos lá. Datas da turnê, né? A gente começa em dia 16 de junho, em Juiz de Fora, uh -huh. no Cultural Bar. Vai ser o JF Rock City, uma espécie de, de evento de rock lá, né? Maneiro, maneiro. Dia 17, daí a gente tá em Belo Horizonte, no Autêntica. Dia 18, em Vila Velha, no Correria Music Bar. Já estivemos mais de uma vez lá, bem legal. 19 de junho, em São Paulo, no Espaço Leste. Dia, daí dia 20, 24, em Florianópolis, no Jambul. 25, em Porto Alegre, no Opinião. 26, Curitiba, na Ópera de Arame. Cara, sempre quis tocar lá, finalmente. Pô, é maneiro lá, já lá. Na Ópera de Arame, exato. Dia 1 de julho, no e no Rio de Janeiro, no Circo Voador. Dia 2 aqui em São Paulo, no antigo TO Brasil, que agora é Tóquio Marine Hall. Dia 3 em Santos, aí, galera de Santos, dia 3 de julho estaremos aí. Dia 7, vamos para Santiago do Chile, Teatro Cariola, já tocamos lá também. Dia 8 de julho, em Campinas, no Brazuca. Dia 9, em Belém, em San Marina Club. Dia 10, no Toinha, de Brasília. Dia 15 de julho em Recife, no armazém 14, dia 16 em Fortaleza, no Centro de Eventos do Ceará. E dia 17, em Piedade, aqui em São Paulo, no Parque Ecológico. Caramba, o né né? legal Uma gente legal. A gente queria fazer 10 shows e virou 18. Pô, do caralho. Ah, que foda. Legal, né? Nossa. E. Não, fora que é um ato heróico, a gente conseguir juntar todo mundo, como eu disse, todo mundo, cada um no lugar e tal, né? E. É... Ah, outra coisa, né? Estava falando do negócio dos, dos hum. produtos, as coisas que, que sustentam a banda, falando das bandas de rock, né? Show, merchandising e o próprio disco, no caso da distribuição digital. É, tem uma outra coisa que também está em voga, que é, o, que é o que são as experiências exclusivas. E a gente fez agora um, um portal. Só para a venda de experiências e, e exclusivas com a banda e também, como que chama? Ativos digitais, sabe assim? Coisas que, que são digitais. NFT. NFT. N NFT. É O NFT. Adriel Lousada mandou cão aqui falando disso. Rafael, já aproveita e vende o NFT do Angra pro Bento. Ele precisa ficar bilionário o mais rápido possível. Então, pronto. Quer é, é comprar é... A capa do Cry, você vai ficar. Eu prefiro te dar o dinheiro logo de cara é. do que comprar essas coisas, sabe? Porque... Mesmo? Hã? Eu não compro nada hoje em dia. Ah, tá. Eu só é... quero ser minimalista, não tem nada. Mas o NFT é digital, cara. É, mas até no computador eu quero ser minimalista. Tanto que eu nem tenho um computador. Você vai, mesmo? Cê, cê vai Não, apagar, só vai um apagar todos os filmes do seu Apple? Legal. Não, cara, para de. Querer. Ué, minimalismo, cara. <laughs> Queria ser desse jeito. Mas é, deixa eu te falar o que, Filminho, que eu ia te falar mesmo. É, mas fala aí, Rafa, qual, como, Filminho, é, que é, é, como é que funciona esse NFT do Angra aí? Não, que mas peraí, o que, que eu ia falar disso, da loja? Oh, é do Deus. portal de experiências. Ah, né? isso. Isso. Experiência é tipo, assistir vocês gravando, talvez uma Por música. Por exemplo, a gente tem um negócio chamado Studio Day. É uma experiência que o cara vai. Ainda não, não lançamos, Sim. mas a gente vai lançar. Estúdio uhum. Day, o cara vai lá, nesse portal, ele compra. Porque daí que acontece? Esse portal ele vai ter o Angra Token, que é a moeda do Angra. Olha uhum. que maneiro. E essa moeda do Angra, só com essa moeda que você vai comprar algumas experiências exclusivas. Essa ah, é a ideia, na verdade. Uhum. Certo? Legal. Então, com esse Angra Token que o cara compra o Estúdio Day, o cara vai estar dentro do estúdio conosco um dia lá, um dia de ensaio, um dia de gravação, alguma coisa essa ele pode vai comprar poder comprar também por exemplo pedido em casamento tem muita show. gente que que é pede para pedir a, a, a esposa em casamento a noiva em casamento no, durante o show e não dá para fazer isso todo o show certo? Uh -huh. porém agora né a gente vai disponibilizar em quais shows né alguns, vai, vai, vai ter o produto uh -huh. e a pessoa vai comprar com certas moedas etc e aí vai já vir com o convite né o, o ingresso então ele vai falar, ah, vou te levar no show do Ang, isso aquilo para ela. Ela vai receber essa surpresa Em um determinado momento. Ele, alguém vai pegá-lo, vai, ele vai subir no palco e vai pedi-la em casamento. E a gente também vai indoçar ali, entendeu? Fazendo essa surpresa pra ela. Se a ela. pessoa recusar, vocês devolvem? Imagina, a pessoa não Se... aceita o não. pedido. <laughs> isso aí não. É, daí não dá conta dele, entendeu? Já, Se ela não é. aceitar, é o problema dele. É Sim. puta constrangimento, é. pô, bem aqui, é. né, é. meu? É. Você acha o que? O show do Wagner, é romântico, filho da puta. Eu não quero. É. Porra, eu tava esperando a minha vida inteira por isso, mas não um pedido seu. Exato. Ah, aí você dá o um microfone pra se dá o microfone para ela falar eu estou dando pro seu melhor amigo. É. Eu, preciso, eu, eu Tava aqui. Mas é, jantar também rola essas experiências não é? Vai ter o um jantar com a banda também. Ah, vai ter algumas experiências deste tipo, pocket show a gente vai criar uns pocket shows que para o ingresso para para estar nesse pocket show só pelo portal pelo pelo angra token, né? Na verdade para criar uma comunidade dos fãs que querem estar próximo da banda. Entendeu? Meio que para tipo, ter um... Ter um uma, uma espécie de comunidade, então, Sim, onde os fãs realmente... Forte, é. real, real, realmente os fãs a que mania... apoiam a banda e estão afim da banda. É meio isso, né? Então o NFT, no fim, é uma das coisas. O principal são as experiências... As experiências, eu acho que é o mais legal desse portal, e não os NFTs. Não, é, NFT mas, é mas legal. Fala do NFT, o Bento ficou diminuindo NFT, ele nem é, sabe. Eu que sei que o que, que é. Que é. <laughs> é uma coisa mas, que você pode fazer. Você está vendendo digital. tipo a capa do disco, as coisas assim? Também. Também. Posters, uh -huh. posters que são. É... É, sabe assim históricos ou, ou algum show que o cara foi a uhum. gente vai poder comprar o pôster do show que o cara foi mas qual é a diferença de um jpeg desse do, uhum. do cartaz uhum. e o nft do cartaz qual é a diferença né? é, primeiro que o que a gente está vendendo com o angra token uhum. moeda do angra essa moeda ela tem um lastro com um blockchain uhum. que seria dando valor para ela uhum. essa moeda ela tem um valor de mercado Sim. Então essa essa e esse pôster também tem um valor de mercado que é estabelecido pela própria quase uma criptomoeda exato é, é uma, criptomoeda, é uma o angra, criptomoeda o angra o angra token ah, vai ser uma criptomoeda, criptomoeda do, moeda, do angra então já é, então... então tem um esse cartaz ele tem um preço no mercado de criptomoedas e um, um valor e, e essa moeda que compra pagou por ele também tem um laço, ou seja é real uhum. Então, é assim: tem um, tem um mundo, o próprio metaverso e tal, querendo uh, de possibilidades, né? inclusive econômicas, para todos os países, para todos os lugares, que vai gerar oportunidade para as pessoas trabalharem com isso. Né? Claro. O tal do rio que a gente fala na internet é um rio que você pode, que você vai pescar para comer. Né? Uhum. Com as criptomoedas e essa ideia aí do metaverso, com todas as suas contrariedades, não estou falando aqui, estou ah, vendendo o metaverso. Não vai ampliar o mercado todo como Sim. um todo então vai também gerar mais, mais é, como fala vai gerar mais riqueza né para mas nesse caso para as afinidades imagina então se o Greenpeace lançar um Greenpeace token né vai estar tá, vai estar tá, então fome a, as pessoas que, que curtem vamos dizer temas relacionados à natureza ou que de cu que cuide da natureza ou toda a órbita de, de pessoas do, do Greenpeace que com essa moeda vamos fortalecer, não Esse só é... o Greenpeace, mas a economia Sim. ao redor disso. É controverso? É? Cheio de prós e contras? Sim. Mas, é, no nosso caso, o caso do Angra, o que a gente queria mesmo é se aproximar do fã, uhum ter uma moeda que seja uma espécie de símbolo do, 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 do fans, fanlismo da dele fan que você falou outra hora, do o fanalismo fa né? do fanalismo dele <laughs> e e que que também pro, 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 proporciona essas experiências exclusivas que a gente cria também um clubinho Mas... dos uhum. fãs mais próximos dos fãs mais afins você É a comunidade é fortalecer você me, conven a comunidade. me convenceu cara vou criar o Benhur Tolkien aí pronto em breve vamos ter experiências do bem aqui. a Sparks é um Tolkien os ah. Sparks do Flow. Ah, é um token que, que tem um nome. Entendi. Que é a, maior sparks. a maior experiência que a gente vai vender é a frustração. É, você vai se sentir frustrado <laughs> Não, tô brincando. Igual. <laughs> é, assim. é isso, entendeu? É. Então a gente vai lanço, lançou já pré, o pré-cadastro para essa, essa plataforma. E, e durante a semana a gente vai provavelmente soltar o. O site em si, né? O portal em si, com algumas das experiências que o cara pode com, com comprar. E vou falar: hein? se você comprar um pôster, ah. uma capa de disco do Angle, é tem ter cuidado com o sequestro no metaverso. A gente já avisou aqui é. no começo do episódio: você pode ser sequestrado. É, é verdade, cara. É. E a gente fazia isso lá na Foca também. A gente fez esse esquema. sequestros. Não, das experiências. Ah. Quando eu tinha um canal, outro canal do YouTube. Ah, sim, experiências então, com, do, com, dos fãs com vocês. então. Isso. é isso. Eles pagavam pra bater, né, gente? <risos> <risos> e agora ah, tô também. Noite, desculpa. <laughs> Caramba. E agora, falando, acho que do, do um último é, de, desse pacotão de coisas, você também faz coaching de, de bandas, né, Rafa? Sim, eu dou mentoria é para. Mentoria, bandas. isso. Isso. E aí, aproveitando aqui, o Luan Francisco ele mandou 10 reais e ele fala assim: ó, boa noite a todos. Rafa, você acha que é possível iniciar uma carreira na? Música após uma certa idade, imagino que seja difícil uma banda depois de iniciar uma banda depois de adulto. É, então já responde, acho que isso e já entra no lance do, do, de, da mentoria, né? Porque eu acho que é um, um trabalho muito legal que você está fazendo. Sim. O meu trabalho de mentoria é para também ajudar a desenhar, né? A modelagem do negócio e, e o próprio artista. Cara, por exemplo, ah, o cara. Depende, a pergunta do cara, ah, eu com uma certa idade posso estar na carreira musical? Bom, depende. Se ele quiser, por exemplo, parecer que ele tem 15 anos, provavelmente vai não vai rolar. Né? Agora, se ele conseguir cativar um público, definir esse público, cativar esse público com o que ele é hoje e um tipo de música também, agora é mais difícil depois de uma certa idade cativar o adolescente. Adolescente que é ele se inspira no cara que é o, o cara de uns 20 anos, né? É o que ele quer ser. Ele quer ser um cara de 20 anos. Ele não quer ser um velho de 50, né? O adolescente ele quer ser um cara de 20 e tá ali próximo dele, a aquelas escolhas, né? Construindo a personalidade dele. então Ele se molda muito nessas personalidades próximas a ele, que é o cara de 20 anos. Então tudo isso depende. Tem que de, ter que desenhar. Que que você tem para entregar, né? Qual é a sua música? Com que são os seus recursos, né? Tá. E aí agora vamos tentar... que, que público estaria interessado nisso, né? Então, aí é. tentar desenhar isso. Tem público para isso? Então, nesse... talvez o que o cara precisa, seja um investimento que que, que, que para um tipo de público que talvez não dê retorno. Então a gente tem que fazer toda essa conta, vai, você vai gastar mais do que você vai ganhar. Tá fim? Por prazer, por hobby entendeu são escolhas eu vou nessa mentoria eu falo vou, vou, vou jogando a real e o cara vai fazendo as escolhas né mas assim é bem voltado ao business do negócio ou até na parte artística assim? Você as, dá duas um... coisas. as duas coisas as duas coisas porque justamente o que vai gerar autossustentabilidade para o negócio do cara artístico são, são dois pilares que é o, o artístico né a produção artística do cara junto Sim. com a, a estrutura do empreendimento, do empreendimento, tentar uma estrutura um empreendimento. Quem que você sabe editar vídeo? A gente precisa de alguém para editar vídeo? Precisa de a gente precisa de ler números na, na mídia social. Hoje sem mídia social você não faz nada, né? Quer dizer, faz. Vamos fazer, vamos um fazer um show no, no no barzinho perto da sua casa? Bora. É isso que você quer? Então a gente cria projetos, mas esses projetos para gerar auto-sustentabilidade, ou seja, para se pagar numa hora e depois, depois até gerar lucro, para ter longevidade, ou seja, esse negócio não, não parar de existir e tal. Você tem que elaborar o conceito do que se trata, tal, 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 como nós vamos chegar no público-alvo, que público você acha que se identifica com isso, e é um trabalho tipo de. Logística. De, é, de, de pesquisa, uhum. entendeu? De algumas horas tentando. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer, vamos testar algumas fotos, vamos conhecer seu público. Vamos conhecer seu público. Hoje é fácil, você é faz enquetes, né? Não, seja uma enquete, uma coisa... Tá aí a mão para qualquer um fazer uma enquete numa mídia social, no Instagram e tal. Você vai conhecer. Ah, você quer que eu faça um cover dos Beatles ou do Iron Maiden? Você já vai começar a entender seu público. Isso, Isso é, é um diferente. curso que você vende online? Espécie de coisa, uma consultoria mesmo, o cara contrata. E tá e... rolando ainda? Tá. E como é que o cara Eu eu tô pegando muito como pouco Como é que o cara adquire isso? isso? Ele, ele vai adquire... na sua rede Hoje ele na adquire na rafaelbitencur.com, que é o meu site, e na, na área de produtos lá tem o que a gente chama de band coaching. Eu chamei de band é. coaching. Você sempre teve esse lado empreendedor, assim? Você falando, ah, legal. Sei, cara. Porque assim, tipo, é, você tá no Desde o começo da banda. E é uma banda que é de um segmento específico e que se deu bem financeiramente também. São duas coisas separadas, assim, né? Tipo assim, a é. arte e, e se dar bem financeiramente são duas Sim. coisas que você tem que entender diferentes. Exato, assim. é. O Angra acabou tendo é. sucesso e então, tal. que tenha dado dinheiro, porque uma banda de heavy metal é cara. Uhum. Você não pode fazer um show simples, simplificar muito o show. Não sei se é um show acústico e tal, mas também não adianta ser... Você, você não vai conseguir só viver de acústico. É uma banda de heavy metal tem que ter... Uhum. Né? E, então é isso, aí você uh, vai pensando coisas, né? Justamente porque não tá tanto dinheiro assim, você tem que dar aula, dei aula há muitos anos, uhum. tenho cursos, né? Cursos online e tal. Tenho ixi, várias coisas que eu faço, né? O podcast uhum. e, e essas coisas, eu vou dando, fazendo um monte de coisa, cara, para é compor é. ainda. Né? Então... É, você sempre se comunicou muito bem, né, cara? Eu lembro bastante, até hoje, do, dos workshops que você deu que eu, que eu pude ir. E meio que você foi desenvolvendo é, o Angra, acho que em si, né, Todo mundo ali, em certo tempo, é, era professor, né? Sim. Eu não sei agora como é que tá isso aí, se é só videoaulas, ou se ainda dão aulas presenciais e tal. Mas eu acho que é, é um caminho de, de um comunicador que você está se tornando cada vez mais, né? Desde lá de, de antes, que era dar aula... E hoje você fala com milhares de pessoas, é, misturando a sua arte e música, porém ainda falando com, de outras coisas né, no podcast e tal. Sim. Bom, a premissa principal na minha escolha de ser músico e de heavy metal é a comunicação, né? coisas que eu quero dizer, ah, reflexões, etc. Eu gosto. E. Hum, uh, bom. E é isso, né? Eu acho que também essa coisa que eu falei da mentoria para bandas, formação de artistas é o que eu amo fazer, eu gosto. Eu gosto de pegar uma banda aquele aquele sangue nos olhos que eles têm, né, aqueles sonhos e tal, aquela vontade, a energia. Eu me sinto parte, eu eu volto no tempo. Então eu me coloco como integrante. A primeira coisa que eu falo é: imagina que eu sou um novo integrante da banda. Só que eu não, não toco nada, mas vocês podem. A gente pode conversar com toda a minha experiência e a minha visão. Você né? entra e fala: Então, 30% da banda é meu agora. Não. Não. Mas, por exemplo, eu posso é. falar, os caras não têm dinheiro pra pagar, eu falo, então vamos fazer o seguinte. E eu só que eu venho, tem muito potencial, falo, então vamos fazer o seguinte: a gente vai fazer um vídeo e eu tenho uma parte nos, nos, na monetização desse vídeo. A gente uhum. vai criar uma ideia legal para um vídeo agora. Uhum. Né? Eu vi que vocês não, vocês não têm grana, mas eu acho que se fizer assim, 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 o vídeo vai bombar. Então, eu vou fazer o seguinte, Aliás. vocês façam Aliás. e quando o Rosário me, me dá uma parte aí na monetização, me fala, vamos conversar quanto. Sim, Sim. Entendeu? E então, num, num, porque esse esquema que você falou seria uhum. um, um esquema de um, um acordo que se tem com um empresário. Uhum. A partir de agora, toda a receita é assim. Não. A gente cria estratégias, é, às vezes pontuais, uma sessão de fotos. Uhum. Sim, maneiro. Vamos fazer o tó. seguinte, cara, com esse novo conceito, a gente vai ter que testar a imagem de vocês. Vamos fazer uma sessão de fotos. Vamos testar assim, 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 assim são de casa, os caras que se virem. Uhum. Ah, mas, pô, vai, daí vai precisar de uma roupa que a gente não tem. E é muito cara para comprar. Não, então tá. Então, já, então pronto. Se vocês não têm essa roupa e é cara para comprar, já não é a verdade de vocês. Então, comuniquem legal, de uma maneira legal uhum. com o que vocês têm. Mostrem essa verdade. Cativem as pessoas com a roupa do seu armário ou da prima ou do amigo, entendeu? Mirado, maneira. Ou de uma loja que apoie, por exemplo, a, uhum. a sessão de fotos. Né, Apoie todos os posts que vocês fizerem com essas roupas. É, vai ter sim, essa é. loja. Tem gente que não consegue nem ter essa ideia de, de, de contar uma lojinha do bairro mesmo. É, sim, um apoio. Sim. Chegou uma aqui muito boa. O João ele, ele falou assim: Yuri, por favor, não fale meu sobrenome. Rafa, conta sobre a vez que o Parangolé plagiou o Angra. Qual foi o desfecho da história? Abraço, eu lembro dessa história. que que era mesmo? Foi assim, o Parangolé, os caras gravaram uma música lá, fizeram uma música. E o cara, o guitarrista, não é. sei se ele gostava do Angra ou se ele se, ouviu e achou legal. Aí ele pegou um riff do Angra. Eu acho que foi o riff de 926, se não me engano. Uh -huh. Se não me engano. E botaram lá no meio da música. Não, acho que era do, do Rebirth, era aquela. Tum, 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 é, pô, de qual era mesmo? Mas eu acho que era do disco Rebirth. Ah, é? Era. Então acho que era Nova Era. Porque eu lembro que era nova um riff era, de guitarra era, do era. Kiko. Eu lembro que o Kiko uhum. se enfesou. Uhum. Isso aqui na época, né? Eu não liguei muito. Eu falei, porra, bicho, aqui no Brasil, né, meu? Não tem... Bicho, os caras fazem... Aqui, não deu, Plágio. Não deu em nada, isso? Cê não, não aí, só sabe. que virou notícia, porque é. É. o que ficou bravo, isso aqui vai lá, lá. E aí o cara também do Parangolé ficou bravo com o Kiko, blá, aí ficou tipo os negócio de tipo, uh -huh. bate-boca na, bate na bate boca, internet. Boca, Aqueles é, bate-boca, tipo, você <laughs> nunca viu a pessoa, é. nem ela nunca te viu, e você bate boca pela internet. Aquela... <laughs> Mas não deu o processo, nada. Não. É? Aquela Adele teve um assunto desse, você viu? Com o Martinho da Viola. Né? Martinho da Viola, né? Martinho Martinho da, Vila. da Vila, é. A é. Ah, é? Mas tem Martinho da Viola, não tem? Tem Paulinho da Viola. Paulinho da Viola. É. <laughs> é. Sim, é Martinho da Vila. Ele, pro, ele tinha. Roubaram, sei lá. A Deli se inspirou Olha na só. música dele. Olha só. briga, assim, entendeu? Falou pois que é. o cara que trabalha com ela é fã do Martinho da Vila. Um produtor musical. E aí, logo depois de ter visto um show, eu trouxe essa... Mas então, você é... sabe que na época do Rock in Rio, é, o Rod Stewart veio para o Brasil, né? E também tocou no, no Rock in Rio o George ben que na época era só George Ben, Sim. né? Uhum. E aí teve dois palcos. Um foi que eu acho que o George Benson também não achou, queria que, que não tivesse o um George Ben, na questão do nome, né? Mas, pior ainda, o... É, Sabe, o tem uma música do, do Jorge Ben, todo mundo conhece. O Rod Stewart gravou, compôs uma música que é If you love inspirado, né, no Jorge Ben. Olha e Deus. o Jorge Ben processou e ganhou, se eu não me engano. Processou e ganhou, porque estava muito evidente, muito claro que é, cantou agora E ainda música. contou a circunstância onde tava os dois no mesmo lugar, que era o Rock in Rio e tal, né? Então Fedeira, né? Essa, essa é a música do Rod Stewart, não lembra a letra, que é do. olha, é, é mesmo, olha. É né? Caramba. E essas coisas passam mesmo, pra quem não tem um ouvido atento, passa. Porque mudou a letra, a maioria das pessoas já mudou até. o arranjo, né? Mas é, é, a inspiração na música é. É, é, é muito fácil de acontecer, né? É, o que tem que tomar cuidado é os direitos autorais, né? De não usar tão Tão próximo assim, né? É, até tem um você, limite né, até o Angra tem, tem bastante coisa de, de piano e de solo também, de, de músicas eruditas mesmo, né? Sim, sim, tem bastante citações, né? Citações, então tem é. até citação do Hermeto Pascoal, que até sim. hoje a gente paga royalties, né? Pro, pro Hermeto. tá ah, que legal. É citação do bebê do Hermeto, um tema do uhum. bebê. Então, quando é uma citação, é um tema mesmo. As, as da música erudita tem Mozart, Paganini e tal, que a gente coloca nas nossas músicas, Chopin, isso chama. É, domínio público, direitos de domínio público. Porque ah, Depois é isso, de 100 ó. anos da morte do autor, uhum. cai em domínio público, né? Então tem, mas também são citações, né? São citações, estão lá e tal. Muitas vezes está no disco, inspirado em sei lá o que e tal, não, inspirado em Chopin, inspirado e tal. Mas tipo, eu não posso pegar aí tan, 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 tará, e falar que me inspirei no Deep Purple. Não posso, porque é igualzinho o riff, né? Ainda não, né? Daqui <laughs> é. 200 anos vai. Não, é, mas é, realmente. E, anos... e pegar um, um, um teminho só se está realmente é completamente diferente de fazer, por exemplo, o do Parangolé, que fez uma música baseada naquele riff, né? Então eu nem ouvi a música, é, não lembro o É, Parece qual que, foi, que era, era um lance bem, bem marcante mesmo, só que eles reduziram um pouquinho o, o, o beat. É, então ficou mais lentinha, né? Pra, pra ficar mais saltitante, assim, mais dançante. Tá. <laughs> oh, então. Lembra aquela música do Tropa de Elite lá, aquele funk que era. Pará, É aquela música. I don't wanna use your love tonight. É a mesma melodia. Aqui. Mesmo? É. Pará, pará, pá, papá, pá, pá. Oh. Na, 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 na. Sabe qual é? Claro, Ninguém pô. nunca percebeu é. essa. É verdade, mesmo. lembra mesmo? Não eu não tô lembrando <laughs> também é. das músicas. Your Love do Outfield. Outfield. Não, essa ah. música eu conheço a do Outfield, a do Tropa da Elite que eu não lembro. É, era um, é um funk. É só um funk que toca, é. só para ilustrar um negócio mais nem... Só para ilustrar. É. Legal. Mas boa. Oh, o ah. Adriel Lousada mandou cincão e fala assim: aproveitando o gancho, os merchands na loja do Angra voltam quando? Os merchants? A loja do Angra está migrando de plataforma também, né? A gente está indo para uma outra plataforma que eu vou, a gente vai anunciar nos próximos dias também. Então o Merchandise vai ficar numa plataforma e as experiências em outra plataforma. O Merchandise, compra com dinheiro, cartão de crédito, as experiências com o Angra Token. Angra Token, em breve bem your Token, hein, cara. Fiquem espertos. Fiquem espertos. Pô, cara, demais ter vindo aí. Tá feliz, Tony? Eu fiquei é, muito feliz, cara. Mas o Tony tá. Hoje foi um dia muito legal, cara. Muito é. legal mesmo. Nossa. Porque normalmente eu que cruzava a cidade para ver esse rapaz aqui, <laughs> hoje ele que cruzou! <laughs> Verdade, é. cara. Verdade. E mais A vida surpreende, cara. A vida mas surpreende. O jogo virou, né? O jogo virou. O jogo virou. Junto. Isso. É... é isso. Bote Cê... sempre, que... Volte cara, sempre que muito quiser. Muito obrigado. obrigado, obrigado mesmo. Vocês também estão é. convidados aí lá. Poxa, o amplifica vamos, com claro, certeza. falar é... de música. Ah. Lá a gente promete que a gente faz uma música sem o Bento ficar falando no celular. Ah, não sei se você, é, não sei se você tá pode me não, garantir isso, cara. Não, é, pô, eu garanto, é, eu garanto. Eu não cara. falei no celular nenhuma uma vez, mandei duas mensagens. Aqui. É, talvez. Muito... Mas é desculpa de qualquer jeito, não é te responder. Você né? é. sempre faz, então, uma música? Não, ah, ah, no Peak Show a gente sempre faz não. sempre. Ah, assim, que legal. Se for cara. alguém da música, né? Não, não, mas no Peak Show não é ah, mais. Não, fazer. mas eu tô dizendo assim, só se convidado, for é, o musical, o Cortei, né? a gente fez umas músicas. Ah, legal, legal. É. Pô, muito bom. Sempre assim, né? Músicas. É, sim. <laughs> música solta, né? É, sim, sempre no improviso. É, ah, mas obrigado. Se precisar da gente, sei lá. Qualquer coisa é. aí fala, É bom. Viu? Eu. Preciso. É. Estourou um. Ah, Estourou menos engenheiro, menos engenheiro, <laughs> companhia e Cara. Muito obrigado, eu que agradeço mesmo conversar com vocês. Estou assim, é, feliz curtindo esse negócio de podcast, essas conversas, ainda mais com pessoas engraçadas, inteligentes, criativas. Olha. que eu, são é. É um tipo de gangue. Botamos é. <laughs> junto, que precisar da gente, estamos aí. É, valeu, galera. E é isso, né? Acabou, vamos para casa, dirijam com cuidado, hein? Porção Brasileira a mamão, like, deixa like.